Boa noite, boa noite, galera! Chegou mais um na gringa, terça-feira, dia é sagrado gente... de muito Quente. Quente, grande e é influente. Esse, inclusive hoje... o maior da Flórida. Cara, o Marquito não, não mostra ainda, Unidos, não. Né, não, não mostra o convidado ainda, não. Ele eu vou... já tá. O eu, eu, Marquito eu, já, eu, deu a já deu a letra, Já deu a letra, amor. Cara, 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 o Faustão mano, me apresentando, né? o maior da Flórida. É o maior! É o maior filho da dona Fulana. É <laughs> cara, antes de eu mudar, antes de eu mudar, o César Menotti falou assim: cara, o Orlando é muito top. Mas a primeira pessoa que eu quero te apresentar é o Rodrigo. Óbvio, evidente que o César não me apresentou, eu tive que convencer o Rodrigo de. Outro jeito. É <laughs> que eu ia falar, o famoso papo. É, né? o famoso papo. Mas não sou o César, tipo, há umas três pessoas. Mas ou pausa, quatro eu, pessoas. Já começando o tema, muito prazer pra quem não me conhece, meu nome é Rodrigo Branco, eu sou jornalista, enfim, depois eu vou contar um pouquinho mais, mas só quero puxar um gancho, já nem começou, pra falar. Ele falou que antes dele mudar pra cá, César Menotti, falou, vou te apresentar. Isso. Aprenda, todo mundo fala mil coisas pra você antes de mudar, prometem coisas, fazem é. tudo. <laughs> Quando você muda pra cá, aquele amigo que ia te apresentar não apresenta. Exatamente. Aquela casa que você tinha, não Ex tinha. Eu falo, dá tudo errado. Exatamente. Mas no final, o final é feliz. Exatamente. Então, assim, já puxando, já pro É a piscina, do né? Tipo, pula, pula, pula. Cara, hora que você pula, água é gelada pra cá. É, eu sempre falo, assim, mas no final, sabe é. quando você entra na água gelada e fala é. assim, ó, é, tá é gostoso? É. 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 Vale a pena mudar pra cá, que a imigração não me ouça. Né? É. Tá precisando que tá mas, faltando enfim, gente, mas gente mas aqui. É, né? Mas, enfim, é, vale assim, ó. não só mudar para cá, para a gente puxar até para uma coisa melhor, é. uma, uma coisa maior, porque muita gente que está nos ouvindo, que me segue, ou que está seguindo o podcast, enfim, está numa, tá numa posição que não consegue falar, vou largar tudo e mudar para os Estados Unidos agora. Mas eu acho que toda mudança que te tira, eu não gosto dessa palavra também, hoje eu falei isso lá na Tônia, a mulher falou assim para mim, para que eu vou sair da zona de conforto? Eu falo, é, é ruim, porque até o nome é bom, né que você da zona é, de conforto, está é. confortável, por que eu vou sair? Mas eu falo assim, qualquer mudança que você faz na sua vida... É muito difícil no começo, porque você envolve medo, insegurança, enfim. Por mais que você planeje tudo, muitas coisas não estão no seu alcance. Então, quando você muda para um país, você está no, no mundo novo, entendeu? Então, assim, mas como toda mudança, se vocês pararem para pensar na sua vida, assim, você teve, não só de país, é positiva no final. Então, você que está assistindo, às vezes não tem nem possibilidade, ou nem, nem por onde começar, mudar para cá, vai demorar, é um processo. Acho que assim, começar a ouvir, começar a conhecer pessoas, assim, seguir podcasts como esse, conhecer a história de pessoas, eu acho assim, quanto mais você conhecer, você mais entender, é mais fácil te dar mais segurança, mas enfim. Vai ser difícil, vai, mas dá tudo certo. Estamos aqui, né? É isso aí. É isso aí. Então, cara, passamos bora. perrengue, hein? <laughs> mano, é, pra, que, um pra quem não sabe, o Rodrigo era. Quem não sabe, mano? Pra quem não sabe, o Rodrigo é diretor de TV. Todo consolidado mundo sabe. No Brasil. Não, isso não, vou te falar uma coisa. <laughs> é. Que isso é uma, uma coisa é. engraçada também. Todo de pergunta assim, mas eu não entendo o que você faz. Eu falei, me paga você, vai aprender. <laughs> eu vou começar a fazer essa. <laughs> Todo mundo me pergunta, cara, mas você faz o quê mesmo? Mas olha, isso é outra. outra olha, eu vou, eu vou ficar. Com... <laughs> Eu vou ficar cortando, quem já é. me segue sabe que eu sou um pouco hiperativo, mas é. que assim, a história foi boa. Quando toma Vance também, toma Vem Vance Vou te não. falar que não. É. Ah, falar que graças mudei, a olha, Deus, é que aqui se dá se briga, tomar. tá? Aqui dá tá. briga, sai que Não tomo venvança e não tomo é. café. Já tomei vivance, é óbvio, mas é. Não, não, é, não é minha. Não, não deu muita. Não tenho muita liga. Mas é. assim, você falou uma coisa engraçada agora. Quando, quando eu mudei para cá. Me ligavam assim, pessoa, sabe aquela tia que nunca te liga, aquele amigo que nunca te liga, assim, e aí, você tá fazendo o que aí? Sabe o que eu respondia? É. Ah, acabei de assistir o Fantástico, agora eu vou dormir. Eu respondia assim, respondia sempre assim, tô vendo TV, vou almoçar. Porque, obviamente, qual a pergunta da pessoa? que, é. que, que todo mundo quer saber o que você está fazendo aqui? Sim, é. Entendeu? E eu falo assim: vai me ajudar? Vai é. me dar dinheiro? Mas é. ah, não sei o que, Então assim. Mas foi muito engraçado o primeiro ano. Muita gente perguntando: o que você que tá fazendo aí? Tem quantos anos você mudou? Então, eu mudei pra cá, eu vim pra cá. A história. É... Eu vou contar rapidamente, tá, gente? Eu trabalhei em televisão. A gente tem tempo, tá? É, pode. Duas ter... horas. Duas é. horas. É. Mas é que tranquilo. eu falo para é. 200 horas. É. Pode falar, é, filho. E tem Vamos. outro problema pro Marcos. Se ele foi editar é. isso, que eu é. sei que já não edita, mas. É. E achar um ponto de corte, meu? <laughs> porque eu não respiro, né? Então. Pronto, não... <laughs> Até porque, por eu estar falando é. isso, porque Eu comecei. Eu trabalhei em televisão muito tempo. Então eu entrei na Band de 2002 como estagiário. E trabalhei na Band assim, ó, foi, muito, foi muito engraçado. Assim, eu entrei no meu primeiro ano de faculdade, eu fazia publicidade e propaganda na né, Embi em Comunicação Social, que daí com ênfase publicidade e propaganda. No primeiro mês de faculdade eu, eu arrumei estágio na Band. Ah, legal. Qual, qual o programa? O programa da Márcia Goldschmidt. Hora da verdade. Eita. Então, eu entrei e falei, opa, vamos que vamos. Foi muito louco. Quando eu me formei, eu era diretor da Márcia em quatro anos. Então, assim, eu não sei como eu consegui estudar. Até hoje eu não sei. Até de vez em quando eu falo assim, será que eu tenho diploma? Eu vou lá e olho meu diploma. <laughs> eu falo, pra você ter uma ideia, eu me formei em publicidade e propaganda, uhum. então meu TCC, a defesa foi lançamento de um programa de televisão que era da Márcia. <laughs> então eu botei lá quatro pessoas na minha sala, que se, se você perguntar o nome eu não lembro, porque assim, não tenho memória da faculdade, que foi muito louco. Mas enfim, porque eu me dediquei no trabalho. Então, até uma coisa que eu falo assim muito: as pessoas falam assim, você tem que ir, você tem que estudar. Então, assim, não existe muita regra. Então, até para quem tá nos assistindo. Quem me segue, porque tem a questão aspiracional, quero morar um dia fora. Quem segue o Hugo, quem segue o Marco, quem segue o podcast, sempre fala: pergunta assim, pergunta, Bruno, o que eu tenho que fazer? Não tem regra, gente. Então, a primeira questão é essa. Então, assim, eu vou contar depois para vocês um outro episódio de quando eu fui detido pela imigração, que é uma história bem longa, mas é, a gente brincava que tinham um dentro lá do, do centro de detenção. Forte esse nome, né? É. Tinham 700 advogados, porque todo mundo vinha pra você e fala uma coisa. Então, assim, então, quando muda pra cá, todo mundo é, todo mundo é expert. Então, todo mundo conhece. <laughs> lado, né? Todo mundo conhece aquilo, todo mundo conhece aquilo. Então, assim. Então, já se prepara pro seu primeiro ano ser muito complicado. Mas voltando agora pra televisão. Então, comecei na Band, foi muito complicado. Eu brinco, meu primeiro treinamento a Vivi. Uh, minha ex-mulher, mãe da Sofia, era estagiária já na Band, então ela que me treinou, eu falo, me treinou na primeira semana, que assim: como pegar café, que horas entregar o roteiro para cada botar em cada lugar, eu tinha que distribuir o roteiro na assim, pra mesa de áudio. Pra, então, assim, eram coisas básicas. E na primeira semana, assim, na, na, 15 dias depois que eu tava lá, foi muito engraçado. que a Márcia, ela tinha um diretor na época, Roberto Garcia, mas a Márcia sempre foi muito controladora. Então, ela que mandava no programa. E a, a mesa dos estagiários era aqui, do diretor lá, e da Márcia no meio. Um dia eu fui. Deixar o raio do café. Quando eu tava voltando, a Márcia perguntou assim: como que estão os convidados hoje? São bons? Eu achei que ela tava falando comigo. É. Eu falei, olha, Márcia, eu conversei com, Comecei a falar <laughs> com ela. Sabe quando você percebe e faz assim? É. Era com o diretor. <laughs> e a Márcia, maravilhosa. É. Hoje é uma das melhores amigas. Foi madrinha de casamento, enfim. Ela fez é. assim para mim. Eu brincar é igual o diabo veste prada. Ela olhou para mim e falou assim: Tipo, quem é você? <laughs> e essa história é muito engraçada. Daí é. o que aconteceu? Fui, como estagiário, dessa primeira vez foi falei assim, todo mundo falava assim pra mim: para, você é muito entrão, você é muito metido. Você não... De novo, é o que eu falei: todo mundo vem me falar regras. A estagiária que tava lá há dois anos, Tainara hoje está no SBT, se você estiver assistindo, ela... ela falava assim pra mim, você tem que fazer isso. Eu falei, eu pensei, onde um eu falei: peraí, se ela foi estagiária há dois anos, eu não quero fazer igual ela. <laughs> É um, é um pensamento inteligente. É um pensamento é. inteligente, lógico que é. é. Eu vou, então, eu vou fazer uma, uma breve análise para você que está pensando em desistir ou vir para cá, ou que tem medo. Eu vou contar uma história um pouco anterior. Minha mãe é delegada de polícia no Brasil. E eu fiz um ano de direito. Então, eu trabalhei no Ministério Público, eu fiz tribunal do júri, eu adoro essa coisa. Eu queria muito ser criminalista. Só que o problema no Brasil, principalmente, é que você tem que estudar tudo. Então, teria que estudar a parte, a parte de tributária, e civil, é família. Eu não quero fazer eu nunca vou fazer isso, eu queria fazer outra parte. Daí um dia eu estava... aquela coisa, a faculdade, encontro o pessoal do terceirão, que todo mundo passou por isso, né? Me falaram assim, eu falei, putz, eu vou fazer esse concurso para promotor, porque já pensou, eu, com 25 anos, eu faço um concurso, eu vou ter um salário de 25 mil reais o resto da vida. Eu tinha a mesma cabeça, eu fui, entrei no direito para ser promotor. É isso, para ganhar é. 25 mil é reais o resto da vida. Eu, eu, eu tava numa mesa, igual a gente tá aqui, falei assim, eu vou estar seguro pro resto da vida. Um amigo meu, que até hoje a gente é amigo, ele, olhou, ele foi, foi muito engraçado que ele tava não com o celular na época, porque não tinha. Mentira, já tinha iPhone, tinha tudo naquela época. Ele parou o que ele tava fazendo e falou assim: Puta, mas se você quiser comprar uma Ferrari, nunca vai conseguir, né? Eu falei: Não é que ele tem razão? Ou seja, então o que, que isso quer dizer? Qual a moral da história? Então, às vezes, você tem uma segurança barra uma zona de conforto. Ou seja, claro, se eu fizesse concurso para o Ministério Público, ter uma renda no Brasil, só falando de 20 anos atrás. 15 anos atrás. Dá pra comprar uma Ferrari. Não, não, uma renda de. Não, assim, uma renda de 25 mil no Brasil, você é. tá seguro, você tá confortável, você tá tudo, mas ao se arriscar hoje, você vai falar assim: ah, Rodrigo, você ganha mais que isso, não é nem a questão financeira, mas é a questão do que eu vivi. Entendeu? Com pontos bons e ruins, eu não mudaria nada. Assim, sabe? Eu viveria tudo de novo. Porque, assim, a qualidade de vida que eu tenho, de estar tá aqui, é... o Hugo mora muito bem, não sei se as pessoas sabem, ele mora literalmente atrás do Mad Kingdom. Então é. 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 ele pode. Assim... É. O Hugo joga golfe segunda à tarde? Não, isso eu não cheguei nesse ponto. Ele né? Joga. Joga, <laughs> Olha, -feira, pra pra cara. Olha. Segunda-feira, mano. Pra aproveitar pra começar a mentir na minha idade já, uma amiga minha falou, uma vez eu falei assim pra ela, eu falei, putz, porque qual é o problema? Eu virei diretor no é. Brasil com 24 anos. Ah. Então eu recebi vários prêmios. Recebi prêmio de um prêmio Jovem Brasileiro, diretor mais jovem, recebi prêmio da Associação de Televisão, várias coisas, porque eu era muito novo. Com 24 anos. E já ganhava como promotor também. Então tava tudo certo. Daí eu fui, eu fui. Eu ganho um prêmio, tudo, eu tava com, essa, com essa coisa muito jovem, então muita gente falava assim para mim: ah, você não pode fazer tal coisa, você não pode fazer isso, você não pode fazer aquilo. E daí, a gente, já pulando para muitos anos, depois disso, o que, que eu fiz? Dirigi Adriana Galisteu, dirigi José Luiz da Atena em alguns. Ô, sou alguns, fã, alguns fã do da Atena, cara, Na da tela, da tela. Não, eu sou que, muito na verdade, fã dele, cara. Na verdade, eu não sou muito fã do da Atena, eu admiro algumas coisas do da Atena, mas assim, não sou tão uh, uh, fã, porque eu acho que tem algumas coisas, né? Que. Aqui, de bastidores, quem trabalha, eu vou gostar é, disso, é. né? É difícil, quem trabalha. É, eu quem não, conheço, uma... não conheço, eu sou fã, Paulo. Sou fã dele você como jornalista. Como, você sabe como que é? Artista, eu sei. Não, mas eu falo. Ele era empresário do mundo, sei, gosta. Cara, ele ah, sabe sei. muito bem não, como é que é. Não, não, não. Saber, eu sei. Não, sabe, mas eu vou eu te falar, eu não conheço um cara trabalhando. Calma, deixa eu falar da personalidade dele. Então, deixa eu falar, mas é isso. mas na eu Dele como jornalista, eu respeito isso. Deixa eu corrigir até, porque assim, eu gosto muito, admiro muito da Tena A gente teve um estresse no meu último ano da Band. Mas foi por, exatamente por essa coisa que eu, não, que, eu, que eu não concordo. Eu não concordo quem sou eu pra concordar ou não, né? Mas que eu falo que é, tipo assim, como eu gosto muito do Datena, eu falo que bobeira. O Datena, ele é muito estressado, a personalidade dele é muito assim. Então, ele, é, sabe umas coisas? E a Márcia ultimamente é assim, eu falei para ela hoje. Eu tava conversando com ela, eu falei, Márcia, sabe aquelas coisas assim, ó? Essa cadeira preta, ela queria a branca. Tá bom, a mãe vai trocar, tem que ser hoje. E virou um inferno, porque tem que ser hoje. Então, assim, é um estresse assim, mas sem dúvida o da Tena é um dos maiores comunicadores do Brasil, movimenta massa. É, mas o, eu brinco, não falo. O da Atena é ele ao vivo, então, ué. Uau! Mesma, mesma uau, pessoa. Uau, então, igual. cara, mas, assim, isso já é vi. difícil de encontrar, o, o, cara. O Hugo conhece os bastidores da Band. Eu morava. Eu, eu morava. Eu, mas era quase morava. Eu vi que foi foi Morava, eu, eu morava. certeza morava. Eu 18 horas por dia trabalhando. <laughs> por culpa da Márcia. <laughs> é, ali no Aquário, onde fica as produções, o camarim da Atena era na minha reta da minha sala. De um dia eu vi ele gritando, gritando, uma coisa e tal. Ele, e aquela coisa, sabe aquelas, aquelas pessoas, tipo assim, como eu dirigi a Márcio, o sempre me respeitou e me respeita até hoje, assim, a gente teve uma relação ótima sempre. Mas falaram assim, Rodrigo, viu o que tá acontecendo? Vai você, tipo assim, sabe aquela coisa? Vai você lá. É porque colocaram, colocaram um, um frigobar do lado de fora do camarim dele, que tava guardando coisa, e esse barulho tava atrapalhando ele. Ele gritava assim, esse frigobar é para me desconcentrar, querem me ferrar, quer falei, mas calma, garoto. tipo assim, entendeu? Então ele é muito estressado assim. Então, uhum. eu, eu acabo, longe de não falar que eu não sou fã, eu sou um grande admirador do trabalho do Datena. O Datena faz programa de três horas ao vivo, sem TP. Para quem não sabe, é um teleprompter, que é o texto, igual a gente está fazendo aqui agora. Mas ele faz diariamente três horas, há muito tempo. Já fez serviço de utilidade pública, que não dá nem para escrever nesses anos todos, mostrando uh, crimes, enfim, impunidade, corrupção, que enfim que tem conteúdo muito no Brasil. Mas eu, eu eu acho, quando eu falei que eu não sou fã, é porque eu conheço o lado humano. Então, isso é muito difícil pra gente que trabalha Sim. nos bastidores, como o Hugo e o Bruno. Sim. Você falar assim: você é fã de fulano? Porque o fã vem da palavra fanatismo. E o fanatismo Sim. vem da coisa de idealizar. quem que é um deus? O que que o que diferenciava? Eu já vou, olha para onde eu vou, já tô na Grécia. <laughs> onde vai um deus grego? É, a pessoa, é, o, é o que você não toca. Ao você tocar, vira humano. Uhum. Então a gente toca essas pessoas. Sim. Então, assim, você vira falar fala assim. E assim, eu gosto de falar sempre também, pessoas que eu. Que eu por exemplo, Paulo Gustavo, aproveitando falar do grande Paulo Gustavo. Paulo Gustavo é um talento único. É. Ele era assim, uma das poucas pessoas que eu posso lembrar, assim, que eu posso falar assim, meu, eu sempre fui fanático nele. Sim. Conheci ele pessoalmente, então eu falo assim, como humano, hum. assim, no dia a dia, e você fala assim: ah, ele tem tal coisa na personalidade, tal coisa, você não... mas, mas a carreira dele, ele em cena, e você vê o talento, é uma coisa surreal. não, é porque ele... mas quem não tem, não, né? não é porque quem ele morreu que, que eu tô falando isso. Não mas eu te falo outra pessoa, por exemplo, Xuxa. Uhum. Eu adoro me exibir. A Xuxa, toda vez que ela me chama... Toda vez que ela me chama no WhatsApp, como ontem... Ele é muito bom. Toda é... vez que ela me chama no WhatsApp, como ontem... Dá licença que foi ontem ah, que a rainha chamou ele? Galera, ah, não, não, deixa não. eu ver. Eu não, lembro, eu não lembro direito o que ela Tinha que falou. Que ah, é Tinha que pôr na tela pra ver se é verdade. Tinha que pôr na tela. Aqui, ó. O Hugo, o Hugo já... Ele tá muito <laughs> agitado, balançando a perna, já tá... São cinco horas aqui, viu, gente? Eu o Hugo tá ver, tomando convivado. vinho, tomou a hoje. Avevance bateu agora. Bateu. É uma coisa eu, assim, eu não lembro direito o que ela falou. Uhum. Cara, como ela tá linda. E já pose de modelo. Oh, Sophie. Ela pra Sofia. Olha, cara. Por que, por que eu tô falando isso uhum. da Xuxa? que eu queria falar o seguinte. Uhum. Que ela, por exemplo, é uma das pessoas que eu sou fã uhum. cego. Assim, toda vez que ela fala comigo, eu mando a mensagem. Porque uhum. tem uma coisa da construção da imagem, que eu sou, sou da geração dela, entendeu? Uhum. Eu assistia. Programas dela de manhã, então tem uma relação da imagem. Por exemplo, uma pessoa que eu sou muito amigo, é bom que eu vou ficar. Isso, tem duas vou falar, horas. Tá vou, tranquilo. Não, mas não é isso. Eu vou falar isso muito no é. final. Vou deixar a última hora só pra Porque falar. Porque a Márcia já falou o nome dela 16 vezes. 16, Ela representa mas, muito na sua vida. A Márcia foram é. no total uh, 24 horas com Márcia, 7 horas, 7 anos. É. E ela, minha madrinha de casamento, é sem dúvida a pessoa que me, profissionalmente me, me fez me deu todas as portas. Ela que olhou para mim e essa coisa que eu tava contando, por exemplo, das dificuldades que eu tava ah. falando. Por exemplo, eu, quando eu entrei na Band, contei para vocês, no primeiro ano no meu estágio. Daí o que acontece? Quando a Márcia olhou para mim e falou assim, depois eu fiz uma pauta, enfim, foi, foi uma, uma, um, um programa muito incrível, bateu recorde de audiência, eu tenho até hoje o jornal, que foi dia 2 de novembro de, 2000, de 2003. Bateu 11 pontos, a Band comprou uma página da Folha de São Paulo para dar audiência. A Márcia acabou o programa, subiu e falou assim: ele não é mais estagiário, promove ele. Daí o que aconteceu na Band? <laughs> descobriram que eu fazia publicidade não fazia rádio e TV. Hum. E não poderiam ter contratado o um estagiário que faz publicidade. Em 2003, né? É. Depois mudou. Nem sempre. Muda toda hora. Se é. é MTB, se vai... É. Hoje, hoje eu tenho publicitário, sou radialista e tenho o MTB, jornalista. Uh -huh. Tenho os três. Pra que serve aqui nada. Mas eu tenho os três. <risos> <risos> Aquela coisa que a gente viveu. Tem que ter diploma, é. tem que ter isso. Eu tenho tudo. É. Então, assim... Daí a Márcia... Eu falo das dificuldades. Daí, quando falaram isso, falaram assim... Ele não, Márcia, nem podemos contratar ele. Na verdade, a gente vai ter que desligar. Porque ele não podia ser publicitário. A Márcia falou, não tá em questão. E a Márcia foi peitando o RH da Band durante sete anos. Gra isso. Graças a Deus, depois de sete anos, a diretora da RH foi embora. <laughs> então era pessoal, <laughs> né? Era pessoal. Era pessoal. Bom, tá. Tá. Que, que isso é. acontece muito no mundo. Ele não me adicionou é. no Facebook? Tá lá, minha amiga. É. <risos> <risos> E se bobear, ainda manda mensagem saudável. <laughs> mas, Como mas, que tá a vida aí? Mas, Me conta o que você faz. Mas que é legal de falar isso, porque é isso que eu tô contando. Quem sabe se ela não tivesse, se, se o R.H. não tivesse, por exemplo, eu não tivesse tido tanta dificuldade, eu não teria ido com tanta sede ao pote. Verdade. Assim, Sim. Entendeu? Sim. Então, assim, eu não esqueço, eu tava dirigindo a Márcia ainda, eu fui chamado pra ir pra Record pra ganhar três vezes que eu ganhava na Band. Daí isso é outra coisa legal, que eu, uma coisa que eu sou escropiano, né? Eu gosto, pra mim, lealdade é tudo. Então a Record me chamou. Eu fui na, fui na sede da Record na época com o Mafran, que é até hoje diretor artístico da Record. Sim. E ele me chamou e falou assim: ah, Você vai vir pra cá? Você começa amanhã com esse valor de salário. Era três vezes que eu ganhava na Band. Saí da Record e liguei pra Márcia. Fui pra casa da Márcia. Falei, Márcia, seguinte: Aqui tá a proposta da Record. Eu não vou sair de jeito nenhum. Eu tô com você. Mas eu vou falar pra Band. Então assim, eu deixei claro assim: Eu não vou sair, porque eu, eu era estagiário ontem. Caramba, tipo assim, eles querem me levar para lá porque eu sou o braço direito dela. Enfim. Daí Acabou aqui, obviamente. Eu fiquei na Band e nesse dia foi muito, mara... foi muito legal, porque o Johnny Saad, acho que o presidente da Band. Sim. Família inteira, eu sou muito amigo, eu tenho um carinho mara... por todos eles, porque assim, eu falo, eu só virei, só tive o espaço porque a Band permitiu. Porque o Johnny sempre gostou muito de mim. Entendeu? O Johnny sempre me respeitou, Rosana Saad, todo mundo. Daí a, daí o que aconteceu, uh... me passaram na época para Elisabete Zenatti, que hoje tem a Floresta Produções, a Elisabete, que era a diretora artística, logo depois do Rogério Galo. E a Elisabetta assim, voltou para mim e falou assim: olha, a proposta da Band é essa. Era o, era o valor da Record menos, menos 10%. Eu virei e falei assim: tá bom, tá tudo certo. Ela, não, ela falou assim ela falou assim: o Johnny quer saber se você. Porque assim, eles me deram menos que a Record. Sim. Ela, eu falei assim: fechada. Ela falou assim: isso que o Johnny queria saber: se você se, se, você se movia só por dinheiro. E fiquei na Band. Ganhando menos do que eu iria para Record, mas nunca cogitei para Record, porque a Band era a Band pra mim. Sim. E assim foram 11 anos. Eu brincava. Eu sempre 11 fiquei... anos de Band. Foi sua única anos. casa na TV? Não. Não. Eu saí da Band. O que acontece? Eu fiquei 11 anos na Band. Isso ah. é muito louco. Eu sempre fui muito metido, assim, sabe? Me enfiei onde não era pra enfiar, me metia. Eu não sei em que momento eu, como estagiário... o <laughs> bolo. Sempre. Eu não sei em que momento do que eu era estagiário. Eu fiquei amigo do Alex, que era diretor de TI da Band. É. E todo mundo na Band tem um e-mail, que é a regra de empresas grandes. assim, ó, O primeiro nome e o, e, o, e o último. Então era R Branco, que é de Rodrigo Branco e tal. Eu não sei, porque em que momento eu falei assim, por que você não faz o meu Rodrigo arroba a Band? Ele falou, eu vou criar um alias, que é uma máscara, né? O meu e-mail era Rodrigo Arroba Band. Só que ele fez isso quando eu era estagiário, eu não sei porque ele fez isso até hoje. Então todo mundo ria, quando eu ia em alguma reunião, eu falava assim: qual que é o teu e-mail? Eu, eu falava, Rodrigo Arroba Band. Eu falava assim: porra, você é o único? Eu falo, não, mas o mais importante, porque só tinha o Johnny Arroba band, e o Rodrigo Arroba Band. Eu <laughs> não sei até hoje essa maluquice, porque que era meu. Aí o Márcia Arroba Band, eu briguei depois e fiz. Mas enfim, mas em... Daí eu sempre acabei indo. Então o que eu quero falar, sempre falo para as pessoas? A Márcia me ensinou isso na televisão. A Márcia a gente, falava assim para mim. Eu falava assim, Márcia. Liguei pro Hugo, ele não pode vir no programa. Ela falava assim, para você me... uma vez eu entrei na sala, ela falou assim para mim: "Para você me falar não, você tem que pensar que ninguém vai me falar sim, porque se alguém me falar assim, você não presta para mim." Eita. Então a Márcia era tropa de elite. É tipo assim, mas des... assim... se você desistir e eu ligar e vier, ferrou. E a Márcia ah. tinha uma coisa, a Márcia, a Márcia, ela fala assim, ela é doida, mas eu falo assim, de novo, é aquela coisa do Tostines, Não sei se eu estaria aqui se não fosse a Márcia ou se não enfim. Mas a Márcia quando eu faltava, ela tinha uma coisa comigo, especialmente eu faltava. Imagina, uma vez eu faltei porque eu tava... Acho que ah, nós eu... vamos ligar pra Márcia hoje. Ela tá em Portugal, nem sei que oração ah. Mas, enfim. Mas, uh, mas uma coisa legal da Márcia... Vamos ligar pra Márcia, é verdade. Bom, bom. Márcia Não, ver. é, é só colocar ali, ó. Ah, mas calma, eu tô ligando aqui pra ela. Pra ver se ela tá cortada Caramba, cara. Não, o problema é a Márcia. É. Não sei se ela vai me elogiar ou me atacar, porque a Márcia é dessa. Mas tudo bem, mas a Márcia fazia assim: a Márcia era daquelas pessoas que falava é. assim, ó, alguém faltava é. na produção, que eu nunca pude faltar, ela balava assim: coloca um papel na tela da pessoa, não falte, posso perceber que você não faz falta. Não. Isso Meu era a Deus do céu! Isso é capitão nascimento, irmão. A Márcia, não esqueça: um que dia é ela isso? me ligou, um dia a Márcia me ligou. Será que ela é assim hoje também? Até hoje. É. Eu brigo com ela, falo: é. pra que você, pra quê? Ela me liga e fala assim: você não sabe ia entregar um móvel na minha casa hoje, mudar pra amanhã mas eu tô brincando, eu falei pra que que muda é que eu faço terapia há 5 anos, a Márcia não faz eu falo, eu brinco com a Márcia fala falo que eu sou a versão 2021 dela ela fica doida cara, agora olha aqui, é, você já sabe quando alguém vem pra Orlando, né? quando começa a te mandar uma mensagenzinha aí, como é que você tá não, é, o, o passo é um pouco antes, nós quando vamos falar da a me parte, seguir. da seguir a parte a artística quando um artista é. começa a me seguir já eu que... falo 3, 2, <laughs> 1, <dois>, um, foi <laughs> E acontece. Que é tudo no um arroba. Mas, tudo. tudo. Eu, e eu brinco, eu falo assim, ó a, e vocês sabem disso, que vocês trabalham no mesmo meio que eu, a artista não paga nem promessa, né? Essa Não paga, nada. Que eu lá, não paga nada, nada, nada. Olha, não paga nada, mas agora eu, vou, eu, eu tenho que levantar. Cara, eu te, eu, muito bom isso. Eu tenho que levantar. Deixa bom. eu ver se, ela, se ah. ela topou aqui, eu já falo que daqui a pouco ah. ela vai entrar. Deixa eu ver é o mão do áudio. Agora você consegue me ligar daqui a pouco só porque eu tô no meio de uma reunião. Eu conheci a voz? <laughs> Vamos fazer, Sim. qual é a música? De novo. Agora você consegue me ligar daqui a pouco só porque eu tô no meio de uma reunião. Quem é? Márcia Goldschmidt. Débora Seco. Débora, Débora Seco, mano. Não, não, eu conheci, eu achei que era. Não, Agora você consegue me ligar daqui a pouco. Débora, Debinha, Debinha. Posso Débinha. falar? A Golds, Débinha. a voz de... Deixa eu pegar um áudio da Márcia, que a Márcia usa o áudio dela primeiro. mas peraí. Rita, sabe, competir com talento com palhaçada. É brava, ela, cara. É brava. Não, eu vou até mostrar. É Olha, o áudio dela às três é. da tarde. Olha é. o tema da Márcia. assim. É. Ela, a Márcia mora numa. Hum. A Márcia tem muito dinheiro, mora no Algarve. É uma, uma, uma vida hum. maravilhosa. É. Eu na Disney. Olha o áudio dela no começo. Rita, sabe, competir talento com palhaçada. <laughs> ela parece que ela tá numa guerra. Eu falo assim, Márcia, para com isso. Mas enfim, é. mas é a personagem dela. Mas assim, a Márcia é sem dúvida é uma das maiores comunicadoras do país. A Márcia faz dúvida. ao vivo. A Márcia nunca leu um TP. É mesmo? Não? Só de merchandising né? Porque merchandise é aqueles textos que tem que ler e fazer, mas a Márcia ah. nunca usou TP. E o programa era tudo verdade. Isso é um outro tema para outro podcast. <laughs> Porque toda vez. Você fala, mas a Márcia é. era tudo mentira, não era é. tudo verdade. Eu acho que hoje, ainda mais hoje em dia, que a gente tem exposição nas redes sociais, a gente é. tem tudo, a gente começa a ver como é o ser humano. Então, quando você vê no programa da Márcia, é. assim, ó. Ah, o filho traiu a mulher com o marido Não sei o que, você fala assim, ah, isso é mentira Você tem ouça, essa semana, esse absurdo Desse de vereador Jairinho que jogou a qu matou a criança é, Entendeu? É, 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 com a mulher, e é, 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 é a mãe cara, sabia Deus, Loco, foi, foi. Louco, É isso sim, que acontece, isso antigamente Vamos pensar, 15 anos atrás, você viu isso na ah. TV no programa massa, você fala assim, Isso é mentira Mas hoje em dia a gente é tão... Pô, vocês viram essa sacada hoje que caiu em Malibu? Não, não vi não? Hoje? Ah, eu vi a sacada, eu vi, eu vi. Hoje? Tem 15 a saca... pessoas. A sacada despencou, é mas a sacada, cara. todo mundo caiu, entendeu? Cara, não sacada. Hum, Tive tempo. Enfim, a, mas a questão é o seguinte, então hum. o mundo tá muito doido, entendeu? Mas, mas olha só, então beleza, o primeiro passo... Então... A Dani Calabresa está nos assistindo, vamos? e Richard Neumann. Um abraço pra todos. Um abraço pra todos. Vamos ligar pra Dani então Vamos, fazer vamos uma ligar uma pra a Dani, conf... vamos colocar a Dani aqui depois. Eu quero fazer um arquivo é. confidencial. <laughs> Eu falava que era o um sonho. Agora. Duas coisas que eu amo na televisão brasileira, que, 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 virou, que virou viraram normativas, assim, viraram normas. Ir no Faustão e falar ah. assim, Fausto. Pra ah. mim, chamar ele de Fausto. Ah. E outra aí no Raul Gil chamar seu Raul. Ah, cara. Eu adoro, porque é pra mostrar uma intimidade que não existe, né? Não, o Raul é ótimo, né, cara? Oh, Raulzinho, Nossa, cara. Abraço, Raulzinho, querido Bira. Mas, e o, e o Bira, o Nelson, meu amigo. Era que... tua época o Nelsinho? Não, o Nelson, não. O Nelson era produtor musical na época da Record. Ah. Ele, hoje tá no Domingo Legal. Mas uma vez um estagiário chegou assim <laughs> Na época que o Raul Gil tava na band, o é. estádio já chegou assim pra mim, Rodrigo. O seu Raul me pediu, filho. Eu falei assim: não, você tá <laughs> Eu falei, não é seu Raul, é Raul Gil, né? É, sabe? Tipo, o seu Raul. Mas enfim, então voltando. Peraí, peraí, eu... passo a passo pro artista vir pro Orlando. Eu tenho que ir com a cara dele. Tá. Ah, calma. Pra vamos vir lá. Pra Orlando comigo, é. né? você, não, não, você é. Na verdade, não, não é eu isso. Como você, acho... você sabe com artista artista quer vir pro Orlando? Então, aquela coisa que eu te falei, me é. segue no Instagram. É. Primeiro então, passo. Cara, vamos concluir pro povo entender. Trabalhei ah. na Band. Deu, eu saí da Band, fui pra um projeto com a Elisabeta, que a Elisabeta era diretora artística. Eu saí, fui pra lá pro Multishow. Eu fiz um reality show que era musical com o Rick Bonadil. É um produto musical. Conheço com ele. Todo mundo. Gravei com fiz o Fiz um projeto com ele agora há pouco tempo. Gravei com o Ruge, com o Tiaguinho, o Fiuk, que toda essa. Manu Gavassi, toda essa, toda essa turma. Daí eu saí, fiquei na floresta, que era produtora Elisabetta, tá, produzindo pilotos e projetos, fiz dois pro GNT. Daí eu dirigi o The Ultimate Fighter na Globo. Nada a ver comigo, né? The Ultimate Fighter na Globo, é o UFC, o TUF 3, né? Que era é o Ultimate Fighter. Aqui tá na 18 temporada, no Brasil, por N dificuldades, acabou. acabou. Porque era, um, era uma. Tudo a ver, só pra vocês saberem que vocês estão do meio. Era uhum. um acordo do UFC quando saiu da Rede TV. Lembra que era da Rede lembra, TV? Sim. Uhum. Pra ir pra Globo, eles exigiram ter o programa. Ah, tá. Mas aquela coisa de exigência que você sabe que não existe. Botaram depois do Fantástico. No, ah, ah, tipo uhum. assim, já que você quer, sim, tá sim. lá. Telecurso sim. 2000. <laughs> Enfim, mas é. E, e tinha que depois, é o infoproduto de hoje, né? Telecurso 2000, depois, né? Depois, e, depois, beleza. Os caras começaram antes que você, hein, Brunão? Verdade, cara. <risos> Verdade. <risos> É isso. Eu sou o futuro do Telecom 2000. É Depois do filme do Charles Bronson. <laughs> Depois tinha o. o é isso. É, é, é. Tipo assim, aquela coisa: é Color Bar, né? A hora que entra o Color Bar, bota eles lá. Enfim, mas é. foi um programa muito legal aquela coisa. É engraçado, né? Me matava na Band pra bater 10 pontos. Era um programa que ia mal no domingo e dava 13. É. É, enfim, é, é muito outra forte. realidade. É. Mas em termos de produção, enfim, não hum. foi, e foi. Ali, na verdade, foi o um momento que eu falei assim. Eu tinha uma, uma, uma amiga minha. E ela, uma vez eu saí da gravação, sair da casa, porque eu, eu dirigia a casa, os, os lutadores ficavam na casa e tinha academia. Eu tava saindo e falei assim: não gosto do que eu tô fazendo. Eu falei assim: eu não posso fazer nada, porque na, quando você tá na Globo, não é estrutura grande, é aquela coisa assim. Por exemplo, a gente tá aqui fazendo podcast, vamos pegar essas cadeiras, botar legal? Vamos pegar essas cadeiras, ó, pra você mandar e-mail para três pessoas do, da parte de cenografia. Daí você passa pro Flávio, pro Flávio Goldenberg, que falecido, mas incrível, Flávio, que era o diretor da, do primeiro nível. Aí você passava para outro, para ir pro Boninho, mas daí ia pro diretor do UFC, que ia para três, para o Dana White, para falar a cadeira. Você fala assim, deixa a cadeira ali. <laughs> Abandona isso daí. Então, para eu, que tinha saído da band, que na band você fala assim, pega a cadeira, leva a cadeira, faz o okay. quê? Com a é Márcia, que me, dava, que me dava autonomia é. para qualquer coisa. A band dava autonomia. <laughs> a Márcia era aquelas coisas malucas. lembra lembro é. uma vez a gente pegou quando o Alexandre Frota. Saiu do reality show da Fazenda na, em Portugal, que ele que trouxe a Fazenda para o Brasil. Não sei se vocês sabem os Não, não sabe disso. Ele que trouxe. Foi uma briga é. com o, o atual diretor Carelli, que roubou o formato dele. Mas falamos <laughs> disso depois. Esse vai ser <laughs> anota, um outro podcast. Anota aí, Marquinhos. Esse aí, Marquinhos. vai ser <laughs> em um outro podcast com o Léo Dias. Tá vazando aí, ó. Tá vazando. É, tá dando voltando. Desculpa, desculpa. desculpa. Deu o que acontece. Uh, o Alexandre Falta veio ele falou assim: vamos pegar ele de helicóptero, chegando na banda, a Marcos falou assim. Eu quero um helicóptero filmando ele voando por São Paulo. Então a gente fez um programa com dois helicópteros. Tipo, assim, eram umas coisas meio bizarras, assim. Porque a gente tinha uma super audiência. Era a maior audiência da Band durante cinco anos. Então a gente tinha essa liberdade. Então você vai pra uma emissora grande. Era a tarde toda, né? A gente chegou uma hora que a gente entrava, assim, das quatro às seis e meia. Seis e meia. Ah, é. Mas, por exemplo, o que, ah. que eu falei do nosso querido José Luiz da Tena? Eu quero ah. falar. Uma vez, assim, atrasei 30 segundos, um minuto, da Tena ficava 5 minutos no ar falando pra mim, você precisa ter um relógio. respeitando <laughs> Eu tava ouvindo. <laughs> 30 tá segundos. 30 segundos, ah, entendeu? É. E é engraçado, sabe o ah, que eu, ah, eu falo isso? Ah, eu falo por eu gostar. Se você for no YouTube e falar assim, ah, Atena briga com o fã da Atena ah, briga com o Toro... Ah, ele número, mas acho como que o Toro brigou com o Neto. E com a Márcia. Ah, com Porque a Márcia. Márcia, ele tinha medo. Que sabe, maluco, maluco, né? É. É. um ele fazia é. o quê? Sobrava pra mim. Então ele falava assim, Rodriguinho, você é um grande diretor, mas acho que não tem um relógio ainda, né? <laughs> 30 segundos da Atena. Tipo assim, o que, que muda? Ele vai fazer banda é. um de 3 horas. É. Mas ele é, eu não esqueço é. um outro episódio da Atena é maravilhoso. É. É. A Band comprou a UEFA, a Copa da UEFA. É. E na época, cancelaram meu programa, porque acho que eu dirigia na época a Galisteu. Tiraram o programa do ar por causa do jogo. Foi pro quê? Prorrogação. É. O que aconteceu? Vai pro horário do da Atena. <laughs> Foi tão bizarra essa história. É. Eu tava na sala do diretor de programação, que é a Murilo Fraga, que hoje tá no SBT. ele assim, porra, desculpa, nossa reunião. Ele parou tudo. Ele falou da Tena gritando. Da Tena falava assim: ó, bota meu programa, eu fico, eu fico narrando o jogo na, na, no. no, no... E, e ele foi narrador já, né, cara? Não, muitas vezes. Ele é. começou no esporte, mas é. ele falou assim: tira meu programa, bota meu programa, eu fico falando se fizer gol. <laughs> É a final da Copa da UEFA, é, o segundo, é a prorrogação a bota... <laughs> tipo assim. Cara, assim, a ó, É assim, ó você total. tem programa todos os dias, você tá amanhã três horas, tipo assim, era, é muito louco e ele e a Márcia tinham essa coisa meio tu fez uma pergunta? Todas Aqui. no dia que o Cajuru que, o que, que aquele boxeador foi pra cima do Cajuru você tava lá? Não na redação do jornalismo, é. que é no, é no terceiro andar. É. Eu tava lá embaixo. Nessa época, a gente, era Márcia Goldschmidt, Cajuru, é. da Tena, Na época, eu acho que Meu tava. Era fogo no época... parquinho agora. Época... calma, a Renata, era pior. A Renata apresentava, era publicidade nessa época. Não, não a Renata, eu acho que tava na Record ainda com o Milton Neves, mas é. eu vou te contar o que era pior. Quem é nosso diretor artístico na época? Era Marlene Matos. Meu Deus. <laughs> Pagou fogo calma. com gasolina. É, olha, né? Não, eu vou contar essa história é. também. É muito é. louco, gente. Vou ter que fazer. Uma amiga minha fala: Rodrigo, eu tenho que conversar com você em Paul Paps <laughs> <laughs> Porque assim, ó, eu ainda tô lá na Band, na minha promoção, Isso. na RH, mas eu tô aqui. Mas não, Mar... cara, eu parei na faculdade. Exato. Quando você não lembrava que você estudava. Mas, mas. mas essa história é muito maravilhosa. Marlene Matos entrou na Band é. e queria mandar e desmandar. Mas o que acontece? Quem mandava lá era a Márcia, né? Uh -huh. Como ver uma pessoa de fora ela conversou com a Márcia, e a Marlene e vinha com algumas ordens pra mim. A Márcia falava assim pra mim, tudo que ela fala não precisa fazer nada, quem manda sou eu. Meu Deus do céu! <laughs> pra Cara, mim é aquela coisa, amém, que? amém. E o que acontece? Daí começamos durante o primeiro mês, Marlene falava assim, ó. Quero que o programa comece, o que acontece, tá? não sei o quê. Daí eu falava, ok, não fazia. Daí onde eu falo de parceria de lealdade. Por isso que eu gosto tanto dessa madura dessa, dessa dor que é muito amiga. A Márcia, ele não um tinha chamou a Márcia 10 da manhã, pra chamar a Márcia 10 da manhã, é porque morreu alguém, né? Porque a Márcia. Você a ideia da Márcia? Quero contar essa história também. A Márcia vinha pra Band, ela chegava na Band lá uma da tarde, ela trazia uma marmita com guardanapo. Ela abria o guardanapo de pano lá uhum. e comia na mesa. ela falava, assim, é, sabe o que ela fazia isso? Depois eu fui entender a loucura uhum. dela. Porque ela falou que, se eu não faço isso, o pessoal fica almoçando até tarde no refeitório. <laughs> Ela ah, falou, então eu almoço aqui porque eu fico de olho. Então, chegou num nível na Band que era assim, ó. A Márcia chegava, se assim, alguém tava almoçando, falava assim: cadê cadê o Bruno? Ele acabou de ir lá embaixo conversar com o convidado. E vinha, porque, tipo assim, porque era um problema almoçar. Mas enfim, Marlene Matos. É. Daí a Marlene chamou a Márcia às 10 da manhã e falou assim: Márcia, tô te chamando aqui só pra te, falar, só pra te informar que eu tô demitindo aquele moleque. Era eu, né? Daí a Márcia falou: por quê? Não, porque ah, a Marlene falou um monte de merda. E a Marlene não colou na minha cara, assim, olhava uma... assim, sabe, tipo assim, olhava, com todo ódio no mundo. Daí a Marcia falou assim: olha, Marlene, você é diretora-geral da emissora, não posso ir contra você, não posso. Não, enfim, quem manda é você aqui. Eu só queria que você entrasse em contato, falasse com o jurídico, que eu queria ver a rescisão do meu contrato também. Porque se ele sai, eu vou sair também. Nossa, aí bigodou <laughs> Que isso, cara? Que top essa aí foi é. top. Daí a Marlene falou assim: Pá, você tá louca! Daí a. É. a Como ah, a, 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 assim, a, a Marlene fala assim? Marlene fala assim: o que acontece piada? Hoje eu sou amigo da Marlene. <laughs> ele reverte, velho. Ele reverte, reverte. Não, é mas verdade. sabe, eu, falo, eu vou falar uma frase. Ele é um ninja, mano. Eu vou falar é uma ninja. frase que vai parecer meio maluco, né? Que vai parecer assim: ah, Rodrigo, ele se acha. O mas... Rodrigo Branco tinha que ser uma matéria no oh. curso de marketing. pra ela que ela tinha que escrever. Um livro, eu, eu, eu conversei com uma editora que eles queriam. Ela fala assim, <laughs> ela, é, ela é meio irritada. É. Mas enfim, daí, obviamente. Ela é, é amiga da Xuxa ainda? Não, não se falam há 15 anos. E hoje ah, eu é? sou amigo das duas. Olha só, olha só. Enfim, e eu nunca perguntei pra uma das duas porque brigaram mas elas nunca tiveram caso, tá? Isso é ridículo. Não, o... não, não. não porque as pessoas me nunca de meio não né? Antes eu nunca achei, não, eu nunca achei, não. Não, porque é aquela coisa, de 20 anos atrás, é. a fofoca ia e virava. Tinha um é. poucas fofocas, né? Porque hoje em dia a fofoca é tão rápida que não. Você, não, é. você não tem tempo, né? Aquela é. coisa. Você lembrar de quando está agora assim, lembra? Qual a Quando? Até esqueci o nome dele. O José Loreto traiu. Você fala assim, ele era casado? Você nem lembra mais. É. Eles já traíram Passa tanto. Passa rápido, né? cara? Não, e na verdade, eu conversei isso hoje com a minha terapeuta. Eu falei assim, é tão engraçado, que eu vou contar pra vocês depois do episódio da prisão. E eu falei assim, e hoje completa três anos que eu saí da prisão? Hoje, hoje. Hoje, ah, exatamente tá. hoje, 11 tá. de maio. E eu falei pra você, assim, olha que engraçado. Eu falei, putz, já passou três anos, olha como tá passando voando. E durante os 28 dias que eu fiquei preso, eu falava assim. Quero que passe rápido. Então, nossa vida é mais ou menos. A gente fala assim, quero que passe logo. Mas aí quando eu passo, eu falo assim, é. com filhos, Pô, vir, fala assim, os filhos. A gente vira e fala assim: o tempo tá voando. Então, a nossa questão com o tempo é muito, é muito, muito doida essa coisa Só do tempo tem de passar. Anos? Seis anos. Seis anos. Que eu vou chegar, a isso, é por isso que eu mudei. Tá. Mas contando a história da Malene, por que, que tá. eu tô contando essas coisas? Eu fala: meu, o que, que tem a ver na gringa ele contando isso? Pra contar que dificuldade tem em todos os lugares. Sim. Entendeu? Muitas vezes falaram assim: ah, quando eu conto no nosso meio, você fala assim, não, porque fulano trai e fala assim, nossa, esse meio de vocês é horrível. Não, eu sempre falei. Nos bancários é a mesma coisa, nos rodoviários. Sim, no meio. A, no, a, a nossa única diferença é, é, só, é o seguinte: se você me fala lapado. uma traição do MC Guimê, eu conheço é. a esposa. É. Se você me fala, então nosso meio, óbvio, então vocês viveram essa vida inteira que eu vivi. Sim. Você vai no churrasco no fim de semana, ei, Flano, é legal? Ei, fulano. Aí você fica falando, porque o nosso meio interessa. Mas Sim. assim, os bancários acontece isso porque você é um ser humano. A inveja, o ódio, a ambição essas coisas são coisas humanas. Então me irritava é. muito isso, falar assim, seu meio tem. Não tem, não. é isso, é verdade. Só é extraterrestre. É, não, né? na verdade, é o seguinte: eu acho que é meio, é um pouco cultural, né? É. Essa parada é Coisa aí. que é um meu avô cultural. falava: aquela coisa, mulher que trabalha na televisão é garota de programa. O não. O tá, tá, 70, E no peito Não, e tomou o ó, agora. Mas o bom, o bom pra, pé, pra pé nervoso é Rivotril. <laughs> Nós falamos disso depois no nosso programa, na no, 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 no hora que chegar o nosso doutor Drauzio Varela. E o Drauzzi? Já, já fez alguma coisa nunca, com nunca nem, Graças a Deus, não. Nunca fui consulta, nada. Não, mas nunca nem encontrei com o Drauzio. Mas eu, o Drauzio eu acho que. Não, não, tem, uma, tem pessoas assim, que vocês devem ter essa sensação. É. Que não vivem na Terra, né? É. Pois pra não essa dizer, é. eu vi o Faustão uma é. vez no é. restaurante até fechou, já em São Paulo. Eu vi lindando. É, é engraçado que a perna do Faustão vem até aqui, ele, ele é todo. Você fica olhando assim, você não entende. Mas assim, o Faustão é um OVNI. E o Silvio Santos? possível, eu conheci três vezes. É. Mas é um ovni também. Né? É, né? Eu vou contar. É. é que tanta história pra contar que eu preciso. Eu, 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 todo mundo fala assim: faz um podcast, escreve um livro, mas eu vou preso é. de novo. <laughs> mas aí, voltando, é. assim: é. da Marlene, eu quero contar isso pra vocês, tá. porque, porque você tá na... a gente sempre tem que puxar histórias que a gente ouve pra nossa realidade. Então, assim, você pensa: meu, na Band. Se eu... Eu, todo mundo fala assim: ah, ele foi diretor na Band de 11 anos. Se eu contar cada episódio. De... Que tentaram ou que conseguiram me prejudicar e até, até outro dia eu postei todo mundo fala assim para mim isso eu quero falar para vocês vão falar assim para mim ah o Rodrigo é arrogante o Rodrigo se acha não eu falei fora do ar para vocês isso eu sou uma pessoa ah, insegura eu sou uma pessoa tímida você fala assim ah tá bom eu por exemplo eu sempre se vocês perceberem eu faço mais histórias no carro ou quando eu tô com amigos porque eu não gosto quando alguém tá vendo, alguém, tipo assim, eu não gosto, ninguém, tipo assim, mas você vai falar assim: ah, mas eu aprendi a trabalhar isso. Ou seja, então tudo na gente a gente consegue trabalhar. Eu tenho uma coisa genética, a hereditária e comportamental de ser super sedentário. Então, assim, eu estou indo na academia forçada, eu odeio, minha, minha personal, Jane, maravilhosa, vamos mandar um beijo para ela. Ela fala assim: ah, agora você pegou gosto, eu não peguei". Eu falei: "Não vem com essa que você vai, um dia você vai acordar o corpo pede, eu não pede nada. Eu nunca pediu, nunca vai pedir, meu corpo não pede nada". Então assim, mas eu acho que é um exercício. Então assim, a timidez eu aprendi, aprendi a me comunicar vendo claro os, os maiores do Brasil. Um cara que eu admiro muito, quando você falou da Tena, não posso é. nunca deixar de falar dele que eu gosto muito, é o Marcelo Rezende. Marcelão, o cara né? sensacional. E nessa época, quando eu falei para vocês, eu saí da banda depois de onze anos. uma vez só e realmente fui pro, eu fui pro, Eu fui pro The Ultimate Fighter na Globo e eu voltei para Band como, como um formato diferente. Foi engraçado. Eu voltei como empresário do Luiz Bate, menino de ouro que apresenta Cidade Alerta hoje. Levei ele para a Band como empresário. Daí quando eu assinei o contrato dele como interveniente, porque você sabe, fez a parte uhum. de empresário, a Band, a Band, pediu, quero você como diretor do programa. Daí, obviamente, eu com meu ego da época, né, era minha idade, falei assim, eu não volto nunca mais como diretor porque eu saí daqui, eu não volto. Ele falou assim, mas você pode vir pra cá implantar o programa, então. Então eu fiquei três meses na Band de novo. Montando, estru, estruturando o programa. Tudo, cenário, programa, tudo, tudo, tudo. Daí, o uh, que, que é isso? Por que, que eu tô contando isso pra vocês? Que daí que chega, como eu vim parar aqui? Eu, eu na verdade, trabalhei aqui na, nos Estados Unidos durante nove meses, em 2007, pra trazer a Band internacional pra cá, com a Marcia, inclusive. Nem naquela época eu falei assim, meu filho, vai, meu filho ou filha, vai, vai uhum. ser americano. Eu falei, minha mãe não pensou nisso, é uma coisa tão óbvia. <laughs> Eu falei, minha vontade de é ligar todo dia mesmo, eu falei assim: você não pensou nisso? Uma coisa... Enfim. Eu tinha isso na cabeça, aquela coisa assim: eu vou ter meu filho, mas sabe quando você fala assim, uma coisa que você fala a vida inteira e nunca para pra pensar, de fato? Daí, vivi engravidou. E eu tava na, eu tava na Band fazendo o Luiz Bate, eu vivi sempre trabalhando na Band, inclusive com o Bate. Ela era sempre direção minha durante muito tempo, a gente sempre trabalhou junto. Daí, acabou eu, eu assinei o contrato três meses de implantação do programa, que eu falei: dirigir eu não vou nunca mais, porque eu não volto pra cá, porque não sei o quê, eu fiz toda uma cena idiota. Daí acabou os três meses, legal, a Band me pagou muita grana, muito obrigado, a Band, de novo. Eu cheguei em casa e falei, acabou, eu vou fazer o que agora? Daí fui conversar com uma amiga, ela falou assim: o que você vai? Eu falei, nossa, no mas na Globo eu não gostei de trabalhar na Band, agora não dá, né? Eu botei tanto, tanto empecilho. Daí ela falou assim, Rodrigo, o que você quer fazer? Eu falei, ah, eu comecei a fazer uma lista. Olha, eu iria pra Globo, porque eu peguei essa pessoa, ligo pra Marlene, eu ligo pra Xuxa, a gente já não conhecia a Xuxa na época. Ela, ela, eu fiz uma lista assim, e ela falou assim. Eu falei, sabe quando você faz uma lista do que você quer? Falei, ela falou, mas o que, que você quer fazer da sua vida? Eu falei, ah, meu sonho é morar nos Estados Unidos, eu vou fazer o que lá? Ela falou, ela pegou um papel e falou assim, não sei, vamos pensar. Eu falei, ela falou, quem você conhece nos Estados Unidos? Daí eu fiz uma lista. Hélio Castro Neves, que é o Elinho na é Fórmula Indy. Fiz uma lista. Pedro Andrade, que apresenta uma Rata Connect. Umas pessoas que eu já tinha. Um diretor, o Albert Lewitt. Que o Albert, aliás, foi o diretor brasileiro que o Silvio Santos levou para descobrir a Márcia em dois, e, e, e tanto. Então ele hoje tá na CNN. Então eu fiz uma lista de pessoas que eu conhecia. Ela falou, vai para lá, conversa com essas pessoas. Daí a gente volta a conversar. Ela trabalhava meio como uma coach minha, mas era uma, era uma grande amiga minha. Daí eu fiz essa lista com ela. Tal. Fiz uma lista de umas 10 pessoas. Vim para Miami. E marquei com todo mundo, era engraçado, eu tomava café da manhã com o Bruno, jantava com o Hugo, uh, tomava café da tarde com ele, com todo mundo, que eu encontrei com todo mundo, assim, de encontrar, isso que eu quero falar pra vocês. Então eu vim pra cá, conversei com essas 10 pessoas, eles falaram assim, legal, Rodrigo, e com qual virou o negócio? Nunca mais, nunca mais encontrei nenhuma delas, quase. <laughs> Pedro Andrade não devia nem lembrar meu nome, o Hélio Castro Neves <laughs> tampouco, tipo, porque sabe quando você mas era uma coisa que eu tinha que, assim, é. daí eu voltei pro Brasil, é. ela falou assim, Rodrigo, qual... vamos lá. Falei o que rolou. Eu falei, ah não, fulano falou que talvez, que talvez, que talvez, que vai me ajudar, que vai. Mil, mil ideias na cabeça. Ela falou, vamos lá, botar no papel. Quanto você gastaria pra morar lá? Eu fiz uma conta, vai. E assim, aumentou muito, gente. Aliás, bom, bom fora o dólar que aumentou, aumentou muito. Eu morei aqui no Trails, na primeira rua, que é casa que eu morei, foi na Outlook, não tinha nada do Trails, era é um terreno Baldio. Era é 2.300 dólares o aluguel. Hoje a mesma casa é 3.800. Olha a diferença. Eu fiz a conta: 2.300 de aluguel, lá, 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 lá. ela falou assim: coloca mais mil dólares, não esqueça, ela falou, coloca mil dólares como lazer. E mais mil dólares como uh, imprevistos. É quase um orçamento de televisão. É. Então, assim, daí eu vim fiz uma conta lá na época, a minha conta, eu até falo para ajudar a pessoa que tá. A minha conta dava seis mil dólares. Então, seis mil dólares que eu pago isso, tá, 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 Ela falou: Ok, vamos fazer uma conta aqui, seis mil dólares dá setenta e dois mil no ano. Sim. Ela falou: Você tem esse dinheiro guardado? Eu falei: Tenho. Então, leva esse dinheiro e fica lá um ano. Foi o que eu vim fazer. Então, eu aluguei a casa no três e vim pra cá ficar um ano. É isso, as pessoas me ligaram e falam assim: o que você foi fazer aí? Óbvio, você fala assim: ah, mas Rodrigo, que condição eu, eu você foi? Eu fiz essa conta, só que eu vim com três filhos, o dólar era 4,18 é. e em junho tava seis. <laughs> conta furou. E você tá indo embora quando? Conta mas, mas... pra gente. <laughs> é. mas, mas... Alô, Brasil. Então, <laughs> esse, Alô, esse é o Brasil. podcast de despedida. <laughs> Alô, Brasil. Tão... Tão um ano e sete meses, cara. Eu não fui. Eu aguentei. E quando eu fiz o... a conversão a 6,02. Né, com a taxa de tal, eu tirei a foto e vou fazer um quadro pra mostrar pros meus filhos futuramente. É, sabe o que eles vão falar? Foda-se. É, foda foda <laughs> <laughs> Porque hoje eu, sou, eu, eu tenho um passaporte brasileiro e italiano. A Sofia tem os três. <laughs> meu Deus. Isso é uma outra conversa que eles vão falar assim: não pode <laughs> ter três, pode. É nacionalidade, diferença de, de passaporte, outra coisa. Mas é. enfim, ela tem os três. Ela escolhe. Daí uma vez eu tava entrando no Match King com o Ivete Sangalo, a Ivete falou assim para mim: Você tem. Vem cá, você tem noção que tua filha nunca vai ter noção que isso aqui é mágico? Eu falei falou, falei, como assim? Ela falou porque ela vem sempre, então não vai ter essa coisa, vem na Disney. É. Eu falei para ela, vai, amor, manda ela pro Oper Harry 15 dias, <laughs> todos os dias. Então esse é falou pro <laughs> teu filho assim, ó, você vai explicar pro teu filho assim, ó, olha, o dólar o real. Ele vai pensar assim, o que, que é real? O que, que esse cara tá falando? É, meu filho chegou, meus filhos chegaram, gêmeos, chegaram com um ano e uma semana. Imagina, nem sabe o que é real. Não lá. sabe nada. Imagina. Palavras que Vou eu falo. Agora. É engraçado isso, coisas que assim, ó, que a gente cospe pra cima e cai na cara, né? Aquela coisa que a gente é. fala. Quando eu mudei pra cá, eu falei assim, acho ridículo o brasileiro que tem filho e não fala português. Sofia não fala português. Não? Nada? Pouco pouco, fala igual um índio. Ela fala assim, eu quero água. É. Por mim, é total preguiça. Então é. assim: é importante ela falar. Eu falo, eu falo, o Obama nem em português. Fala, ele virou presidente? Tá tudo bem, vamos vivendo. Então, de novo, eu, não, eu, eu, eu tento sempre nunca me colocar com regras. E, e se você se, se padronizar nisso, você vira, vira um problema, você nunca vai estar satisfeito. Né? Enfim, mas ela não fala. eu falava isso, outra coisa que eu falava. Que eu mas falava você, assim, só, você só não falou quanto tempo que você está aqui? Seis anos, 2014, seis eu só fazia quatro. Ah, não, não, né? não, não, não. 2014. É só fazer 2014. É, então vai dar 7 anos eu tô, eu tô testando, eu tô testando o. Sete, o, não? 20, sete anos, agora em novembro. Tá. Então, assim, daí eu vim pra cá, aluguei essa ah. casa, daí eu vim fazer nada aqui. Uhum. Nada. Deu um dia, eu lembro que na, na segunda segunda-feira eu tava aqui, e liguei pra essa minha amiga e falei assim, eu vou matar, né? Cara, tá Sete assim. anos aqui no Três não devia ter, não, não, não. Devia ter não, nada. Não, sete anos atrás tinha nada. É, Posso já falar? Nada. A primeira vez é. que eu conheci a minha amada Érica, é. dona da Mori Pedaço, ela veio é. me entregar o um café da manhã, é. ela parou no Chase, que só tinha o Chase no GPS. Eu fui lá encontrar com ela pra pegar o café da manhã. No mall aqui, no o banco? Só tinha o Chaser. É ali. mesmo? Não tinha nada ali. Pra você ter uma ideia, a ah. academia era no outro. Vamos quem quem não mora aqui, não tá entendendo nada, esse papo de comadre. Mas a, acad... <laughs> a academia era na frente, não é. tinha nada. Só tinha metade do mole, é um cantinho. Era só, era só o Publix. O Jumbo e o Frente Café. É. O Frente Café aqui era o Fazano, uhum. de onde Era, era. isso. Tudo na vida era o Frente Café. Vamos tomar um café. É. O no Frente Café, tudo era o frente café. É. Aliás, esse dono tinha que pedir nacionalidade, que ele ganhou dinheiro de brasileiro. Uh, Até que não dá, que você vai lá só tem brasileiro hoje em dia. Fazer é, uma reunião lá não, não dá, porque todo mundo falou: viu o Hugo Rodrigues. o passaram é. pro paneiro. Pane... Ah, onde tem paneiro agora? Ali, do lado tá Ah, eu não vi, eu é, mudei. Daí o que acontece? O saiu do Trace? É, né? não, meu filho, Aí, na verdade você eu... Assim, eu mora <laughs> no lugar que eu pago menos aluguel, mas a história assim, <laughs> ó, é que daí, de novo, a gente vai aprendendo. Foi engraçado, quando eu mudei pra cá, todo mundo é. falou assim: o melhor lugar é ali, melhor lugar é esse. porque você vai ouvindo sim. os outros. Então eu já moro num lugar tranquilo, que não tá... ninguém me atazana, tá tudo quieto. Então assim, voltando. Daí o que acontece? Ah, eu mudei pra cá bem na, nessa época assim de. Com esse dinheiro contado Aí você fala assim, ah você tinha esse dinheiro Eu também nem tinha todo esse dinheiro para guardar para gastar assim Eu vim para cá Daí a primeira segunda-feira que eu tava em casa Falei, vou me matar né, vou fazer o que aqui Liguei pra essa minha amiga, eu falei assim Fulana Eu vou me matar aqui, eu quero trabalhar Ela falou, vai procurar emprego então eu Falei, tá bom Eu falei, sabe aquela coisa que você assim, eu quero trabalhar é. Ele falou, vai trabalhar ué eu comecei a fazer reunião com um monte de gente E conheci na época o pessoal do Magic Village durante, Trabalhei lá durante quase dois anos e foi isso, a primeira vez eu não esqueço. Eu vou até contar, então, valores que é pra, ficar mais, pra ficar mais legal a história. Eu fui no Magic Villa de Reunião, eu falei tudo o que eu ia fazer, fiz um escopo de tudo, quem eu ia trazer, lá, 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 Eles falaram assim, Rodrigo, quanto você cobra por um ano de consultoria? Eu falei, 72 mil. <risos> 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 a Uau! conta do ano! Valor <laughs> <laughs> do ano. <laughs> Boa, uh. Eles falaram assim pra mim, fechado. Primeiro ano eu passei no parque, gente de férias. Porque eu lembro estourou, que eu falei assim: ganhei estourou. mais um ano. Ganhou mais um ano na conta. Mas acontece. enfim, mas a gente fez um trabalho incrível no Magic View. E a conta é essa mesmo. É, eu Aqui, tipo, é isso mesmo. Eu não é. sabia quanto era meu preço. É. Quanto você cobra pra fazer o que é. você nunca fez? Exa exatamente. É. Eu falei, não sei. Porque é. você chega sem noção, porque lá no Brasil é mensal. Você faz, ah, é 25 mil. É. Por, por, por mês, não. Igual, mas não é nem 30... isso no meu caso. Aqui por exemplo, assim, é se eu falar assim: quando você cobra para agenciar um cantor? Você fala, tanto por cento. quando você cobra para agenciar um cantor no mercado latino? Eu nem sei, não sei, é, fazer, é. Não sei fazer isso, não sei cobrar. Então, o Magic Village, eu sou muito grato a toda a equipe do Magic Village, de Rodrigo Sinelli, toda a equipe deles. Porque me deram essa, essa, essa segurança de estar aqui um ano. Eu falo assim, meu, mas quem tem essa sorte? Eu, eu graças a Deus, posso falar que eu tenho muita sorte em muito, vários momentos da minha carreira, eu posso falar disso. Então, assim, mas eu tive isso, mas a gente fez um trabalho incrível. Assim, a gente trouxe durante um ano e oito meses, quase dois anos, de Magic Village, assim, 38 celebridades. Assim, Ivete Sangalo ficou no Magic Village, Anitta ficou no Magic Village, Marcelo Rezende, enfim, inúmeras, assim. Valorizou o ativo bem, hein, Muito. A <laughs> Adriana Galisteu virou embaixadora do Magic Village, Débora Seco ficou no Magic Village. Foram as celebridades que compraram casa, que você tem, a Juliana Paz, o próprio Rassum, que hoje mora aqui. Rassum nunca veio aqui? Não. cinco minutos, dez minutos... Vai vir, é, a Débora vai falar com a gente. Enfim, agora por que contar da Débora? Eu tava ah. com o Magic Village, Débora, Débora me ligou do Brasil. Não, ah. me ligou assim, me ligou Léo Dias, jornalista do Brasil. Abraço, e... Monique! Monique, um abraço, querido. Exatamente. É Daí me ligou, Léo Dias falou assim: Débora, você quer teu telefone? Pode passar? Eu falei, não. <risos> <risos> Me irrita a pessoa que fala assim, sabe? Eu, eu peço o telefone de alguém a pessoa fala assim: vou ligar primeiro e ver se eu posso passar. Ah. Eu, eu nunca é. tive isso, sempre passei a agenda, falo, fala com fulano logo, enfim. Daí tudo bem. Vê se eu tô num ângulo aí que eu não parei de me mexer. Aqui. <laughs> é, tá tudo certo. O cara daí... é profissional mesmo. Daí... O, cara, o cara é profissional. Tá? E não respira, né? Você vê que o pai é profissional. Mas tem bastante história boa. É, mas a... <laughs> minha amiga minha fala assim: no final do jantar, ela fala assim é. pra mim, ok. Adorei o manual. Ela fala assim: eu pago a conta só do restaurante ou da palestra? <laughs> Daí eu falo, ah, mas eu tenho muito conteúdo. Sabe por quê? O Hugo e o Bruno, vocês podem ver toda semana. É verdade, <laughs> é. é verdade. E a casa é sua. Não, é a casa sua. E a história é engraçada essa. Daí o que acontece? Daí me ligou, o Léo Dias, falou, Débora, sei que vai te ligar. Vai. É. Por isso que eu falo assim, eu não acredito é. em coincidência. Eu não sou uma é. pessoa de religião. Não é religião, sabe? mas eu acredito muito em muita energia. Uhum. Hoje, completa três anos que eu saí da prisão. Eu vou contar isso no próximo bloco. <laughs> mas. E hoje. E assim, a, e a Débora Seco foi a primeira. E a Débora Seco. Foi a primeira pessoa que eu trouxe para cá. E ela e ela me mandou mensagem hoje, é, é. há 30 minutos atrás, estava tava chegando é. aqui, vou até falar o horário exato, que eu gosto de falar o horário exato. É bom, mostra, <laughs> você, mata, mata, o pau. Ela mandou aqui é. às 4 15 a mensagem: Amor, estou chegando em julho. Então, Débora, sei é. que está vindo para cá em primeira mão. Então, assim, a Débora foi Tana. a primeira que eu trouxe. Então, a Débora me ligou, pegou meu telefone com o Léo Dias, porque eu autorizei passar. Ela me ligou e falou assim: Oi, Rodrigo tá tal. Ela falou assim. Então, que eu não tenho contato aí, mas não sei quem. O Léo falou de você. Eu tô querendo ir pra aí, fazer enxoval da minha filha. Você tem contatos com loja de bebê, com tudo? Eu falei, tenho tudo. O produtor, né? Eu falei, tenho tudo. Imagina, tenho tudo, pode contar. Ah, perfeito, tá bom, como é que é? Eu falei, não, vou te, vou te passar tudo amanhã. Eu não tinha nada para passar, né? Eu falei, amanhã eu te passo. <laughs> Consegui o telefone do meu querido Richard Rahari, que é dono da Magic do, do Vila, dono do, da Macro Baby. Hoje é no, convidado para vir aqui também. Hoje é. é um dos meus melhores amigos, o Marcos sabe disso. Todo mundo, é um dos melhores amigos, mas o Richard é maravilhoso. Mandei um SMS para ele. Assim, casa é sua, Richard Você está convidado. Eu perdi esse SMS que tudo agora eu gostava de jogar na cara dele. Esse SMS tá. mandei assim: Olá, prazer. Meu nome é Rodrigo Branco. eu Tenho um projeto com o Débora Seco. Gostaria de falar com você. Muito obrigado. Atenciosamente. e Tal. Nunca me respondeu esse SMS. Nunca. <laughs> No dia seguinte me ligou a é. a Yaluan que trabalha com ele que é a diretora é. lá geral me ligou e falou assim você tem um projeto para a gente eu fui lá fiz não sei o que lá, lá. me ligou assim quanto custa a Débora seco ela falou assim o que ela quer eu falei, ela quer um enxoval completo o que mais passagem hospedagem hospedagem era o Magic Village eu falei passagem e tal e quanto é seu FI? fiz a conta vezes dois eu falei é. assim fechado Falou, opa, temos um trabalho aí? Ou descobrimos? Deu uma luz tudo. no fim do túnel. E foi Achei muito um maravilhoso. Difícil. E essa tá. história também é muito. Eu, eu gosto de contar as dificuldades, parece assim, ah, ele conseguiu. É, o, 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 meio do, o meio do caminho é muito, é muito difícil de todo mundo, não só o meu. Então, assim, quando isso é uma outra coisa que eu falei ontem no meu stories, a questão da gente julgar. É muito difícil julgar é. a aparência, é muito difícil Sim. julgar uma pessoa por um minuto, dois minutos, uma, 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 um, uma capa de livro. Eu falei é. isso ontem no meu Instagram, e você não tem o conteúdo. Então, assim, por exemplo, o que aconteceu com a Débora? Minha primeira pessoa que eu trouxe, então assim, Parque com ela. É uma pessoa global que eu não convivia tanto assim. Então, se eu aquela coisa, ah, você já trabalhava, teve estar tá acostumado, mas é diferente você virar falar Débora você e falar assim: tem papel higiênico? Eu falo assim, tá bom, Débora tá aqui, né? Vamos ser ah. aquela coisa toda. <laughs> Enfim, daí tudo bem. Eu tava, eu já conhecia muita gente de televisão, mas eu não tinha a. Uh, eu não trabalhava muito no, na parte de celebridade, assim, porque eu trabalhava em produção de televisão. Daí me ligou na época a Dantas, que era diretora da revista Quem, me ligou o Maluf, que é dono da revista Caras. Ah, a gente viu que você tá com a Débora Seco aí, a gente quer, a gente quer dar capa para ela, os dois. Puta que. Bom bem. <laughs> Explodiu. Cheguei no parque, no Hollywood Studios, não esqueço, na fila do Mickey, e falei assim: Débora. Eu não tinha intimidade, né? Falei: Débora. A Caras e a Kim me procuraram pra dar capa. Ela falou assim: agradece, mas eu não tenho interesse. É A um Arleide Caldi mandando um beijo pra você. Amo a Arleide Caldi. Tá. Mas a Lady é pior o buraco é mais embaixo. <laughs> eu vou contar porque eu conheci a Arleide, eu tinha 13 anos. 13? Porque você estava no show do Zezé? Minha mãe é delegada de polícia fanática no Zezé. É. Minha mãe é delegada de polícia em Santa Catarina. É. Então, toda vez que o Zezé e o Luciano paisavam em Santa Catarina, minha mãe fazia todo escoto, fazia tudo com o Zezé. É. E eu sempre fico lado na minha mãe, sempre gostei do meu artístico e tal. Então eu ia ficar no, assim, sentado na caixa. Na época. Eu conheci na época o Edu Silva, que era produtor, diretor do show do Zezé a hum. milênios, e eu sempre via a Lady. Então, obviamente, ela não lembra de mim, né? Com 13 anos, mas eu sempre, depois disso, eu a história. Então a Leide eu há muito tempo. E a Leide sempre foi um nome na minha cabeça como uma assessoria de imprensa, a Lady Calde. Pra mim então, também. Assim, a Arleide, eu falo assim. Beijo para o Drigo. Um outro nome bom que eu sempre falo é Esther Rocha. São os dois grandes nomes. Por quê? Sim. Porque estiveram pessoas, por exemplo, a Arleide no, no sequestro do irmão do Zezé e do Luciano, uhum. era a cara que a gente via. A Esther Rocha, quando teve o Leandro, a doença. Então, assim, Gugu, foram momentos assim. Então, é, são os grandes nomes. É, é, é... É, a Arleide tem esse perfil, né? É, ela gerencia uma crise como ninguém, assim, no Brasil. Antes de existir, de gerenciar a crise. Exatamente. Então, assim, eu é brinco isso, que eu é falo assim, ela, ela criou é isso. isso. Então, ela assim, mantém uma calma é, que era. é. Não, cara. Não. Ela, é. ela, ela, ela sabe fazer. Sim. Né? Então, ela mas de novo, fazer. mas é engraçado isso, porque eu, eu sei que a Arleide é amiga da, da, do Zezé Luciano antes de ser Zezé Luciano também, é de sim. muito tempo. Mas isso é um dom. Um então, dom. Isso é uma coisa que é um importante dom. todo mundo que está assistindo. Porque às vezes é. as pessoas vira e fala assim: ó, pô, mas Hugo consegue jogar golfe, é o dom dele, não tem esse dom. Então para é. de querer ser ele, isso. para de querer imitar ele. E isso. isso é um grande problema na, na atualidade com as redes sociais. Ah, né? sim. Porque você vê assim, fulano carregando 300 milhões de quilos, eu não tenho essa força. É. E tá tudo bem. Isso aí. Só que não, você se coloca numa ansiedade, entendeu? Então, tipo, por exemplo, assim. Então, meu primeiro, a, a Leide, você está ouvindo, vai lembrar muito bem. Quando eu mudei para São Paulo, meu sonho era trabalhar na Brasil Business, que era o escritório do Francos Coronavaca, que, que era. O, que era Sim, o pai é, do, é o pai do, do, do KLB, uhum. falecido, o Kiko. Uhum. Aliás, mora aqui. Mas era. Ah, o Kiko mora aqui, né? Mora, mora. Aliás, alguém me ligou aqui. Mas era. Será que eu falei besteira? Não, <laughs> não. Aí, como é que eu vou ligar para Débora? Telefone? O que eu tenho que fazer? Só colocar no, coloca no, Bluetooth. no Bluetooth do no seu Bluetooth. telefone mesmo. Já que ela falou que já pode ligar. Então, assim, eu já contei é. a história da Débora pra vocês entenderem. Então, ah, vou contar, terminar de contar a história pra poder conectar tá. ela. Ah, não vai pegar o telefone é. da Xuxa. <laughs> eu sei que você era baixinho. Pega, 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 <laughs> Maquito, Pega, Maquito, pega, pega Marquito. Acho que todo mundo aqui é. era baixinho <laughs> da Xuxa, né? É, Daí é. é. o que aconteceu com a Débora? É. Eu, eu fiquei assim no parque, a hora que ela falou que não tem interesse, eu falei, como assim ela não tem interesse? Imagina, eu trabalhava com a Márcia, com o Galista, todo mundo, se matava uma capa da caras, caçamba. Sim. Daí eu falei, e era meu, meu auge, né? Seria o primeiro trabalho que eu faço em Orlando, eu consegui uma capa para da caras. Daí eu falei, mas Débora, né? Mas não é importante para sua carreira? Ela falou, não, no momento não. Eu falei, como assim? Ela falou assim, eu não tô vendendo nada. Ela falou, não tô fazendo é. filme, eu não tô, eu não tô vendendo novela, não tô nada, é só interessante para eles, então eu não faço. E a Débora me ensinou, ela falou assim. Hum. Daí eu falei, mas Débora, eu tentei ainda, né, com a minha calma. Eu falei, <laughs> Débora, mas você não acha que pode te queimar? A mãe depois você quer a capa? Ela falou, não, eles vão querer a primeira foto da minha filha, o primeiro aniversário da minha filha, batizado da minha, filha, eles vão querer tudo. Eu sei trabalhar com eles, deixa comigo. É isso, é isso mesmo, cara. É isso mesmo. Qual foi a minha é sorte? Diferente. De novo, que eu falo é. momento de sorte. Eu tinha um contrato com ela, que obviamente hoje eu não tenho, né? Não faço contrato com quase nenhuma celebridade, hum. porque não. Mas já vou processar a Débora Seco pra eu imaginar <laughs> Mas eu tinha um contrato é. na época com ela, que eu tinha direito a seis é. fotos dela para divulgar onde eu quisesse. Sim. Então eu fiz seis fotos com ela. No, na, cinco fotos com ela. Fiz mais fotos, mas cinco fotos aprovadas com ela na Macro Baby. Uhum. E uma frente à roda gigante. A Caras deu a capa da caras ela na roda gigante é. e a entrevista inteira que não existiu entrevista uhum. eram frases assim que ela postava no instagram assim ai que delícia foi fazer compra olha assim Débora passou o dia era uma redação né uhum. passou o dia na loja de bebê fazendo compra e disse abre aspas delícia de dia não sei o que fizeram a capa a Débora me ligou e falou assim que que é isso Nossa. eu falei Débora como a gente tinha seis fotos eu passei pra caras exclusivo, eles fizeram isso ela falou assim ela falou bom Pra mim não muda nada, mas pra você é importante. Você fica me devendo essa. <laughs> e Débora é tão maravilhosa que é. ela cobra, ela sabe. Por exemplo, tanto que ela falou assim pra mim quero ir pra aí. Eu. eu falei assim, e só, ela cobrou? só embarca. Bom, eu vou falar que ela cobrou, ela pode contar a história melhor. É. Ela veio pra cá com 23 ou 28 familiares. <laughs> Meu, Deus Meu Deus do céu, aí é. cobrou bem com só o safadão <laughs> que veio <laughs> com mais, hein? Com <laughs> 50. Dois. Posso falar é assim? verdade essa história? E o safadão não sabia nem o nome de quem vinha. Eu falava, sabe o <laughs> que acontece? Foi assim, ó, o primo trouxe a namorada da semana. Mas ele é tão legal, posso falar? Ele eu acho, é. eles são muito Isso legal. É mesmo, cara. É mesmo? É mesmo. Mas 50, tenho certeza, eu eu assim, achei ó, que era brincadeira, você mano. Você fala assim, verdade, ó, valendo cara. um milhão de reais, é. Wesley. Fala o nome de todo mundo. É. Aquela ali, ela ali. <laughs> Enfim, é. mas é a Débora é. foi essa pessoa. E a Débora foi a primeira. E queria acontecer episódios assim. É. Tal pessoa ligava assim, então a Débora virou uma referência. Então depois veio Vete Sangalo, porque o que acontece? Eu conheci a Ivete do Band de folia uh -huh. Mentira, conheci o dito. Aí o Vete sabia quem eu era assim, ah, aquele, aquele ali. E o Dito, que trabalhava, trabalha com a Ivete há 30 anos, ah, já, a, gente, a gente já se conhecia, então ele ligou e falou assim: Vem cá, a Ivete cair pra aí, não sei o quê, então foi a Ivete. E as duas acabaram sendo minhas referências no Brasil. Por exemplo, Simone e Simária, a primeira vez que vinham, elas vinham pra cá com um outro grupo, uma, uma agência do Brasil, enfim, nem lembro. Ligou pra Ivete, falou: Calma, eu tentei, eu tentei pegar, falar assim: Quero trazer Simone e Simaria. Nem conhecia, amor, não sabia se Simone e Simaria, não sabia nada. Isso faz quatro anos. E elas ligaram para Ivete: Pode com ele? Pode. Pode com ele e tal. Tipo assim, então tinha essa história. Então eu sempre falo, toda vez que eu posso da minha história, eu faço questão de falar isso de novo, voltando à questão da. Posso já? Da questão da lealdade, o que eu falo, hum. tipo assim, eu sou muito grato à Débora. A Débora é uma pessoa que eu falo assim, por exemplo, que eu falo assim, tô num lugar, posso te chamar e te ligar e te botar ao vivo? Uhum. Pode. Então, assim, a gente tem uma parceria que a gente criou, porque ela sabe, conta comigo, conta contigo. Então, tipo assim, é muito legal, assim, a gente legal. ter. Então, hoje, quando, às vezes, quando as pessoas. Tem muita gente que fala assim, ah, o Rodrigo é isso, o Rodrigo é aquilo, o Rodrigo é lá, lá. lá, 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 lá. Depois eu vou dar uma. Vou dar, uma, vou dar uma. abrir uma aspas aí nessa história aí do Rodrigo é isso, Rodrigo é aquilo. Ah, tá. Eu vou até pegar, porque eu tenho uma listinha de coisas que eu vou falar ainda. Não, eu tenho que falar um negócio aqui também. É o que acontece. Eu sempre falo assim, eu falo assim, gente, sabe qual é o problema? Além das pessoas não conhecerem, não sei o quê, eu falo assim, não precisa perguntar para mim, eu tenho relações de muitos anos. A Márcia, Sim. eu tô com a Márcia desde 2002, 19 anos. Ela fala assim, ah, mas é porque ela é tua chefe, não é a minha chefe há no mínimo 15 anos. Aí você fala assim, ah, mas a Débora gosta de você porque ela vem pra Disney. Amor, a Débora vem pra Disney com o que ela quiser. Se ela ligar pro Hugo, resolve a vida dela. Sim. Ah, é fácil, né? Só você não, o que acontece? Óbvio, há sete anos atrás você não tinha essa indústria. Depois tem grandes pessoas que eu admiro o trabalho do Rodrigo Lima, da Roteiro VIP. Pessoas que começaram a fazer isso. Por quê? Porque que primeiro que eu não conseguia abraçar todo mundo. E segundo que eu queria alguns policies, assim, para mim. Eu brinco e falo assim, ó, falei hoje isso pra Márcia, que eu só trago pessoas que minha mãe e minha avó conhecem. Então, assim, eu nunca trabalhei com, com rede social, com tal, por quê? Porque eu trabalho com pessoas mais sólidas. O trabalho Sim. que eu tenho de trazer um youtuber, um tiktoker, que agora é novidade, uhum. essa coisa, é o trabalho que eu tenho de trazer a Xuxa. Sim. Sim. Então, assim, é uma satisfação pessoal, porque se fosse para fazer o que eu não queria, eu ficava na Globo. Sim. não e, é um e o seu trabalho é diferenciado, né? Hoje você conseguiu fazer uma história que você tem uma rede que é muito mais e é consistente isso. do que todo e mundo. E muita coisa, é, uma coisa importante para é, quem chegou: vai no shopping e para a galera pra tirar foto, aí a galera conhece mesmo. É isso, não? Tua mãe tava é, co cada é, coisa, por exemplo, de assim, boné. Ó, de boné. De boné. Não, eu te falo assim, por exemplo, a gente que é de rede social. Outro dia eu tava no Você tem um grau da bizarrice. Eu mandei uma mensagem pra minha querida Helena, que eu amo muito, irmã do Richard. Mandei uma foto minha que eu fiz um tratamento no rosto aqui na nossa querida Tônia, e eu, eu fiz faz é, mexendo, é, faz o mexendo que, é, que, que bota sangue na cara inteira, não sei se vocês já viram que tira o é. nosso sangue, é uma, uma bizarrice é. e eu fiz uma montagem, botei uma foto eu e a Kim Kardashian pra mostrar <laughs> que ela fez igual ela fez igual a Kim Kardashian aí ele namorou e falou assim, linda, é. quem é essa aí? <laughs> eu falei, Helena é a Kim Kardashian, ela falou, quem é? legal eu, falei, Deus, eu, falei, eu, falei, eu tentei explicar eu falei assim, por exemplo, é uma figura na é. rede social eu falei, por exemplo, sabe quem é o Hugo ela falou, namorado dela eu falei, meu Deus eu falei, Deixa, Helena. Então eu brinco assim, por exemplo, se eu falar uhum. assim, ó, o que, que eu sempre gostei? Porque, obviamente, como uhum. todo mundo que trabalha em televisão, principalmente, tem a questão do ego, blá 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 uhum. blá. Óbvio. Pera é. aí só um minutinho então, que... que eu for chamar, que eu aqui. Pera... Então, um, aí. um minutinho, o Rodrigo está respondendo no WhatsApp ali. E, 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 o... É alguém importante, certeza. Instagram. É, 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 é a Débora mesmo. Ó. Não, porque ela virou exatamente é. e falou que é uma coisa que agora tá tudo meio artístico nesse momento, que vai ter agora a missa do Paulo Gustavo, de sete ah, anos o Paulo Gustavo. Ah, entendi. Ela falou: Você quer que eu te chame tá agora? Tá, ela falou que, tá. tá. obviamente, ela já tá no clima, né? Porque é uma coisa sim. que abalou muito o meio é, sim. artístico. Total. Assim, a todos nós que ele, porque, de novo, pela história dele, como a mãe, a mãe no Fantástico, não sei se vocês viram, gente. Eu vi, cara. Aí é só de lembrar, aquela mãe falando, tipo. É muito trágico. só falando como ela ainda. Energia daquela é, é, mãe. É, é, é assim, ó. Não, e de novo, o Thales é, falando, aquelas duas é. crianças pequenas. Então, assim, é, é muito. A irmã dele junto com a mãe. A, a, Ju, a Ju Amaral, né? Que é a, é. A, a, a... A, irmã, a irmã dele junto com, com a mãe. Foi. foi Fora tudo isso, rico. ele é. é novão, né, cara? Aconteceu isso. Foi, a, foi um negócio que realmente abalou todo mundo, né? Todo mundo ficou meio. Ô, ô Rodrigão. Peraí, calma, você consegue ah. ouvir o áudio que eu tô recebendo aí, Marcão? Só você, não bota no ar, não. Não, não, tem que tirar. Pode tirar do Bluetooth. Tem que tirar do Bluetooth, por isso que Só não um minuto, tá. Não. De... Tira do. Aí. Tira, Ah! Claro! Não, não é isso, ela tá no meio da missa. Não, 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 depois a gente não, não, não. fala. Depois me chama. Tem tempo. Tem tempo. É, tem tempo. Não, Vambora. depois. Cara, enfim. Liga pra Dani, cara. A Dani é divertida demais. Então, mas ninguém está divertindo nada na missa, é um problema. É, ela tá lá? Tá, tá, tá tudo Não, porque o que acontece? Ah, é, você tem é uma ideia da gravidade. E eu já sabia é. que ia ser essa comoção, porque uhum. nós que já tínhamos mais proximidade, nunca foi amigo próximo, mas eu tenho muitos amigos em comuns com o Paulo. Uhum. Tanto que no, a, a morte do Paulo foi às 9h14 da noite, 9h12 da noite, né? Amanhã até falou. Mas eu estava 10h da manhã no parque com uma amiga minha, que também trabalha no meio artístico, ela me mandou às 10 da manhã. O Paulo morreu. Por quê? Porque a Mônica Martelli estava aquela coisa de televisão, rádio peão. Uhum, Mônica sim. Martelli tava maquiando para uma, uma campanha, uma campanha, maquiador, não sei o quê, bom, enfim. Porque foi de manhã a morte cerebral, né? Ah, tá. Porque na verdade morte só existe quando para o coração. As sim, pessoas não sabem. Sim. Então, assim, ele morreu 9/12 realmente, mas de manhã já sabiam que não que não que era irreversível, que era irreversível o quadro dele. Enfim, daí então quer dizer, mas mexeu com todo mundo assim, foi uma comoção, até porque é um personagem muito assim. Primeiro ele é recordista de bilheteria, todo Sim. mundo assistiu o filme dele, que de alguma forma ouviu o personagem, ou de alguma forma foi impactado por aquilo, e mexeu muito. Mas agora voltando à nossa linha do tempo. Vamos lá. Então, Débora, e nessa brincadeira de Débora Seco e Vete, eu trouxe 105 celebridades. Aí eu falo, assim, são 105 ações, só que algumas repetidas. Sabrina Sato veio quatro vezes. Sim. Débora veio agora, vai Sabrina ser a quinta. É ótimo. Sabrina, tá. quarta vez, então assim, eu, eu me orgulho uma vez falar, ah, isso é uma coisa importante, que é isso que eu queria falar para não esquecer pra vocês ah, quando a gente muda pra, pra outro país, eu falo assim é igual, por exemplo, assim, ó, vou jantar na casa do Bruno hoje que ele me convidou eu chego lá e falo assim, ah, o que, que tem para comer, tem isso? não, eu quero fazer uma. meu não, não, não dá você foi para casa da pessoa então essa é a primeira dica que eu dou, você vai mudar de país, você tá indo para outro lugar então você tem que se adaptar ao que tem Sim. Ah, mas eu gostava de tomar café mais forte. Aqui o café é aguado, é aguado mesmo. E vai ser assim, se quiser. a vida. Você Sim. mudou, você mudou de país. Sim. E assim, por que eu falo isso? Facilita a sua vida. Então, assim, pessoas que eu conheci, que mudam agora, e que eu aprendi na raça, assim, algumas coisas eu já, eu já tive. E entender que a gente não está Não, tá não é natural tô... é ah, a gente casa. Tem que respeitar. Exato. Então, né? assim, ó, eu tive. É. Quando eu morei aqui no Trails, que é muitos brasileiros, teve, teve alguns problemas na época com alguns moradores, falavam assim: Ah, mas porque a lei do silêncio é 10 da noite mas a pessoa ali tá doente e ela ela pediu silêncio você sim. respeita o espaço do outro Sim. então assim então essa questão que eu falo sempre quando você muda para um lugar eu falo para você fala assim ai traz para mim Neusaldina né, eu falo não amor aprende a tomar viu é. sim porque tua é, vida vai pode. ficar mais fácil eu é. tô te ajudando entendeu então, assim, porque você mudou. Então, assim, a primeira coisa que eu falo assim, você mudou do seu habitat. Então, assim, se você não tá no lugar que é seu. Então, você assim, observa como o outro faz, como os americanos fazem, entendeu? Enfim, para você primeiro entender e se localizar no lugar. Ah, mas é tudo lindo. Rede social, gente, é uma grande mentira. Infelizmente, eu posso falar para vocês com toda a propriedade. Não é que é tudo mentira. É a imagem que passa, por exemplo, igual a novela. Você assistiu uma novela da Globo. Assim, Ai, mas é linda a casa daquela mulher. Deixa eu falar uma coisa: é cenário, tá? É madeira, não é casa. Então, a rede social virou um pouco isso. A gente não é. mostra. E nem tem que mostrar mesmo, entendeu? Ninguém tem que mostrar. Eu tava. Eu tenho, eu tenho um grupo que eu adoro falar que eu tenho esse grupo no WhatsApp. Eu, Padre Fábio, Sabrina Sato e Ronaldo Fenômeno. Nós quatro no é grupo. Um, é, é um grupo de respeito, é um grupo de respeito. Então é Pesado é, esse grupo. Aí. É, é. Eu, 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 aquela coisa. Padre gente, Fábio é sensacional. Ele é o ele é único. É. E a gente não fala nada que acontece no grupo, obviamente, mas eu, isso eu tenho que contar porque eu que falei, então eu posso falar. Eu tava falando de um exame que uma amiga minha amiga fez de limpeza do intestino. Uma amiga minha fez em Miami. E você fica numa tela 4K assistindo a limpeza. Eu falei assim: uhum. ó, eu vou postar isso no meu Instagram e vou botar embaixo um, um post de merda. Uhum. <laughs> <laughs> essa, amiga, essa amiga canta? Não, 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 não é. <laughs> e, e ela nem fez uma tatuagem lá, não. <laughs> é uma outra amiga minha. Mas é, que eu fa... é porque ele falou amigo de Miami, pô. Não, mas é assim, é, é... essa coisa é engraçada, assim. Então eu vou falar é. assim. Então, assim, a gente não mostra o que é ruim mesmo, porque a gente é. não mostra. Todo mundo, quando vai se vestir de manhã em casa, se você engordou um pouquinho, eu vou botar uma roupa preta, só uso roupa escura. Uhum. Não sei o quê. A gente sempre quer mostrar eu, o nosso eu melhor. Eu a roupa preta, porque o Marquito falou que eu tô muito gordo no vídeo. Mas não é, a gente gelado, sempre quer mostrar de lado, de frente. De frente. Não tem, pra... é, é, tem, não tem muito o que fazer, mas assim, a gente sempre quer mostrar o nosso melhor, aquela coisa, desde criança, vem, visita em casa, arruma a casa. A casa é sempre arrumada daquele jeito? Claro que não, mas é porque tá a tá gente vendo. Então, Sim. rede social não é que é tudo uma mentira. Eu até falei errado, que é o que eu até brigo quando falam isso. A rede social é o que as pessoas querem mostrar. Entendeu? Exatamente. Se o Hugo hoje briga. A Carol não vai postar no Instagram, você é. não sabe, olha aqui. Não, a gente mostra melhor. Só que qual que é o problema? Muita gente que está assistindo não tem esse discernimento e não para para pensar assim, calma. E fala assim, a vida de vocês é maravilhoso. Maravilhosa. Tem muitas coisas boas, sem dúvida. A Sim. gente mostra muito mais coisas boas, sem dúvida. A gente tem muitas. muitas... Muitas, muitas coisas boas aqui de estar morando aqui. Por exemplo, eu já tomei as duas doses da vacina, não sei vocês. Eu já tomei um, também. A gente tem muitas coisas aqui que não tem. Claro, mas, por exemplo, eu não postei a foto tomando a vacina porque eu não postei. Eu não lembrei, na verdade. Mas muita gente postou. Assim, olha a vida deles, eles têm o quê? Tem o carro tal, tem o tal, Mas não, a gente tem a dificuldade. Você tem que fazer milhares de coisas que você não tem. Eu vim pra cá voando, porque eu já fiz tanta coisa hoje. Eu fui buscar a Sofia, porque você não tem essa coisa de São Paulo. Ah, escola particular. Não tem nada. Você faz tudo. Só que isso a gente não mostra porque, porque não interessa. A gente não quer destacar a nossa coisa ruim, nem tem que destacar. Sim. E os brasileiros que estão no Brasil, difer, né, diferente da gente, a gente acaba. Eu até estive uma matéria no Fantástico, falei hoje com a minha terapeuta. Marquei isso para falar aqui. Que a gente tem duas opções, a gente. A gente é o lado ruim ou o lado bom. Sim. Entendeu? E a gente, o Brasil, atualmente, por tudo que está acontecendo, está alimentando muito o lado ruim. Sim. Olha, porque é óbvio, o lado ruim está bem forte, está bem tá bem difícil não alimentar, Eu, é. porque ele está quase self-service ali, a coisa. Ah, Mas assim, é o número de mortes é muito triste. O que aconteceu com o Paulo Gustavo, está muito difícil sair disso. Mas a gente ainda tem que focar na coisa boa. Isso é para quem está imigrando para cá também. É imigrando, ou é não? Não sei. Mas quem está é, mudando para cá. Isso. Então, assim, vai ser muito difícil? Vai as coisas que te prometeram que te garantiram que é. te fizeram que você achou tudo não vai acontecer mas o que eu falo Alimenta o que é bom Sim. alimenta que assim ó, pequenas coisas para mim por exemplo poder na época que eu mudei para cá nesse primeiro ano pegar minha filha aí pro parque da Disney e estar tá na frente do castelo com ela aquilo para mim valia qualquer coisa Sim. então agora aproveitando para falar vamos, já estamos às 6h15, horário, espi... <laughs> <7, 7, 15, risos> horário de Brasília 7h15, horário de Brasília repita adorava o outro jovem repita é. 7 e 15 horário de Brasília, eu quero falar da, da, da questão da minha questão imigratória, que é uma grande questão, gente, que não foi, que não foi o, que eu, o que eu fiz. Então, você vai falar assim: ah, você planejou vir pra cá. Então, foi muito assim, eu vim. Eu sempre tive o visto I, que é de representante de mídia, de jornalista, porque eu sempre vim pela Band pra cá. Fiz... Nesse meio tempo de Band, eu cortei, mas são coisas maravilhosas. Eu dirigi durante três anos o Grammy Latino, a transmissão para o Brasil. Eu fiz transmissão de Fórmula Índia eu fiz muita coisa aqui nos Estados Unidos pela Band. Então eu vim muitas vezes pra cá, então meu visto sempre foi jornalista. Eu mudei pra cá com esse visto de jornalista. E esse visto deixa você morar aqui quatro anos. Tá bom. Daí o que, que eu fiz? Coisa que muita gente fez errada, pegou advogados, que o fulano falou, vai com o fulano, que você descobre que não é advogado, que é paraligo, lá, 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 lá lá por isso que me mandaram hoje. Então, muita gente me manda no Instagram, eu faço questão de tentar ler todos os inboxes que me mandam, porque é uma forma de eu ter a opinião do público, né? de saber o que o povo quer. Então, muita gente me pergunta assim: você indica advogado de imigração? Eu falo, não. Porque assim, você fala, ah, mas o meu foi muito bom. Aqui, é meu caso foi único, mas assim, mas não existe milagre. Eu não gosto de botar meu nome e indicar. Até indiquei durante um ano atrás uma, uma, um escritório, que me arrependo profundamente. Mas, enfim. Uh, então, nunca indiquei isso. Mas assim, é importante você planejar a, a sua mudança. Então, quem está aí ouvindo a gente e quer mudar para cá um dia, enfim, primeiro passo assim: como eu posso planejar a imigração? Porque você pode ter direito ao green card, você pode ter direito a milhares, acho que não vou falar, porque eu não tenho noção, mas são mais de 100 vistos. Acho que é cento e. É 180, se ah. eu não me engano tipo Então não tô jeito. errado, eu sei que são mais de 100 ah. Então assim, são muitos vícios Então assim, às vezes você é fisioterapeuta Os Estados Unidos tá precisando, fonoaudiólogo Tem muitas coisas, então assim, o primeiro passo que eu falo É o seguinte Fala com um advogado de imigração Qual você indica? Não sei, vai na tua sorte, a sua história, não é a minha então assim, procura um advogado. <laughs> tá certo, tá certo. É, não dá para falar, entendeu? A minha experiência que é. eu posso falar com um foi péssima, com você, é. foi ótimo, mas é. que eu falo muito isso de relações. Eu, assim, eu não vou com a cara do Hugo. Mas tá bom, ele pode ter sido um péssimo amigo para mim, mas é um ótimo amigo pra você. Sim. Tudo bem, a gente, a gente não é uma, uma regra. Uhum. Enfim. No meu processo de imigração, eu, eu falo que não tem problema nenhum, porque tudo aqui nos Estados Unidos é público, então não tem problema nenhum. Eu fiz a mudança pro, pro visto O1, que é de habilidade extraordinária, porque eu trabalhei lá, não sei se vocês fizeram esse, mas é o processo, enfim. Fui pro Brasil, voltei com o visto A 2 enfim. E deu, uh, deu, bateu essa questão dos vistos. Uh, quando você faz que são dois órgãos diferentes, o ICE, o SIS, enfim, deu isso. Mas eu não sabia. Todo mundo fala assim, alguém te denunciou. Ninguém me denunciou, gente, fui eu. O que, que eu fiz? Eu tinha drive Lice todo ano. Desde uh, o World Trade Center, para quem mora nos Estados Unidos sabe disso, brasileiro, com qualquer tipo de vista, cada ano tem que fazer a drive license. Isso. Não sei se já passaram por isso também. Às vezes Sim. sai na hora, te a uma carteira, às vezes vem, uma, vem um papel que chega depois de Talehasse, né? Sim. Já passaram por isso ou não? Sim. Eu não, eu eu não mas tirei... eu tenho um amigo uma... que, tá na, que aconteceu isso agora há pouco então, tempo. Então, Mas como eu moro há sete uhum. anos, teve um ano que veio carteira, a minha uhum. via, da Vivi não vinha, vinha papel, chegava em casa. Porque eles sempre falam que tem que checar com o Department of Homeland Security, né? O DHS. Tá bom. Fui lá, me deu papel, beijo, tchau. Isso é minha vida. E você tem 60 dias para chegar à tua carteira. Não chegou. Daí, tá bom, fui lá de novo, né? E aí, gente, cadê minha Drive License? Me deram mais um papel que vale mais 30 dias. O que acontece? Checaram na, na, no, na imigração e eu tava sem visto. Hum. Por exemplo, assim, você tá aqui com. Uh, cê, uma, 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 maravilhoso, que, outra pergunta que todo imigrante faz. <laughs> Qual que é o seu não visto? Passa. Enfim, mas enfim, se alguém aqui não tem gancado, tem um visto, você não hum. sabe se seu visto está cancelado. Você só sabe se você sai do país. Sim. É isso mesmo. Seu visto está guardado na gaveta. Você não sabe teu eu visto. Enfim, daí eu fui de novo lá, né? briguei lá, quero meus 30 dias. Então, na primeira vez que consultaram o DHS, voltou a informação pro DMV. Não tem visto. Daí eu fui lá brigar de novo. Foi de novo. Voltou. Na segunda vez emitiu -se uma ordem de busca. Ou seja, eu mesmo. Então não teve ninguém. Na época, adoro essas coisas. Porque alguém, porque brasileiro tem inveja. Outra coisa que eu odeio, fazendo só um parênteses Porque os brasileiros que moram aqui. o mo, brasileiro é igual a qualquer lugar. Porque o ser humano é igual a qualquer lugar. É. Aqui você é. tem menos pessoas, você encontra. Claro que tem mais tempo útil as pessoas. Tem mais tempo inútil, eu falo. Tem mais tempo. De... A comunidade a galera não galera não lembra que aqui é uma cidade do interior, né? Eu falo, é Orlândia. Eu chamo é. de Orlando é. Eu falo que é de São Paulo, eu falo que ainda é Tuba. É. É. é, é isso mesmo. <laughs> Eu falo assim, vou pra Indaiatuba. É isso mesmo. É, é isso, entendeu? E tá tudo ok, a gente gosta, porque a gente quis morar aqui. É e... é a tuba mesmo, Ô, mano. Uma vez por mês, é. cara. Tá... Ninguém tá obrigado a morar aqui, não, mas não, é... é. Muito bom. Muito mas lindo. é ter uma consciência, que é, é isso, entendeu? Porque, uh -huh. por exemplo, você fala, aqui acaba cedo dorme, cedo, dorme cedo numa cidade comandada pela Disney. Então assim, quer todo mundo no parque outra 8 manhã, é vai dormir. É isso aí. É isso, entendeu? É, não tem nem luz à noite. Daí, outro dia me ligou, você deve conhecer, aliás, ah. todo mundo conhece o Carlos Arruda, que mora aqui. O Carlos me ligou e falou Sim. assim: assim quer fazer uma festa. Quero fazer uma festa pra, pra, uma, pra, uma, pra, pra galera descolada de Orlando. Deixa eu uma coisa: não tem galera descolada em Orlando. <laughs> que a galera descolada é. saiu daqui. Sim. Então É igual você falar assim no Brasil, no interior do Brasil: a galera que quer uma coisa de é, Eu gosto de Orlando por causa disso. Eu gosto também. É. Hoje minha vida é dividida Miami e Orlando. Eu falo, é quase ah, nove uma bipolaridade. E meia da noite não tem nada, não eu, tem um barulho. primeira vez que, que eu fui nada. pro Brasil, depois que eu morava aqui, eu fui numa ah. peça do Nanini Gentili. Eu não esqueço, a festa, a festa acabou 11 da, 11 da noite. Eu já. Orlandense, né, José? Assim, né? <laughs> né? Acabou, Camila Colombo morava lá ainda, né? Mas depois, antes de morar pra cá. Tá no Brasil, mas enfim, mas mora aqui. Ela falou: vamos pra Paris Eu falei: fazer o quê? 11 da noite. É? Eu vou fazer no Paris 6? Ah, é desse da... jeito mesmo. É, porque você é. se adapta e é gostoso. É, é, muito é bom. gostoso. enfim. É. Então eu acho que cada um, primeiro de tudo, tem que buscar o que te agrada, o que te faz Sim. bem. Então não fica vendo Sim. aquela prima que mora em Boston, <laughs> aquele outro primo que mora não sei aonde, tá colocando Isso. piso, ganhando 500 mil dólares é. por dia. Calma, não é a tua história. É. Então, tipo assim, não vem. Eu acho que tem que entender muito bem. E tem que entender uma coisa que eu ouvi quando eu mudei. Me falaram assim: vai ser o pior ano da sua vida. Eu não acho que é pior é uma palavra ruim, mas tipo assim, vai ser o mais desafiante. Sim. Porque assim, tudo que você pensa que você sabia, você não sabe, pequenas coisas que assim, ó. Vai no mercado, compra, uma, compra o Benjamin. Como é que chama o Benjamin OT, em é. outros lugares no Brasil? Não sei como é que chama. Até hoje eu não sei. que Extension. É. Não sei porque eu nunca comprei. Mas não. enfim, mas assim, essas pequenas coisas, tô dando um exemplo meio banal, ó. Até óbvio, porque aqui a tomada ela é uma só. Essa... Não, mas você tem que botar em três. É, é mas, mas eu falo que põe o um monte. É uma pelado né? Tem, tem enfim, mas é um exemplo. Quer futebol. ver? Eu, eu falo um exemplo bobo, aqui não tem frentista. É. Então, é. assim, você para, você não sabe, vai ser é seu guaga. Eu apanhei na primeira vez. Eu, graças a Deus, não, porque eu já tinha vindo muitas vezes a trabalho. Eu, não, já eu apanhei, apanhei. apanhei no passado. Mas assim, hum. mas é o ano mais difícil da sua vida. Normalmente, quando você muda para cá e você é o tomador de opinião? Sim. Formador de opinião, assim, o tomador, literalmente, o tomador e o formador, você falou que você veio pra cá com seus filhos, tinha um ano. Um ano e uma semana. Você tinha quantos anos? Foi um ano e oito meses atrás, pô. É verdade. Tá... Ah? Não, você tá, eu tava faço 40 com 40 esse ano. Então, você veio pra cá com 39 anos, ou seja, você é o que comanda 38, a coisa. 38, 38. E você com 38, descobre o seguinte: como você faz 40 com 38? Você de é sexto? Não, Não 30 de dezembro. <laughs> Faço dia 30 de dezembro. Não, calma, você tem 38 pra fazer 40? Não, tinha 38 um anos retrasado. Ai, ah, calma, não dá até correndo. Ano passado. Faz eu que minto a idade, Elixir sem banana. Ano passado, eu faço 40 te ensinar, dia aprendi, 30 olha, de dezembro. Aprendi com Glória Maria. Eu, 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 Essas quant, coisas não. 30 de dezembro. Ano passado tinha 38. Afinal, quantos anos tem a Glória Maria? Ninguém sabe. Ninguém sabe, <laughs> mas. Ninguém sabe. A cura do Covid veio antes. Mas enfim, daí. Glória, um beijo, mentira, não sou amigo dela. Acho que eu vi agora uma vez, mas ela é bem animada, bem, tá linda, né? Posso linda, falar? Linda, linda. Meu Deus, a mulher posso falar tudo que eu tenho de Hulk, uhum. ela não tem. Outra... Ela não mora aqui é não? Não, eu tenho que mas... fazer essa piada maravilhosa. Ela postou, não piada, né? Ela postou ontem, anteontem, no dia das mães, uma foto com a mãe. Eu fui pesquisar se a mãe tava viva, eu juro. Eu falei... Mas ela tá, no... ela tá no Fantástico ainda? Não, ela faz não. Globo não. Repórter. Ela e é a Sandra Lemberg. Ah, tá. Não, a Sandra é ótima, né, maravilhosa cara? Maravilhosa também. Mas enfim, daí voltando. Nem Você conhece eu tô... a Sandra? T... Não, nunca vi também. Hum. É que tem pessoas que eu falo que não habitam hum. muito, assim, porque assim, não vai em festa da 10 anos da Caras. A Glória foi, encontrei com a Glória, em balada, Aniversário, foi aniversário de Marco Antônio de viagem Tá lá, a Glória Maria, do Maracana Enberg. Esse pessoal não, não vai, Lídia Bronte, tem pessoas que você não conhece. E Yus eu... Camparini, quem conhece, acho que só o Papa conhece o eu... <laughs> Ela tá na Itália, tem. Nem cabeleireira <laughs> lá, tem. Vigendo. Sempre descabelada. É. Enfim, daí. Uh... Nem sei mais onde eu tava, agora eu me perdi. Vai lá. Peraí, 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 peraí. Volta aí, Marquito. Não, não. <laughs> Tava na, Falando ah, na brasileiro, não, cara. Não, da, não, na é, é do então, pior isso. ano da vida. Na então, maior dificuldade, então tá. assim, eu posso contar que eu passei tudo. o que aconteceu, uh -huh. voltando ao meu visto? Lembrei aqui. Uh -huh. Me botaram no TP. O que aconteceu com o meu visto? Então, tudo bem. Eu tinha um programa na época na Brasil Radio, uh, que era um projeto muito legal, inclusive com o grupo Bandeirantes. Então, quando eu voltei a fazer coisa com, com a Band, mas que com o Marcelo, aqui em Orlando, eu tinha um programa de rádio, eu tava chegando na rádio, e eu fomos sempre atrasados. Até brinquei com o Bruno falei, nossa, acho que é a primeira vez que eu tô adiantado. Uh -huh. Cheguei meia hora antes aqui. Eu, eu tava também. <laughs> eu, tava na eu tava chegando na rádio, eu tava chegando na rádio, eu tava com um de academia e tal. Nunca eu saí assim do carro, eu até fiz um, um stories assim, gente, eu tô atrasado, eu se liga agora, daqui a um minuto, eu tô chegando lá, tchau. E nesse dia eu tava me esperando a Érica, fotógrafo, o Diogo Leonardo tava aqui, várias, várias, o Diogo Alexandre tava aqui. Um monte de gente tava me esperando na rádio. Eu e confundiu, o David Leonardo, eu... Com É, Dave eu estou tudo, é. Adoro o Dave Leonardo. So, é pra outro podcast. Daí então, eu parei é. o carro assim, estacionei tá lá no estacionamento que a, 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 a rádio ficava na. Fica ali na, onde tem o um prédio da Scan Design, lá, lá em Altamonte. Estacionei o carro, dei uma voltinha no carro, nunca estou tô, nunca tô atravessando assim para entrar no mall, três carros pretos me fecham. Sabe quando dá uma sensação assim na cabeça? Você fala assim, que é um filme, sabe uma coisa tão bizarra? Se vocês tiveram eu tenho muito isso nos Estados Unidos, quando eu tô em Nova York, então eu sempre me acho que eu tô num filme, Assim, quando eu vejo um policial vindo, gritando, ambulância, fica Mas foi uma cena tão surreal, daí o cara perguntou assim: você é o Rodrigo? Eu falei assim, sim. Ele falou: coloca tudo no chão. Eu nem, eu nem sei, é, é tão bizarro o controle. Parece que eu tô vendo um que eu vi um filme. Botei tudo no chão, ele falou assim, você sabe que seu visto está cancelado? Eu falei, não, você vai ter que nos acompanhar. Ele falou assim, é que eu tenho um programa de rádio. Ele falou, você não vai fazer um programa de rádio. <laughs> Enfim, daí eu fui com eles, eu não sei se na hora que eu entrei no carro, o cara chamava Estevan, o, Itali o, o latino eu falei assim, deixa eu te fazer uma pergunta eu tenho direito a um telefonema ficar calado como é que funciona eu nunca fui preso ele falou não fica tranquilo a gente você vai ter tempo de explicar tudo eu fui levado para um centro aqui do ICE aqui perto da, na consulate drive ali perto da Baby, inclusive uh, eu pude fazer três ligações eu fiz uma ligação para a mãe da Sofia obviamente para o meu advogado e para o Richard três pessoas que assim que eu mais conto aqui daí eu passei Daí eu liguei pra minha advogada e falei assim: o que aconteceu? Daí ele falou assim: olha, não dá pra gente saber, porque vocês sabem que aqui não é assim, né? Tipo, ah, liga e pergunta e tal. E vocês vão entender duas coisas que eu quero falar dessa, desse, desse episódio. Eu liguei pra minha advogada e falei assim: olha, Rodrigo, primeira coisa é que todo imigrante tem direito, aliás, não sei se vocês sabem, ou turista, todo mundo tem direito a uma vez na vida sair da voluntária. Ou seja, quando eu fui preso, se eu quisesse ter comprado, não preso, é detido. Se alguém perguntar assim, aliás, outro dia, inclusive eu tô acionando algumas, algumas, alguns veículos no Brasil que botaram Rodrigo Branco é preso. Eu nunca fui preso aqui se chama detain, não é arrested então se alguém me perguntou hoje, você foi arrested? Não então quem quiser falar que eu fui preso, pode ser processado atenção, hum. mas enfim então eu então fui detido daí eu fui, eu fui liguei pro Richard tal, meu advogado falou assim, você pode comprar passagem e embora pro Brasil agora eu falei, ok, opção B ele falou, olha, você pode esperar e ver o juiz e explicar pro juiz mostrar teu processo, mostrar que tá tudo certo e tudo bem eu falei, quanto tempo demora isso? Ele falou, uma semana, dez dias eu com toda a minha conheço todo mundo, né vou ficar de sete dias. Pensei, eu lembro que o cara me ofereceu, você quer comer alguma coisa? Eu pensei, não, pensei, vou jantar no seito, não, né? Eu não vou ficar aqui. Filho de, de, filho de delegado. É, não, eu vou te contar uma é. vez que eu bati um carro no Brasil, eu lembro que eu falei pro policial assim, calma. Bati o carro, o cara o policial veio todo assim, eu falei, calma, minha mãe é delegada, eu trabalho com o Datena. <risos> é. <risos> eu, lembro, cara, eu lembro que o Sargento Nogueira... aí, aí, mais volta Senão eu vou perder. Não, calma, aconteceu aquilo, eu liguei pro meu advogado o meu advogado Isso. falou assim pra mim. A segunda opção é você aguardar e falar com o juiz. Sim. eu falei, tá. E se eu for pro Brasil, como funciona? Ele falou assim: olha, eu vou ter que entender o que aconteceu, mas se ele te falou que teu visto foi cancelado, eu vou ter que pedir um waiver, né? um processo assim, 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 assim. Pode demorar de um ano a dois anos. Eu falei, não, minha filha tava com três anos, minha vida é aqui. Eu vou fazer o quê no Brasil? Você tá, chegando... você tá quanto tempo aqui? Eu tô há cinco anos e quatro meses. Se eu te mandar hoje pro Brasil, você vai fazer o quê lá? Nada. Não tem casa, não tem Do... nada. É. De novo, tua vida começou aqui. eu falei, não, eu vou esperar o juiz. Eu, na minha cabeça pensei: sete dias, dez dias, enfim. Foram 28 e você vai falar assim ó o que que eu aprendi nessa coisa foi muito engraçado quando eu saí que eu falava para as pessoas as pessoas falavam assim você tá louco foi uma experiência muito legal é muito louco falar isso mas assim por exemplo hoje inclusive é aniversário de um de um colega de quarto que eu tinha eu liguei para ele tá na Guatemala colega de quarto eu liguei para ele é Oséias é. mentira não tá na Guatemala de contar a história ele voltou para cá dentro de um caminhão Escondi <laughs> escondido num tanque de gasolina é bizarro Just é isso, isso que eu aprendi que eu falo que é uma experiência legal é. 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 são 70 homens nesse lugar não tem não tem mulheres nesse local uh... Ali ninguém cometeu crime, então, não tem crime. Então são pessoas assim. Na época eu tinha 18 brasileiros, eu tenho contato com quase todos. E. Engraçado, aliás. Estive na festa da Anitta agora. Quando eu estava chegando na festa da Anitta, um cara me chamou na fila, olhei, era um dos brasileiros que estavam comigo lá. Eu falei, vem comigo no VIP, ficou no camarote com a Anitta, lá com todo mundo. Eu falei, é meu, filho, é, meu amigo. Dias de honra? Eu adoro... Não, eu adoro apresentar. Eu falei assim, esse aqui ficou preso comigo. <risos> <risos> detido. Preso é. não, detido. Mas é que... Não, é o que eu Vou contar esse final, pra... que, que eu... aliás, hoje completa. Três anos, uma história legal. O doutor Gustavo me mandou mensagem aqui, dentista. Gente boa demais, doutor Gustavo. Parece o irmão do Bartô, quando tá com o cabelinho cortadinho igual. É, é a gangue do cabelinho. É. Exato, daí é o seguinte, daí... Uh... Quantos dias no total? 28. 28. Eu fui, assim uh... hoje é dia 11, de... foi dia 8, enfim, faz a conta depois. Mas enfim, foi dia 11 de maio. Hoje eu não tô podendo fazer a conta. É, não né? não importa. Não tomou <laughs> vivância, não né, Daí o que acontece? Uh... Lá eu vi, assim, histórias de pessoas assim, uma galera óbvio o sistema de imigração americano é para quem é para pegar América Central não é brasileiro então de 700, você tinha 18 brasileiros eles gostam, brasileiro é outro é outro é outro perfil do que vem para cá o pessoal da Central América não era, ah, eu fiz, um americano, fiz Luciano Gimenez que ele chegou em Nova York hoje, Luciano Gimenez, me ligou ah, já, já bota o YouTube de novo pra gente Fo ligar pra. foca Rodrigo, aí, foca Rodrigo ligar, ligar, <laughs> eu vou ligar pra Gimenez que é uma outra coisa que eu ia falar é. de brasileiro que eu, eu é. tirava sarro, falei, ah tá bom brasileiro, vai pra lá e esquece português é. você, por exemplo, frentista você não fala mais uh -huh. maracujá você não fala, caju <laughs> é, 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 maracujá ainda tem passion fruit mas caju, como é que fala caju em inglês? <laughs> não, não fala, você não fala, não, porque, cara, fala, cara. Porque, fala, fala pra quem? ninguém sabe o que é? <laughs> Enfim, daí voltando. É. Daí assim, foi uma experiência durante 28 dias, assim, que eu conheci pessoas, e foi assim, óbvio, posso falar assim, eu sou muito privilegiado em muitas coisas. Eu faço terapia há 5 anos, eu fazia terapia lá de dentro. A minha terapeuta do Brasil. Assim, eu tive muitas coisas. Eu lembro que um dia uh, ela, ela falou assim pra mim. Eu falei assim, me irrita, porque eu lembro que teve uma final, sei lá o que teve Barcelona e Real Madrid. Imagina, Barcelona e Real Madrid, um público latino, tava a final da Copa do Mundo. E eu fazendo terapia, eu falei assim, como é que essas pessoas estão felizes aqui? Ela você não sabe a felicidade de cada um, você não sabe, você está achando que eles estão felizes, você não sabe o que passa na cabeça de cada um. Depois daquele dia eu comecei a conversar com muitos deles. Eu, era muitos assim, ó: saudade do filho, saudade da família. Uns que eram assim, ó: que veio do México falou assim: já é a quarta vez que eu sou deportado, e, mas eu vou, vejo minha mãe e volto. Pelo Rio, correndo risco de tudo, porque tem três filhos aqui. Pelo... Então, assim, são histórias que você vê e são pessoas que eles acabam vendo, tipo assim: tá tudo bem, se eu voltar ao Brasil, eu tenho um trabalho, eu tenho, né, tenho uma reserva, eu tenho, tenho, tenho uma vida lá. Então, assim, foi um grande aprendizado. Mas, ó, eu lidei com a coisa da mídia que vocês já lidaram isso no trabalho, saiu na capa da Wall, Rodrigo é preso pelo FBI. Daí na época tinha um canal, o Chumbrega, aqui, brasileiro, que aqui aqui já faliu, faliu, todo mundo faliu, tinha que, que tava que tava envolvido. Me pediu perdão quando me encontrou, mas depois falou mal de mim de novo, porque é a essência do ser humano, mas enfim, mas falaram muita coisa de mim. Daqui de Orlando. É, que não tá mais aqui também. E que foi engraçado, que essa pessoa depois, que engraçado, que essa pessoa que foi falando mal de mim durante 28 dias foi presa 40 dias. E ninguém soube. Eu falei, gente, pior que ser presa é ninguém saber, né? <laughs> Porque ninguém não notou aquela não, não coisa? Falta, Cadê o né? Hugo? Morreu faz 30 anos. Nossa, lembrei hoje. Como assim? <risos> ninguém <risos> sentiu falta do ser humano. Mas enfim, Sim. a minha falta foi muito sentida. Uhum. Mas saiu muita mentira. E o Sérgio, assim, ó. Olha, ligaram para Camila Colombo na época que tava muito colada comigo, Eu falava assim Camila, a gente sabe que ele foi preso por desacato à autoridade correndo na I-4, ele tava no telefone com você, não quis desligar o telefone pra polícia mas eram umas histórias tão mirabolantes que vocês que trabalham em, me em meio artístico, ah. tem têm você fala assim, mas gente, mas quem foi tão criativo? Sim. Quem que aqui, por exemplo, nos Estados fica no telefone e fala policial, não vou desligar? Imagina, a Jamais. hora que acende aquela luz, parece Las é. Vegas atrás da <risos> gente. <risos> você não enxerga nada. Nada é. Eu lembro que na época, né, eles ficavam postando porque ele já tem passagem não tinha uma multa de, de velocidade <laughs> <laughs> Tomei uma multa indo pra Miami, cara. Nossa, o guarda me xingou todo. Nossa, mundo. tem é. que pedir perdão por existir. É, o não... que acontece? Meu medo era assim, ó. Em nenhum momento corri risco de ser deportado. Deportado, basicamente, é quem cometeu o crime aqui. Uhum. Não existe aquela coisa, foi deportado. Não é. O que acontece? Então você tem um tempo de pedir a sua saída voluntária, ou no final, se o juiz manda, você sai. Assim, eu não corri nenhum risco, nenhum momento de ser deportado. Mas o meu medo era assim, se o juiz falasse para mim assim, você tem que ir, você tem que aquilo, eu ia comprar seria voluntária. Mas como saio na mídia mil coisas, o meu medo lá dentro era assim: se eu saio e juro para as pessoas, gente, eu não fui deportado, falar mundo vai falar assim: "Ah, tá bom, você não foi deportado, ninguém vai acreditar". Esse era meu grande pânico. Mas eu tive na frente do juiz, a minha corte foi dia 8 uh, de maio. Foi muito engraçado que meu advogado falou assim: "Você não pode falar com o juiz, ele vai falar só comigo". E acabou que começou a corte, né? Fica ali o pessoal do Ice e tal, não sei o quê. E de novo, tudo acho que é experiência na vida. Outro dia eu tava até lembrando, gente, eu conheci desde o João de Deus, né? Que hoje passou por tudo que aconteceu. Eu conheci até o Dalai Lama com o Ronaldo Fenômeno. Eu, tipo assim, eu, tudo acho que é experiência na Sim. vida. É o que eu falo, a gente quer alimentar o ruim, óbvio. O ruim foi, eu fiquei, eu fiquei 28 dias sem ver minha filha. Eu não quis nem ver foto, nem falar, nem nada, porque era um pânico pra mim isso. Eu só tive uma, acesso a uma foto dela. Um dia antes da corte, que eu bati o olho no processo e vi a foto dela, foi, um, foi uma coisa horrível. Assim, sabe, de imaginar. A gente ficava 28 dias sem telefone. Imagina o Rodrigo sem telefone. Assim, não tinha não tinha Instagram, não tinha nada. Então, assim, e é engraçado, mas, assim, ao mesmo tempo que eu tava lá, eu falava assim, peraí. Na época, eu acho que eu tinha uns 500 mil seguidores, ou menos. Eu pensava assim, peraí, Rodrigo, você trabalhou fazendo o programa de Adriana Galisteu, que a gente fez muito mais na banda, que era falando da vida dos outros. Famosos, fofoca, como TV Fama e mil outros fazem. Você sempre falou isso. Agora chegou a tua vez. Você não pode reclamar. Eu lembro que, na época, eu liguei pro Ronaldo Fenômeno. O Ronaldo ligou pro... Ai, nossa, eu falei Marco Cuba, fugiu o nome. Qual é o nome do uh, Marco Rubio? Não? O, o senador da Flórida, que defende a imigração. Ah, esqueci o nome dele, gente. Não importa também. Não ah, é Mark Rubio, Mark, eu, misturo, eu acho que é Mark Rubio. Mark, o Ronaldo ligou pra todo mundo até chegar no juiz. O Ronaldo, eu liguei pro Ronaldo de lá, o Ronaldo tava desembarcando em Los Angeles, inclusive. Ele falou assim, Rodrigo, eu falei que todo mundo falou assim, que tem que esperar a data. Não tem risco de adiantar. Lá dentro, isso que eu acho que, assim, que eu posso falar que é, meu lado, que é meu lado positivo, assim, que eu posso falar que eu tive um êxito uma parte da minha vida que é a minha questão lógica e racional eu pensei peraí, aí eu mudei pro lugar que a lei é igual para todos e quando bate em mim eu falo eu não vou querer eu falo ok Sim. vamos seguir a lei no Brasil é aquela coisa que a gente falou agora, se liga para um para outro. Mas o que acontece? O que eu sempre falo por isso que eu mudo para cá? E brasileiro que mora aqui, é importante ouvir isso, e quem pensa em mudar para cá. Qual a diferença? No... Todo mundo que mora aqui fala, ah, é um saco, não pode beber na rua, não pode nada. Mas no Brasil, se alguém atropelar seu filho bêbado, você fazer a camiseta e pedir justiça. Sim, sim. Quer dizer, você pode beber, mas se o outro bebê atropelar seu filho, é um crime. A aqui, até o Tiger Woods foi preso. Porque que bateu ah, o carro preciso, na calma. frente da, da casa calma. dele. Calma. Eu fiz muita terapia em mim mesmo. Eu indo algemado, que eu fui algemado, óbvio, para Miami, e ficava pensando, gente normal ser preso. O Lula tá preso, o Joesley Batista, que eu conheci o Joesley da Friboi, tá preso. sem Loha, Michael Jackson, falei, todo mundo foi preso. Quem não foi preso hoje em dia? Sabe? Tipo, eu tentando. Eu Olha <laughs> onde vai o maluco, né? Eu fiquei pensando assim, meu, eu mundo. falei tipo, gente, gente, azar de que não foi ainda, né? Tipo assim, eu tô super bem. Tentando entender. E na verdade é isso, não importa. Não importa. Hoje, a, inclusive, a Marcia tá falando comigo, a Marcia falou assim pra mim: Ah, tem uma empresa que faz. Uh, trabalha com online reputation. Eles apagam todo o teu histórico ruim da, da internet. Eu falei, mas Márcia, você não vai apagar o histórico da minha vida? O que adianta? Não adianta apagar o histórico, eu não tenho vergonha. Por isso que eu falei para vocês no começo, antes de gravar, antes de começar um ao vivo, eu falei, não tem problema de falar nada. E é uma liberdade que eu falo assim, ó, aqui no, que eu tenho hoje, graças a Deus eu posso falar, que é isso, pode falar o que quiser, não tenho nada. Eu falei, tá tudo público, tá lá, não, não tenho nada a esconder, não tenho nada a negar, não tenho nada de nada. Então isso é uma liberdade que eu alcancei, que é aquela coisa, qual a grande coisa que o americano fala? Moramos num país livre. Sim. Então, assim, e hoje assim, ó, eu tava, tava até anotando algumas coisas que eu queria falar, assim, alguns temas que eu sei que eu sou um pouco desfocado, que é da minha chegada aqui, das dificuldades da prisão, dessa coisa do, do. Então, de tudo que eu passei. Então quando eu saí foi muito engraçado. Eu lembro que eu tava um dia no Paner aqui da, da Conroy, aqui da do The Groove ali. Sim. Uma mulher veio falar assim e falou assim: Oi, Rodrigo, eu falei, oi. A pessoa fala assim, torci tanto por você. Eu falei, me senti no Big Brother. <laughs> eu torci tanto por você. Eu torci tanto por você. E eu tava é com a Sofia. E quem me conhece, é. assim, ó. isso para outro ponto que eu tava conversando. Esse final de semana eu tava aqui em Edermia. Falei pra vocês no lago. Se eu for pro Big Brother ano que vem, você ganha não ganha? Não ganha, meu filho. Não. Vai arrumar vários tumultos. Vai. É, não, eu vou é. dar audiência. Tira um Vai. porrada Vai. e bomba, Vai. velho. É. Mas não vou. É. Aliás, eu tenho, é. um eu tenho um plano pro Big Brother, eu vou contar é. pra vocês depois. É. Eu não posso contar no ar, mas senão imagina, eu sou <risos> triturado. <risos> Mas é a ideia é muito boa, tá? Pro é. próximo BBB eu vou dar pra algum BBB. É. Mas a história é a seguinte: então, assim, eu tava semana passada no, em Windermere, no lago, aqui com os com amigos, e uma amiga minha falou assim pra mim, Rodrigo. Eu vou até depois dar a leva pro Hugo do que ele falou. Aí eu falou assim, Rodrigo, eu passo tanto tempo te defendendo. Quando eu falo que eu sou teu amigo, a pessoa fala tão mal de você, eu falo assim. Pra que perder tempo e tal, conversando isso com ela. Ela falou: Porque quem a gente conhece sabe como você é. Por exemplo, o Marco, a gente teve um episódio, alguns encontros profissionais, enfim, ela aí atrás. Ele sabe, por exemplo, a gente fez um projeto, não um projeto, o próprio César Menotti, a gente fez um negócio. O que eu ganhei com aquilo? Era para ajudar um brasileiro que estava chegando aqui. Então, assim, eu, eu posso falar assim: a pessoa fala assim, ó agora quando morreu o Paulo Gustavo. O que com o César Menotti? Não, o César queria uma mochila que ele tava na época trabalhando com. E-commerce, uhum. eu levei o César. Eu falei, vai lá e entrega pro César, o César divulga. Se você bombar amanhã, você lembra de mim também. Você não lembra da Dani? Uhum. Entendeu? Porque já a gente sabe como é que é isso no meu artístico. Uhum. Mas assim, mas eu tenho, por exemplo, assim, e na minha cabeça eu tenho isso muito claro que assim, ó. Eu tenho o Débora Seco que lembra do que eu fiz. Pode ser que o Marco, que eu conheci lá atrás, não lembra, mas não, mas ele lembra. E até voltando assim, por que, que eu vim que que aqui? Por exemplo, você falou assim, ah, você falou assim, porque meu, o Bartô mandou mensagem assim: tem um podcast que você, você Eu falei, fechado daí o, o Duda o Duda mandou uma mensagem uhum. daí depois você falou assim que bom eu falei assim quando você falou Davi falou assim Vivi, quem é o quem é o ele falou era o nosso vizinho eu falei, então o é. que acontece? Eu vim, pro, eu vim pro caso de vocês. Você né? nem sei quem tá vendo, se alguém tá vendo, se não estiver vendo, o que é, o que não é. Eu acho assim, a gente acaba revendo os valores. É isso que eu Sim. falo. Tipo assim, é o um momento, a gente tá aqui compartilhando, e amanhã depois a gente pode ser para jantar e rir. Sim. Ou não vai. Uma coisa que eu falei aqui, se uma pessoa. E eu acho que é isso viu, que a gente leva, né, é... Rodrigo? E outra, leva. Significa muito pra gente também é. você vir agora, no início, né, cara? É. Que. Que, é, ele tudo bem, o que depois... acontece? Eu penso assim, ó, aqui é o início. Eu vi uhum. pessoas, depois, obviamente, como profissional de televisão, eu fui pesquisar o que vocês fizeram. Uhum. Eu já vi que a PAN teve aqui, que a atriz uhum. que teve aqui. Uhum. Pessoas que eu admiro, que eu, que eu não tenho. Atriz que eu tenho mais contato, mas a PAN uhum. não tem contato, mas assim, mas que eu acho legal o trabalho. Que a Pri, a Pri gosta muito de você, muito. Muito é. Eu gosto da Priscila. A gente briga bastante, mas eu gosto. Mentira, né? que... a gente briga. A Priscila um, briga com a Priscila. Um que briga com a Priscila, a gente é Priscila. A gente não briga. Eu nunca briguei é. com a Priscila, mas eu falo assim: mano, ela é boba. Ela é boba. Ela tem umas bobeiras é. dela que eu falo. <laughs> é muito, é muito... Ela tem umas bobeiras que eu falo assim: ah, como você é boba, Priscila. Eu gosto dela. Tipo assim, mas eu gosto mesmo. Eu admiro <laughs> o trabalho que ela faz, o que ela Sim. já fez, mas ela tem umas bobeiras. Ela brigou é. até com o Marquito, cara. Ela brigou com o Marquito, cara. Ela é boba. Mas ela é maravilhosa. é uma super profissional. Resumindo, aqui nessa sala ela brigou com todo mundo. Todo mundo já fez as pazes e todo mundo anda. Eu falei pra ela. Outra vez, ela foi na minha casa, inclusive. Eu falei assim: vai fazer terapia, porque eu faço terapia, eu juro. Por exemplo, assim, ó o que acontece? É, terapia eu acho maravilhoso, gente. Eu é quase religião eu defendo. Eu fui domingo no lago, uma pessoa falou isso pra mim. Eu fui na terapeuta. Eu falei assim: peraí. Eu falei, ah, eu quero... Minha defesa na hora que a mulher falou isso pra mim foi assim: dane-se quem pensa que eu sou arrogante, que eu sou isso, que eu sou aquilo. O que importa é quem me conhece. Eu falei assim: peraí, por que dane-se também? Eu falei: peraí, por que... É uma resposta tão pronta que você fala e você não pensa. Eu falei assim, peraí, também posso mostrar um pouco? É que eu tenho uma coisa que, assim, eu sou muito irônico e eu sou muito rápido na piada, na, na coisa e tal. Então, às vezes, eu falo uma coisa e falo assim, ah, ele se acha, não sei o quê. É. Mas não é. Às vezes, é defesa, é insegurança. Às vezes, é bobeira. Às vezes, assim, não, não é, nada é tão sério assim, gente. Mas, mas deixa eu entender. Aí foi o julgamento... Ah, e o julgamento isso. que aconteceu. Daí a corte, deu, o juiz deixou eu aguardar. A, a, porque até hoje eu não tenho brincar, né? Sim. O que acontece? Porque quando você vê a corte, quando você vê um juiz, não existe o um chegar na minha casa. Daí uhum. dizer que mora aqui fala assim: casa com fulano, faz tal coisa. Nada disso adianta. Quando você vê um juiz, é só um juiz que vai ver seu caso. Uhum. Então, você é de lá dia 11 de maio com uma data 18 de novembro pra, de 2000. E, oh, você faz três anos? Faz a conta, você quebrou é de conta. Não, não vou fazer mais conta nenhuma hoje. Era 18 <laughs> de novembro de três anos atrás. Uhum. A minha corte, na época, não sei se vocês lembram, foi quando. O Donald, você não lembra se não estava aqui? 18. O Donald Trump ficou três meses sem pagar funcionário público para construir o um Muro no México. Essa maluquice foi um, chamada Blackout. Por conta dessa, dessa maluquice do Trump, minha corte foi mudada para julho de 2020, ano passado. O que aconteceu em julho de 2020? Tudo fechado. COVID. Agora, minha corte, anotem aí na agenda de vocês: 22 não. de agosto de 2022. 22. Porque basicamente o que, que o juiz entende? O que, que eu tô uhum. pleiteando? Ficar nos Estados Unidos. Então eu tenho drive license, working permit. Outro dia chegou em casa, uhum. outro uhum. dia não, faz um ano. Chegou um working permit de casa e falei assim, mas tudo que eu não quero é trabalhar? Por que, que tá chegando no <laughs> work assim. E eu, o Social Security eu tenho mais de 15 anos uhum. porque eu trabalho por causa da Band. O Social Security uhum. eu tenho muito tempo. Então, assim, eu o Social Drive, tenho tudo. O que, que eu tô pedindo pro governo americano? Ficar nos Estados Unidos. Onde eu estou? No Estados Unidos. Estados Unidos. Então eu o saco. Basicamente tu... é isso. Então meu caso é zero urgência. Então eu tenho que esperar mais dois anos. Mas foi esse episódio que eu passei. Eles vai assim: ah, mas hoje ele tá lá, dentro já mandaram, mandaram assim pra mim. Porque você tem um carro de luxo, você tem um apartamento em Miami, sei lá lá, lá, lá. Eu falei, mas calma, gente. Na, na, nada, é tão, nada é tão assim, nada é tão preto no branco, nada é tão isso naquilo, nada, nada é tão claro, tudo tem um porquê. E às vezes, assim, ó, as pessoas falam assim, ah, você não fala. Outro dia eu postei quando eu troquei de carro na RPT, a pessoa falou assim pra mim, quanto você, tá, quanto você pagou? Aonde você trocou? Na RPT, cara, sales. Eu comprei, eu, eu <laughs> pra comprei, não na... tomar nenhuma multa. Exato, eu comprei na RPT <laughs> o carro, a pessoa falou assim: você pagou quanto? Eu falei, não, calma, é demais. Isso acontece, a rede social trouxe isso pra gente hoje em dia. Sim, hein? verdade. Então tem essa coisa assim, ó, Então eu sempre me preocupei com essa coisa assim de quem me conhece. E quem me conhece, eu faço uma lista. De Grande de pessoas, as pessoas falam assim: Meu, mas você é muito diferente, que você é um cara incrível, você ajuda, lá, lá, lá. Uma, essa, a própria mãe do João falou para mim assim: Meu, eu fico te defendendo, o que me irrita quando a pessoa fala de você, porque você é a pessoa que mais ajudou minha família desde que tá aqui. Eu falo, mas me importa ajudar a tua família e tá aqui com você, não importa quem tá falando o outro. Mas assim, eu tentei falar isso no meu Instagram ontem, mas óbvio que é muito difícil para qualquer pessoa ouvir algo que vai contra o que ela pensa. Vamos, vamos. Eu jamais entraria nessa discussão aqui, mas a questão do negacionismo, da vacina, que hoje nem discuta. De ontem para hoje eu contei três pessoas falando que a vacina mata. Mas tudo bem, a gente não entra, não entra nesse discurso. Mas se você começa a falar contra, a pessoa quer é essa discussão. E eu hoje em dia. Bem. Tudo que eu não quero é discussão. A pessoa fala Sim. assim pra mim: essa parede não é azul e vermelha, ela é amarela. Eu falo lindo amarelo. Nossa, dá no amarelo ouro. Que, que, é, eu vou, eu que legal o tom de amarelo. E vou, porque tipo assim, porque não muda nada essa discussão, porque a gente tem que aprender alguma coisa com a vida. Eu falei hoje no próprio grupo, nesse grupo que eu te falei do Ronaldo, uhum. da do, do, Sabrina, do, Paulo, do Padre, falei assim: a gente tem que aprender alguma coisa vendo o Paulo Gustavo. O Paulo Gustavo era um cara milionário, era um cara amigo de todo mundo, era um cara querido de todo mundo e morreu com uma doença, assim, Sim. 50 dias depois, entendeu? Então eu tenho amigos que falam assim pra mim: ah, puta, eu não quero ir pra agora porque não é hora. Na hora disso, na hora daquilo. Quem disse que na hora? Você saiu de Miami. Tem, você mora hoje? Hoje em Miami. eu tenho casa em Miami e Orlando. Então eu fico metade então, tá. lá, metade cá. Então, Isso, quando... a filha A minha assim. filha tá aqui. Então quando tá. eu tô em Orlando, 24 horas, eu tô com a Sofia. Tá. Ou ela tá comigo em Miami também, que eu levo ela em Miami e Orlando. Ela tá comigo há 10 dias. Mas é, eu tenho uma relação muito boa com a Vivi, eu fui vizinho logo. A Vivi então, é assim, fantástica. É, é fantástico. É, assim, a é minha melhor amiga, sem dúvida. Convidá-la pra quem aqui um dia. Sim. Ela tá boa agora de falar, é. viu? Ela trabalha em televisão há é. muito tempo, ela sabe falar, mas, mas agora ela, ela tá mais botando a cara ela tá trabalhando como o é bom, traz ela pra vender casa, porque ajuda a Sofia. Então bora. Mas é assim. Tá convidada é, legal ela, ela é legal tem o maior ela... veículo de comunicação da Flórida, que é o, é. o ex-marido, melhor amigo. A gente briga, viu? Puta que <laughs> é. Mas assim, mas nunca, a nossa briga nunca é. De, nossa briga é mais de trabalho, difícil. é difícil. Eu posso falar casar a casa ele é 30 vezes, mas trabalhar com a Vivi eu e ela, a gente é trabalhou muito tempo junto, né? Quase 18 anos. Mas assim, então o que, que eu falo? O que, que eu acho que a gente tem que, que no final das contas, assim, eu tinha muita coisa assim, do quem tá perto de mim entender. Mas é muito difícil hoje com a rede social, a gente. Aquela famosa frase que todo mundo usa clichê que fala, Jesus Cristo não agradou todo mundo, quem sou eu para agradar? Então, assim, mas eu acho, eu tentei falar isso na minha rede social ontem, que é assim, espera para conhecer. Você Sim. não conhece outra coisa. O Bruno pode ser um merda para mim, mas pode ser seu melhor amigo. Sim. Então, assim, eu faço terapia, minha, o que eu aprendi na terapia é uma coisa muito legal que eu falo. A gente tem muita essa maneira de falar assim, fulano é escroto. Não. Fulano pode ser muito legal, mas faz coisa escrota. Então, na época, quando eu, quando eu falava com um, um outro amigo meu, eu falava assim pra mim, ah, a pessoa fala que eu sou do mal. Eu falei, eu não acho que você é do mal, mas você fez bastante mal, viu? Então, assim, não existe o bem e o mal. Isso é uma coisa que a própria Sim. religião pra, deu pra gente, a coisa do, do, da, né, da igreja católica. Muito tempo, assim, o bom e o mal, o certo e o errado. Eu não acho que eu sou bom, eu não acho que eu sou ruim. Eu, eu sou, faço muita coisa boa, fiz coisas ruins, sem dúvida. Eu não acho que eu sou, sabe, que não tem essa coisa. Só que eu acho assim, na, na, o que as pessoas deveriam observar, tipo assim, não importa pra você. E que, que importa pro Bruno? Vai, Sim. dois dias antes que. Que agora a gente já se conhece, a gente já tem uma relação, já, já tem algum contato. Mas, tipo assim, dez dias atrás você não me conhece. O que, que importa se eu sou legal, se sou chato, não tô na tua vida. Então, assim, e eu tentei durante muito tempo, assim, uma pessoa me mandou uma mensagem, ah, do, ele tava falando disso, ah, e falou do e falou pra mim disso, falou assim, Rodrigo, acho que o teu problema é sincericídio assim, sericídio. eu li falando um texto do padre Fábio que fala isso, fala assim, Rodrigo, falar o que você pensa. Cara. Cara, vamos ligar pra ele, vamos ligar pra ele. Tá, ele é pior, amor. Ah, vamos, não, vamos... O, padre, o padre é o pior. É. O padre vou te falar porque ah. que o padre é pior. Porque a gente tem nesse grupo Ronaldo, padre, tal, e ah. o padre e tal. O Ronaldo adora fazer FaceTime. Hum. Então ele aperta todo lá no grupo chamada de vida. <laughs> Só quem atende sou eu e ele. Eu falo assim: eu sou o desocupado, você é um milionário, né? Mas se colocar o FaceTime aqui no, no. Ele não atende. Eu posso falar? No... Ah. É uma piada aí o Ronaldo, hum. porque assim, a Sabrina nunca atende, que até ela achar o celular dela ah. com a filha, com a Sabrina, até ela ter a vida dela, não vai jamais. O padre, ele mora em tal não tem sinal. Ah. Moderno, então, é feteano, o padre é muito engraçado que outro dia ele fez. A gente marcou, ele fez uma live com a Sabrina, uma live com o Ronaldo é. no Instagram dele. Falar nisso, a Karina é uma. uma tá nada ainda, né, viu? Cara. Tá. Tá, não tô sabendo COVID. A Karina... Ela tá melhor, é, ela, já tá, ela tá com a é, oxigenação tá melhor. É, eu não soube. Ela, tá, ela ficou bem mal agora. É. Me fala, péssimo. Oh, mas ela tá melhor. Mas é, a questão é a é seguinte, querida, né? ela é maravilhosa. Não, a família toda, dona é. Kika, é maravilhoso. É. E a dona Kika tem certeza é. que ela eu sou o Steven Spielberg. Tava... Ela tava, ela... mas foi coisa boba. Ele atenção para quem tá aí. Ela teve a primeira semana ok, fazendo faxina em casa e tal. Segunda semana foi o um problema, igual o Paulo Gustavo. Uhum. Só que, graças a Deus, deu tudo certo, já tá bem. Graças a... a Deus. Eu falei assim, gente, o pior risco da Karina é que a Sabrina tá cuidando das três crianças. <laughs> <laughs> Mas tá bem? Tá tudo certo? Tá tudo certo. Mundo bem. Agora já, uhum. a, ela tá com a oxigenação, acho que já tá, foi pra 40. Uhum. Aquela, é uma coisa igual o Paulo Gustavo, assim, ó. Tava 20 e foi pra 50. Não sei se vocês tiveram Covid? Eu tive. Eu tive em dezembro. Tem uma questão uhum. psicológica muito forte. A hora que você pegar assim: uhum. será que eu vou piorar e vou morrer? Porque é, é, é muito assim. Então a, a Karina ficou. A, a Sabrina, até a gente. nesse grupo a gente ficou falando, quando deu a notícia de manhã da morte cerebral do né, da falência do cérebro, a morte uhum. cerebral, como eu preferi falar. Do Paulo Gustavo, a gente começou a falar no grupo, a Sabrina tal, e dessa menina falou assim: vou pedir para desligar os telefones e televisão para minha irmã não ver. E obviamente não teve como, né? Porque o Brasil inteiro viu e tal. Isso uh, piorou o quadro dela. Porque é, um, porque é a mesma idade 42 anos, né, Karina? Então você começa começou. a se ver no outro, Sim. entendeu? Então, tipo assim, então assim, é, é, é muita questão emocional. Então, acho que quando a pessoa muda para cá, acho que o mais importante é a pessoa tentar, assim, quem tiver condições é assim, buscar um auxílio de um psicológico. Por quê? Porque eu falo assim, casamentos que. Uh, eu me separei da Vivi aqui, né? A gente era casado há 12 anos. A gente tava junto há 12 anos, casado há 5 Não foi só pelo fato de mudar, mas o fato de mudar é assim. Por exemplo, você no Brasil não convivia com a tua mulher 24 por 24 horas. Você no Brasil não tinha que levar ela na DMV pra fazer. Não sei o quê. No final de semana ela tá com a mãe, com a irmã, com a amiga. Aqui é você e você, 24 Sim. horas. Aqui é o ato de desata, né? É, Essa é a entendeu? realidade. Entendeu? Mas eu não. Eu, assim, ó, longe de mim, a gente tem outra história, que, de novo, cada um tem sua história, não é porque eu mudei pra cá que eu me separei jamais. Né, foi outro Acho que nossa história teve um começo meio fim, super acertado, tanto que somos super amigos agora. Mas eu acho que eu acho que é, a gente tem que começar. A entender assim Então você, muda tudo. Muda tudo. E por mais que alguém te conte, não vai entender. Eu, agora, para quem tem filho em casa, vai entender que em casa é ótimo, né? Parece que eu tô no programa da Hebe 1980. <laughs> pra quem tem filho onde estiver vendo, por exemplo, assim, eu até falei isso outro dia. Não sei quem eu falei. Quando a gente é mais novo, fala assim pra mim. Você vai saber o que é amor quando tiver filho. Uhum. Só quando tem filho. Outra coisa, quando nasce o final de internato, você fala assim: aproveita que passa rápido. Você fala, <laughs> Cala a boca. Passa muito rápido. Então você não sabe nada. Então, assim, tudo que te falarem sobre mudar para os Estados Unidos, não dá para você saber, porque é diferente quando você sente. Uh, eu acho que vale a pena, não só de novo. Não é que eu estou incentivando imigração, até porque eu sempre falei. o Primeiro passo é procurar um advogado de imigração para não ter qualquer problema, para não ter que passar pelo que eu passei. Acho que a grande lição sempre é assim, ó. Se, se o Bruno fala para mim assim, Rodrigo, não coloca a mão ali que dá choque. Por que eu vou colocar a mão ali? Então preste atenção no meu caso, assim. Ó, eu, tive, eu fui mal orientado, tive, meu processo foi, me, me causou esse problema. Mas que de novo também tem solução, tá? Então tentou aqui, tá tudo bem. Então, todos os documentos, se quiser, é Monaco, Importante falar. É, CPF, então assim sempre tem solução. Uhum. Uh, eu acho que a gente, de novo, só não tem solução para a morte. Que foi, aliás, o Paulo Gustavo foi isso, não sei se vocês viram, fantástico. Mostrou tudo que foi feito durante 53 dias. E um dia antes, eu, inclusive conversando com o padre Fábio de Melo, foi feito um grupo no WhatsApp dos grandes amigos dele, Tata e tal. E aí falaram, como ele estava muito mal o pulmão, a sugestão do médico era fazer uma cirurgia de tirar um pulmão, para ver se o outro se recuperava, para depois, quando ele se recuperar mais, conseguir um transporte de pulmão. Quer dizer, você mora assim, o corpo não resiste mais. Sim. Então, enfim, então acho que esse é um problema. Agora todo o resto a gente resolve. Então, assim, para você que está pensando em mudar do, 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 do país, vir para os Estados Unidos, ou você que está pensando, você que tá aqui pensando em desistir, ou você que está morando no interior, quer ir para a capital, você que está na capital quer voltar para casa, a questão é a seguinte: vai dar tudo certo. Entendeu? Às vezes não dá como você quer, às vezes não é Sim. como você quer o caminho, mesmo o fim não é o que você quer. Mas você não percebe o quê? Às vezes você passa por um caminho totalmente uh, tortuoso e te leva para outro caminho e tá ok. Então, assim, então eu acho que o meu grande passo também foi assim, não é que eu sou longe de ser um cara conformado, não conformista, né? Não que é tipo assim, ah, tudo, bem, tudo, tudo que tiver tá bom. Longe disso, mas eu acho assim, ó, é a gente ter uma calma e estar tá satisfeito. Então, assim, eu posso falar, desde quando eu, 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 quando eu entrei na band, eu ganhava 350 reais. Até vim para cá o contrato que eu contei no Magic Village e tal, eu sempre tive satisfeito. Eu nunca fui aquela pessoa que fez um contrato, ah, mas eu podia ser um contrato de 7 milhões de dólares por dia, mas tá tudo bem. Entendeu? É estar tá satisfeito com o que você tem. Isso é uma coisa que você aprende com o americano. Porque o americano tem a questão da liberdade. O americano não quer ganhar um milhão num dia. Sim. Porque o americano não tem essa necessidade da sobrevivência que a gente tem no Brasil. Aqui eu falo, aqui você fala para um garçom, me deixa falar com o seu gerente. Ele fala, tá bom, vai ali e fala. No Brasil você tem medo de desemprego. Aqui não existe a palavra desemprego. Você vai ali e trabalha, você faz. Eu falo assim, aqui existe ainda a questão do sonho americano, aqui ainda se faz dinheiro. Aqui é um lugar que você trabalha, ganha. Assim, uma pessoa vai limpar a sua casa. Ah, ela vai trabalhar, ela vai ganhar. X, no Brasil nem sempre se você trabalhar, você quer dizer que você vai ganhar, e nem sempre que você vai trabalhar, você vai ter uma vida. Então assim, tem muitas coisas que aqui não são, porque, mas eu falo o mais importante que tem aqui é civilidade. Fato. Aqui, uma Sim. criança fala, vejo pela Sofia. Se a Sofia entra nessa sala, tem 10 iPhones na mesa, ela não pega nenhum, ela fala sempre assim, você não vai pegar, ela falou, não são meus. E no Brasil, a gente aqui não se aprende. Achado não é roubado. <laughs> Tem isso. Você comemora quando você acha uma coisa na rua. Achei dinheiro. Não, aqui no Brasil, eu assim, é. alguém perdeu 100 dólares. Você 100. vai ficar procurando três horas ali, americano. E o medo, né? de pegar... Você fala que eu jogo golfe. no golfe, ah. eu já perdi um monte de ah. coisas: uh -huh. óculos, uh -huh. carteira. Cara, chega no. Eu nem. E não tá ajudando o remédio na DDA? <laughs> é, no... eu qual que é? Vem vans? É, essa é, madeira. é, é, é. vem vans, Vem vance, é ajudar é, a DDA é, é, é. Cara, mas é eu pôr no carrinho lá, daí a pouco perdi Eu falo, ó, ah, na hora que eu chegar lá no, no, no Lá no Pro Shopping, é. eu pergunto é. Vai estar tá lá, é certeza e por que que tá. Porque não era deles, a pessoa é. que achou não era deles, entendeu? Tipo assim, é uma coisa muito clara Então eu falo que é uma coisa civilizada, assim Muita gente quando eu faço live com o Brasil, fala assim ah, Rodrigo, você que mora aí, qual conselho você daria? Eu me vejo assim, ó é difícil dar eu, conselho assim e até aproveitando um outro post que eu vi maravilhoso que é assim ó as pessoas hoje não se permitem não ter opinião então, assim Rodrigo o que você acha que tá certo o Bolsonaro ou não sei o quê não sei eu não vi tipo assim todo mundo quer se posicionar de tudo sim porque assim eu vejo sua frase e assim, o ó, pior é quando você não se posiciona te critica porque não se posicionou né ah para tem que entender, atender sair, cara né? entendeu tem que colocar Quem no quer? Bluetooth o César então pera vai aí, aí. no aí Específico. Peraí, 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 peraí. Deixa eu colocar no Bluetooth aqui pra ir pro ar, peraí. Tirar o seu, então. Peraí, calma. Peraí, um minuto. Ó. Pronto, tirei. Perguntei pro tipo, Rodrigo se podia atender antes, peraí. Bom, se não atender o César, a casa cai. Qual né? que é, Marquito? Foi. Falhou. Será que quer que eu ligue para ele atender? Vai que ele não quer atender você, aqueles loucos. <laughs> aí eu não vou aguentar, hein? <laughs> peraí, peraí. Aí. Vou tentar aqui, senão, senão o Rodrigo liga pro editor dele. Aqui, ó. Sumiu o hold aqui no, na busca. Lá embaixo, lá no finalzinho. Sim. Pera aí. Peraí, peraí. Isso é ao vivo ou é áudio? É ao vivo, é ao vivo. vai entrar a cara? Não, não eu vou só pôr uma foto dele aí pra. Ah, <laughs> é, não entrou, não entrou. É, não entrou. O Rodrigo vai ter que te ligar aí. Pera aí, pera aí. Do não, dinheiro. não, pera aí. Tira todo mundo do Bluetooth. Só tirar do Bluetooth. Pera aí, pera aí. o de novo. O meu? Vê é. se conecta o seu, Rodrigo. O pacote de dados dele tá pequeno. Tá. e <laughs> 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 já, já mudei pra todos, também, viu? É a minha briga. Isso não funciona aqui, viu? Uma vez eu já mudei foi na Timóvel ou tá. então eu, desliga, eu o, da, Rodrigo, o Rodrigo liga. Rodrigo liga eu já entrei aqui, não? Já, o Rodrigo já entrou. Já ent... Não, será que eu entrei? Conectado. Qual que é o nome mesmo? Hold. Hold Isso. Caster. Foi? Não. Ai, caralho, ainda botei... Pra... Eu falei palavrão. Botei, pra... botei pra esquecer a rede, ferrei tudo. <laughs> Pera aí. Então, o César Menotti é um cara tão incrível, Eu posso falar? É uma das Pode. pessoas, tipo assim, ó, ele é, ele é, ele é... Ah, obrigado, todo mundo foi embora, acabou o podcast. Muito obrigado, Brasil, pela audiência. Outro entrou na frente da minha câmera, foi, o outro foi, levantou. Foi, foi. Eu tô de meia. Alô? Peraí, peraí, peraí. peraí. Alô, quem peraí, fala? Peraí, agora vai. Já falei do Duda, Duda ah. que tá nos assistindo. Aliás, foi uma, uma das razões que ele falou, vem pra cá, faz o podcast. Entra aqui, alô, entra. alô? Alô. Agora foi. Olha, isso nunca funciona. Olha, o César Menor, que é da época do Chakrinha, ele não. vai falar, isso nunca funcionou. Ah. Não, mas agora, agora foi, cara. Agora a gente é profissional. E tá, tá uma foto linda dele fazendo uma pose aqui na televisão. Não, e nessa época era aqui. antes que ele fazia academia, aqui. né? Não, ah, essa foto é recente, cara. Não, mas você não viu como ele tá agora? Hã? Ele tá, ele tá mais lindo. todo dia. Hã? Todo dia ele treina. Você sabe que o César tem o 22 anos, né? Eu tenho 23 de idade, então na época eu não lembro. <laughs> Cezinha, tudo bem, irmão? Obrigado, Oi, viu? Estamos ao vivo na gringa. O Hugo levantou, mas tá voltando. Não, legal, cara. Rodrigo, o nosso convidado de hoje. Eu fico muito feliz de participar, assim, desses bagulho surpresa que ligam sem avisar. Estou muito feliz. <laughs> Pô, a gente tá ligando pra você poder falar do Rodrigo, porque o Rodrigo falou aqui no início. Elogia. Você não deve ter acompanhado, né? Mas o claro Rodrigo que não, falou... eu tô há duas horas falando, César. <laughs> falou muito bem de você. Eu falei, cara, pra falar bem do César, tem que falar ao vivo, né? Então, querido, vamos, vamos tentar falar do César. Não, o Rodrigo é um amigo querido, não tenho nem palavras pra dizer aí dele, não. Eu sou acolhedora, que sempre acolheu todo mundo que vai pra ir, é, me acolheu. Né, por isso eu sempre vou ter gratidão por ele. O é, que mais eu posso falar do Rodrigo? Você claro, tem que vir logo lá. pra cá, né? Você não ia vir pra cá logo? Ah, eu ia, mas... É, com essa pandemia aí, não tá rolando. Não, mas vamos tentar. Posso falar? Hoje eu acabei de falar pra eles aqui. Débora Seco tá vindo, o Simone já veio. Todo mundo tá... Olha, tem que fugir Nossa, pra cá. Nossa, Débora Seco... Eu... Ah, não. Débora Seco é casada, esqueci. <laughs> você é também, é. você sabe que ela é minha paixão platônica, né? Sério? Sério, é, Cara, eu aprendi. Eu aprendi eu, a primeira coisa de inglês que eu aprendi foi por causa da Debra Seco. Novela América, não ah. na Playboy que ela fez. <laughs> Tava escrito, tava, escrito, tava, escrito, tava escrito nas costas dela assim, ó. touch me. E eu não, eu não imaginava o que era. eu tive que descobrir o que era pra saber, né? Gente, maravilhoso. Quando eu descobri, meu Você amigo. Você nunca encontrou com ela aqui comigo, César? Nunca, nunca. aproveita, afinal de julho ela tá aqui. A Débora é muito maravilhosa. Nossa, eu posso tá, falar, eu a Débora tá, é das nossas. Aquela é. vez, é. a última vez e que eu gente todo respeito ao, Com todo respeito ao marido dela, que eu sei que é uma pessoa incrível. Eu tô falando aqui de uma artista, né, Uma artista de nível A. É, e, e, e eu de, na época um adolescente, né? Que assistia as novelas e tal e que curtia. A Débora fez muita coisa, né? mas eu posso falar, a Débora e o próprio Hugo encaram de uma forma tão legal assim, tudo, que ele falou para mim: não tem como casar com a Bruna Suficiência isso é diferente, né? Pô, ela fez um tem filme, isso. sucesso que ela fez, e a Débora, ela é uma pessoa tão legal, lembra? Acho que a última vez que eu tive com o César, uma das últimas, foi lá numa casa, foi no meu aniversário, aliás, que ele me deu a honra, ele, teve, ele, ele foi, Opa. e ele tava, a gente tava eu, Simone e Padre Fábio, lembra, César? Lembro demais. A gente juntou. A Débora Seca é uma pessoa pra sentar ali e ficar com a gente, sabe? Ela é pessoa assim, então pessoas assim, que eu na mão, Eu falo, outra pessoa que você tem que conhecer, José Aldo, que aliás tá vindo pra cá, José Aldo é assim, é tipo César. É, é mesmo? José eu, eu falo assim, ó. Eu falo assim, eu sou mais metido que eles o César é uma pessoa assim, ó, de uma humildade, de uma, de uma norma, assim, uma coisa tão é porque você não convive diariamente assim, não, o César tem alguma é que... <laughs> vai só, brincadeira, vai falar, ó, brincadeira ó, aproveitando até falar brincadeira, que apresentou? brincadeira ó, juntando eu e o Bruno Velarsson, a gente é muito mais artista que César Menotti, que Simone, que Débora <laughs> Silva, assim, <laughs> José Aldo posso falar porque assim a Débora é assim ó a Débora ela fala assim para mim Rodrigo arruma uma casa para mim é isso tua casa tá cheia posso ficar na tua casa a Débora é dessas é muito maravilhosa assim não dá pra, não dá para explicar e ela foi a primeira artista que eu trouxe eu falei aqui isso eu hoje. acho que eu conhecer ela assim pessoalmente eu vou começar a chorar. Ai, Olha, eu vou, eu vou te Deus falar Senhor. uma coisa. Não, é, cara, é, ela é uma não, pessoa só aqui, assim. Não por cara. Ela assim marcou muito minha vida, assim, as personagens dela. É... Ah, cara. <laughs> o, sim, é um podcast não dá para falar. As é coisas outro, que ele mas, fala, mas ainda bem, né? Isso é mais é. à noite. Mas, mas a Débora. A Débora até é legal falar isso. A Débora é muito marcante para muitas é. pessoas que mudaram para cá por causa da Novela América. E ela me contou uma história maravilhosa. Ela entrando aqui uma vez aqui no aeroporto de é. Miami, o cara virou e falou assim para ela: é né, nome, tá vindo fazer o que aqui, aquela coisa toda?" O cara falou assim: "A sua entrada foi negada para os Estados Unidos." Imagina a cara dela, foi a de todo mundo, que, imagina todo mundo que vai é. naquela na hora que vai na no aeroporto, na a, a nossa vida passa na, nos nossos olhos sempre, é. né? Você sempre acha que vai acontecer alguma coisa. Daí o cara brincou e falou assim: "Era latina, ele falou assim: "Você não é a sol da novela América? Você não entrou aqui ilegal?" O cara que fez piada com ela, falou, Rodrigo. Até eu entender Não. a piada do cara, em espanhol, eu juro. Eu acho que eu tive, assim, três infartos fulminantes. Eu quero fazer uma piada, porque a novela dela foi um sucesso aqui, porque óbvio, é a história de muita gente. Então, a gente tava falando aqui no podcast, é sobre essa coisa de querer mudar. O César, eu posso falar, eu sei disso, que ele sempre fala, ele é um amante de Orlando, eu acho que ele gosta de Orlando mais que eu, porque hoje eu tô mais pra Miami. Sou. Ele é louco por mesmo. Orlando e ele sonha em mudar. Sim. E eu, eu falei isso aqui, César, que pessoas que estão assistindo a gente, que querem mudar pra cá, tem que fazer igual você. Uhum. É sempre estudar, é conhecer pessoas, Sim. é entender eu falo assim antes de casar é namorar é entendendo enfim E o César é, eu eu que um dia que mora que... aqui né sim o César exemplo, já mora o César eu, é o coração eu, eu, eu dele tento tá aqui. sempre passa eu, se, eu tenho sempre ir passar três meses porque três meses você consegue ter uma pequena experiência do que é viver exato né? sim então sempre vou fico três meses já preciso cinco meses é. de ficar essa temporada toda é, agora eu quero aproveitar fazer uma temporada maior porque é, para realmente fazer uma imigração mudar mesmo, já não Muitas outras complicações aqui. É, porque, isso, é outra coisa isso é outra coisa também. Isso é outra coisa. Muita é, gente fala, é, é. aproveitando até pra quem, quem tem uma, uma vida financeira no Brasil, um trabalho, é. enfim, o green card nem sempre é a solução, exatamente. porque você tem a questão tributária, tem muitas questões, a gente falou aqui fiscal, sobre isso. Questão tributária, exatamente. Exato, mas você acha que falar uma coisa, eu vou te chamar no WhatsApp, depois você me chama também, que sabe que eu tenho DDA, tá. porque tem duas coisas que eu quero te falar, um projeto em Boston. E se, quando você vir pra cá, a tua pequena que já tá grandinha, a Simone ficou uhum. aqui agora três meses, ela teve a Zaya aqui nos Estados Unidos, o Henry ficou três meses na escola linha aqui, o Intergarden. Ele fala inglês uhum. melhor que eu. É impressionante. É né? muito é. legal. É. Cara, eu... eu tive essa sugestão hoje por coincidência. Tem... Apro... Na área Aproveitando é coincidência. que o César tá aqui, só queria agradecer porque um dos responsáveis por ter dado certo a minha mudança foi o César, sabia? Ele que te deu força? Hã? Me deu força, mas força mesmo, filho. Ó. A força que ele <laughs> me deu Morra, quando eu falar? precisei. Meu irmão, quando eu precisava, eu liguei para ele, ele resolveu em 10 minutos o que eu precisava e eu tô aqui, graças ao César também. Ah, eu acho muito. Eu falei muito Salve, antes de eu acho... gratidão. Brunão, de deu tudo Oi. certo, irmão. Deu, deu. Deu tudo certo. Deu, deu, deu tudo Chegou, certo. Chegou, já tá aí, já. já tá levando sua vida, então já pode devolver. Já né? devolvi, cara. <laughs> já devolvi, <laughs> devolvi. Devolvi na outra semana, Isso mano. é outro devolvi. problema de quem muda. A pessoa te ajuda, depois você, <laughs> você dá certo. Aqui esquece quem ajudou. Cara, mas eu nunca vou esquecer que o César fez por mim. Foi bom que eu. eu... Foi bom que... Foi bom que eu mandei 500 mil dólares pro Bruno, na Quase 40, eu devolvi agora 5,60. Mas o César era é dos meus, amor. Se a pessoa esquece, eu vou lá e lembro. É, mas, mas aqui, mas não foi a parada do dinheiro, foi o posicionamento. É o dinheiro, entendeu? sim. Não foi não. Não, não, é não foi não. O do César não foi. Não foi porque o dinheiro ele tinha. É a segurança foi. de contar com uma pessoa, é isso, isso é muito isso, bom. Isso, o dinheiro ele tinha, cara. O dinheiro ele tinha. Mas posso é... contar uma maluquice? É Pode. Eu tava outro dia me mandando assim. Olha que maluquice, César. Que meu nome tá, ia pro SPC e pro Serasa. Bom, zero preocupação, né? Por uma conta da Vivo. É. Eu lembrei, eu tava contando para vocês sobre o Padre Fábio. Uhum. O Padre Fábio fez uma live, ele fez é. uma live falando assim, meu sinal aqui é muito ruim em Taubaté. O presidente da Vivo ligou para ele botou uma, acho que uma antena na, na, dentro da casa dele. É. Daí, enfim, ele falei assim, Padre, você conhece o pessoal da Vivo? Eu tô indo pro nome sujo no Serasa por causa do Vivo, da Vivo. Ele falou, mas o que, que você tem com a Vivo? Eu falei, o telefone. Ele falou, mas pra que, que você tem o um telefone no Brasil? Eu falei, se eu voltar. Fazia cinco anos que eu tinha conta do telefone. <laughs> meu pai falou assim: Rodrigo, você é doente, eu vou cancelar. Eu falei: Cancela, você eu não quero saber. Porque era uma sensação psicológica. entende o que você está falando sim, do César. tá então, está assim, se não é só o dinheiro. É saber assim: ó, é. se algo der errado, eu tenho para quem ligar. É, cara. É. Esse é o nosso meio é. o, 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 o César não perguntou nada. Ele simplesmente. Mas o César, fez, o César né? é bobo, porque com essa voz dele. Se tudo é. der errado, deu certo. <laughs> não, eu, se eu César. cantasse... E olha que quando eu tinha 20, 22 anos, o César é um ano mais novo, tinha 21. Eu peguei o cartão dele da CIA. E gastei e não paguei. Nossa, e ele teve que parcelar um, um, carnê, um <laughs> carnê. Então são 20 anos fiz... de história triste. Mais ou menos. <laughs> Irmão, obrigado. Mas posso te garantir, é. posso te garantir, para vocês dois aí, que são duas pessoas que alcançaram êxito na vida, que Bruno, no Natal de 2001. É. <laughs> A gente morava ali na rua Ramos de Azevedo, não sei se você Sim, lembra. Lembro demais. Na demais. nossa casinha ali, meu demais. pai ficava no garim, você deve lembrar. Lembro. É, meu pai Fui chegou pro em casa. garim com ele, né, irmão? É, lembro. Meu pai chegou em casa, a gente hum. não tinha dinheiro para comprar um frango para fazer uma ceia. Foi. E, e, e de última hora, dia 24, meio-dia, meu pai arrumou um troquinho, corremos para o supermercado ali em frente compramos bife, uns panchos, fazendo nossa ceia. Em Sim. 2009, eu estava passando o Natal num, tri, num triplex todo de vida na Quinta Avenida de Nova York. Sim. O que eu quero dizer é o seguinte: com um banquete, com mordomos, o que eu quero dizer é o seguinte: e eu não estava mais feliz do que eu estive em 2001 com a minha família comendo os bife com pão eu falei isso, é, é exatamente hoje, isso só depois, só depois que a pessoa ganha dinheiro é que ela vai entender que ela foi feliz quando não tinha também, então eu tô falando exatamente. assim pro Bruno porque eu e o Bruno vivemos muitos momentos assim, de é. sair de papo assim, na noite, a gente na época ela de jovem, de sair de curtir de, de, um, nenhum poder comprar nem uma bebida foi mas a gente era feliz do mesmo tanto que hoje. Falei isso. Importante ser feliz. Exato. Nem o lugar que você está. Tem gente que muda pra cá achando que a vida vai melhorar. Exatamente. Os problemas vêm juntos do casamento, da vida. Então assim, é importante você estar tá bem satisfeito e feliz onde você está. E registrando um pouquinho do coração do César, quando ele falou dessa casa da Ramos de Azevedo, eu lembro direitinho o dia que ele estava sonhando deitado numa cama pequenininha, porque era realmente uma casa muito pequena, que ele, o sonho dele era ir no jogo. E a gente tava assistindo o jogo, menino, cara. Aí o César falou: Um dia eu vou lá. Maravilhoso. E, e, e ele foi, sabe? Então, assim, é, o que, eu fico, que ficou de lembrança nessa casa? O dia que a música é, do César tocou pela primeira vez na Rádio Liberdade, foi 5 horas da manhã, de uma quarta-feira. Eu tava lá e a gente ficou esperando, tipo, dois dias direto, ouvindo a programação inteira. A música não tocava, a música chama Fica Comigo. E essa música tocou pela primeira vez na Liberdade. Eu lembro onde eu tava, nessa casa, numa mesa pequena, em frente à janela na Mas cozinha. Mas é isso que eu falo, quem vê na, na os evento. No Fantástico, no Faustão, e tudo que ele viu, ninguém pensa, ninguém vê tudo que ele passou e nem vai ver. Nem, que ele, nem se, ele, se ele ficar aqui horas contando, a gente vai saber tudo que ele passou. Sim. Mas o importante é assim, é todo mundo entender que. Foi difícil o processo de todo mundo. É. E assim, mas sempre tem que manter o que ele falou agora. Não importa se você está comendo frango, é isso, se você chegou nos Estados Unidos de um jeito ou de outro, se você tem esse dinheiro. É você estar tá satisfeito, seguro e ter, a, e, ter a, e ter a certeza que vai dar certo. Mas o, o coração do menino da Ramos de Azevedo, que ganhou o Grêmio Latino, ah, que fez, que foi, não sei, um, é o mesmo que tá hoje. Ô, aqui César, aliás, eu gente. acho que eu nunca te falei é. isso. Você ganhou o Grêmio Latino, não foi em 2007, ou 8 ou 9? Em 2009. Eu era o diretor, sabia? Sério, não sabia, Sério, pela não. Band, a Band transmitia. Eu tava lá Não no pre... ah, é Eu tava no Pre-Telecast é, uma... lá. Era é o Taz. É Taz e é. uma menina. É Daniela Scarelli, no caso. Daniela Scarelli. <laughs> <laughs> Só que meu tra... foi, foi horrível aquela vez no Brasil, mas o meu trabalho eu tava em Las Vegas. Eu que peguei o Pre-Telecast, eu que passei o resultado pro Brasil. Foi bem legal, né? bem legal. Não, e é isso, é um tá. cara que. Não, mas o César, assim, tá. as, ele, ele foi o único, único artista assim. Simone foi outra história. Mas ele me convidou, eu fiz a turnê inteira com ele pros Estados Unidos inteiros. Convidaram por ele pago por tudo. Que legal. Fiz cara. Todas as cidades com ele. Você precisa ver a, a, o, o legal de ver esse cara no palco em cidades assim, Boston, lá para cima, Connecticut, em Danbury, É, foi Danbury. Assim, você vê as pessoas, o, o sucesso, assim, é muito legal, Assim, eu sou muito fã. E eu falo assim, eu era, ah, era, um cara que, eu era um cara que eu nunca te conheci antes, né? Portanto, eu fiquei ali do Grêmio Latino, não conhecia o César antes. Não, não acompanhava uhum. muito a música pela minha rotina de trabalho. E é um cara que hoje eu virei fã e ele sabe disso, né? Eu falo, poucas pessoas, eu falo que são assim, eu brinco, que são meio família. O William do Chelsea, que eu joga no Arsenal, na verdade. Uhum. O César Menotti, José Aldo, Débora Seco. Larissa Manoela, que você já encontrou, acho, aqui também comigo. O Simone, isso é assim, são pessoas que eu falo assim, são pessoas, entendeu? Que você pode contar pra tudo. o é, irmão. É muito bom estar tá com você. Obrigado o aqui. pela participação, viu, irmãozão? Tá bom, você é obrigado. Obrigado a vocês. Vem saudade. logo, tá? Um de re... beijo, em breve eu tô aí. Qual o recado, recado que você deixa pro nosso convidado? Qual que é o seu convidado? Eu, né, Caçamba? Eu não tô aqui todo dia. Ah, é que ele vê meus histórias e acha que eu tô todo sabendo. dia aqui. É só que eu tô com saudade. Que eu tô eu com também. saudade que em breve vamos estar tá aí juntos, se Deus quiser. Eu vou te chamar pra falar de Boston, hein? Me, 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 tá bom. Me atende aí. Tá, tudo Isso que é rolar de beijo. negócio aqui, o Nagringa tem participação. Sempre, só, claro. só, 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 só. <laughs> beijo, irmão. Obrigado, César. Beijo. Tchau, tchau. já tinha duas horas, já passou duas horas, né? Que eu falo pra caçamba, né? Cara, mas tá muito bom, né? Ah, Agora... mas, mas acho que é isso, acho que é, é falar para as pessoas assim, ó, aquilo que a gente falou, não tem conto de fada, não tem, meu, você sempre falou isso para mim. Não tem segredo, não tem nada, não tem, não tem, de novo, não tem, acho que não tem conto final. acho que é uma grande filme da Disney, vou aproveitar que a gente tá aqui na Disney para fazer essa análise. Não existe a história perfeita, mas o final sempre é feliz. Sim. E o importante é você achar a felicidade no final que você tem de novo. Ah, eu mudei pra cá, pra ter isso, pra ter aquilo. Você não teve, mas olha o que você tem. É, Dá, é o que o sim, César falou, sim. entendeu? Eu conheci o César agora, faz coisa de dois, três anos, quando ele gravou o Deveria aqui em Orlando com o uhum. Bruno. Né? Então a gente fez umas coisas juntos. Uhum. E foi quando eu conheci ele. Mas é um cara de uma... De uma de uma verdade incrível. Eu falo muito isso com as pessoas que eu me relacionam hoje. Eu acho que o que mais vale na pessoa, no final das coisas, Hugo, é a verdade. Sim. pessoas tá, assim, pessoa falam assim pra mim: Ah, você traria a Xuxa? Traria a Xuxa, como eu trago a Nicole Balls. adoro a Nicole Boss, por exemplo. Adoro, não tem essas coisas, ah, o Rodrigo gosta de quem é famoso. Eu, não, não, tem pessoas que, assim, ó. Tem pessoas que eu já trouxe para cá, pessoas que nem famosas são, porque, porque eram meus amigos no do, do, do passado. Mas eu acho assim, pessoas que são de verdade. Eu acho que no final das contas, a Márcia sempre falou pra mim uma frase, Rodrigo. As pessoas, até eu quero saber o que você falou, que você falou assim, quero aproveitar e falar disso que você falou, eu, tô, eu não guardei. Tá ainda. curioso. Eu sou escorpiano, né? Uhum. Mas é uma coisa que a Márcia sempre falou: ela assim, tudo que é novo, no primeiro é combatido, depois é observado e depois é aceito. É um processo que acontece. Então, tudo que é novo, você fala assim, ó, ah, depois você observa, depois você aceita. Sim. Tenho certeza que daqui dois, três anos, vão falar assim, mas quem não tomou vacina? Aquilo é um maluquice. Óbvio, porque assim, é novo, tudo é novo, a doença. Então, quando você muda para os Estados Unidos, tudo é novo. Sim. Então a nossa tendência é reagir contrário a tudo. Ah, eu não quero isso, eu não quero aquilo, ah, eu não quero a pizza, aquilo. Bom, a pizza é maravilhosa do Maninho que podia mandar pra gente. Mas assim, tem várias coisas. A gente reage. Ele mandou na a mania, mania. Ele manda, ele manda. É. Assim, tem várias coisas que a gente reage, mas assim, a gente entender, acho que assim, se a gente conseguir a, a entender que o processo é esse, é ter que lidar com a rejeição, é lidar depois com a observação, pessoas assim, eu ouço todo dia, eu falei isso meus stories ontem. Ah, eu achava que você era metido. Eu falei, mas achava como? A moça não me conhece. Ah, mas eu, acho, eu te vi no namoro e pedaço, você ia pedir uma foto, mas eu fiquei com medo. Medo de quê? Vou tirar um soco? Assim, vai. E eu acho engraçado até hoje, pra mim, vocês trabalham em bastidores igual eu sempre trabalhei. Outro dia me ligou, ontem me ligou um amigo meu e falou: Ah, eu tô com uma pessoa aqui que eu tô fã. Eu falei, fã de quê? Eu não sou artista. Mas a rede social cria isso, Sim, entendeu? Cria. Mas eu tenho total noção, que, fã de quê? Eu não, não estou eu não numa posição de ser ídolo porque assim, eu falar assim, ah, mas você tem eu sei minhas qualidades, eu não sou idiota, não sou ah, né? eu, mas tipo assim, eu não sou pra ser ídolo de ninguém porque eu não tô buscando isso. O meu trabalho assim, quando eu teve o episódio passado lá um ano atrás de cancelamento por conta de racismo, tudo que eu passei na rede social, eu me posicionei errado, no lugar errado, pedi desculpa, não existe desculpa para esse tipo de erro tem milhares de coisas que eu passei, pessoas mandaram assim pra mim, assim, ó, eu, eu, eu não sei porque, gente, o Instagram tem essa maluquice, o meu Começou a chegar mensagem de três anos atrás. Eu comecei a ver mensagens velhas. E eu vi muita mensagem do ano passado. A pessoa fala assim: sua vida acabou. Não acabou, não acabou, nada aconteceu. Tipo assim, sabe? Tá tudo bem. Então, assim, você erra, você aprende, mas tal tava conversando isso com a Marcia hoje, hoje em dia. Hoje, eu falei assim, Márcia, qual é o problema hoje? Por exemplo, se eu posto no meu Instagram é o seguinte: Bruno me roubou, você virou um ladrão. Sim. Antigamente quero, eu vou na delegacia, eu faço um BO, eu vou ter que apresentar provas, você tem o seu advogado, lá, lá depois de, sei lá, um ano, um juiz decide que você realmente é acusado de. Hoje não, você não tem mais direito à defesa muitas vezes. O tribunal é na hora, né? Foi é na hora, hora né? e assim, quem tá julgando? Entendeu? E são pessoas que, assim, ó, eu vejo pessoas que há um ano atrás, famosos, Sim. postaram se posicionando contra mim e hoje postam: sou contra o cancelamento, o cancelamento não leva a nada. Demandei pra uma delas, eu mandei falei assim: eu falei, que bom que você mudou, né, amor? No ano passado você postou me detonando sem me ligar. E, assim, Mas você não acha que é pra se autopromover? Às vezes a pessoa faz pra não, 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 pegar não, não. aquele gancho ali Eu não ali acho pra... nem isso. Sabe por quê? Porque não tem promoção na história. É pra se achar importante. Todo mundo quer se achar importante Sim. parte de alguma coisa. Então, assim. Eu, eu, assim eu, a uma... minha é de querer comentar tudo. Não, né, não e essa pessoa que me mandou falar assim pra mim, eu tinha que me posicionar. Pausa. Dá vontade de falar assim. É. Pra quem? É. É isso mesmo. Por quê? Por quê, né? É. Se você perguntar, eu tenho uma grande intimidade com o César, a gente segue no Instagram, a gente tem uma convivência assim, virtual muito grande. Hum. Se você perguntar pra ele assim, o que, que você fez no caso do Rodrigo? No, quando teve a, a polêmica, eu não, não fiz nada, eu não tenho que fazer nada. Sim. Eu não sei do que se trata, eu gosto dele e tal. Então, assim, as pessoas hoje têm essa carência. Então, assim, e quanto mais você fica envolvido nesse, na rede social, eu tento cada vez mais, assim, hoje a rede social pra mim é um instrumento de trabalho. Eu sei o que eu posto, porque eu posto onde eu posto. Assim, né? Graças a graça eu criar um close Friends, você né, faz bota lá três pessoas pra ficar vendo tuas besteiras. Uhum. Mas assim, e até outro dia aconteceu isso, foi muito engraçado. Uh... Aconteceu um episódio, enfim, eu tava. Não com... ah, vou entrar nessa, porque esse assunto é mais polêmico. Vamos entrar no outro assunto. Mas assim, mas a... é, esse assunto já me bota em outra polêmica. É. Mas assim, mas o que eu tô falando assim, as pessoas têm essa coisa. E, eu, e quando eu tava um dia com a Grazi Massafera aqui, a graça falou assim pra mim: Rodrigo, eu não entendo essa coisa que as pessoas falam que eu tenho que se posicionar. Eu não sei o que tá acontecendo. Mandaram pra introduzir no Instagram. Quem você acha que tem razão no divórcio? Eu falei, não sei. Quem é a gente para julgar a aparência, entendeu? Sim. Como é que você vai julgar uma coisa? Agora, vamos dar a palavra ao Hugo, que ele falou, inclusive, sobre esse assunto de, me, de falar de aparência. Eu quero não, falar não, coisa. Não, não, é. não é aparência. O que eu vejo de longe, porque como eu não tenho uma convivência com você e tenho com outras pessoas, hoje eu sou muito low profile, até por conta disso que eu vejo isso muito acontecer aqui em Orlando. Eu acho que nosso universo em São Paulo é muito grande, então é muito menor. Você é mais anônimo lá, né? É. Então, o que acontece? Eu via muita gente... É, falar do Rodrigo Branco. Mas falar, tacar o pau, sem conhecer. Esse é o problema. Sem Mas conhecer. a maioria não conhece, porque não dá tempo, né? Como é que acontecer E mundo? aí, quando quando a, eu menos, menos espero assim, a pessoa está lá num, momen é num momento, lambendo o Rodrigo Branco, e me dá a impressão que é um momento de necessidade da pessoa, porque precisa. Do a pessoa quer essa aceitação. É. é, eu sei E disso. precisa do Rodrigo. E como é conviver com isso? Porque eu não vi com uma pessoa só, não. Eu vi com várias. Várias. A pessoa encostou Mas eu sei disso. Aqui em Orlando, que encostou em você. E aí, te... na minha visão, tá, Rodrigo? Te usa. Te usa. Eu, te ve... eu tô vendo como uma pessoa claro. externa, tá? Te usa. E aí, quando passa aquele momento de te usar, de que já conseguiu o que queria, descarta e continua... Segue falando, a vida. Então, eu vou te falar uma esteira, coisa: entendeu? eu vou te falar uma coisa que, que isso que você falou é importante. Essa coisa do me usar, não usar, isso é bom de fazer terapia, que eu tenho bem noção clara disso. Por isso que eu falo, falei ontem nas meus stories: me importa a opinião da Sofia, da Vivi, da Erika, pessoas que estão ao meu redor perto, pessoas que entram e saem da minha vida, não, não me importa muito a opinião. Mas a questão assim, é muito é muito outro dia aconteceu isso com a Juju. A Juju chegou na minha casa e falou assim: nossa, e a Juju, quem conhece a Juju sabe que a Juju é super sensível, delicada, é super educada. Tudo que eu não tenho de educação, a Juliana tem. A Juju falou assim pra mim, nossa, eu tava num lugar, a pessoa falou que é sua amiga e, falou, e, e, e detonou fulano. Falei, quem é a pessoa? Me deu o um nome lá da pessoa. Essa pessoa não é minha amiga. Você sabe o que eu fiz? As coisas por isso, por isso que queria essa lenda. Peguei o telefone e liguei pra pessoa, não viva a voz. Oi, fulana. Tudo bem? Tudo ótimo. Falei, deixa eu te falar uma coisa. Você tava no almoço hoje e falou que é minha amiga. Então eu queria marcar um almoço com você pra gente ser amigo, pra você não ficar de mentirosa por aí. <laughs> Muito bom, né? Não, eu, porque eu não vou mostrar o hora da pessoa que a pessoa me depois, mas vou mostrar não, pra vocês não. depois fora do ar, que vocês vão rir depois. Daqui a pessoa, a pessoa, a pessoa falar assim, não, não falei que eu era sua amiga. Eu falei que eu te vi uma vez. Eu falei, então, mas vamos se ver mais, queria ficar mais verdadeira a sua história. Mas assim, eu li outro dia uma, um texto do para ali o texto do Depax Chopra me fala. Quando a pessoa fala de você, é porque ela queria ou estar no seu lugar, ou queria ter o que você tem, Exatamente. ou porque. Exatamente. Então, mas eu nem entro nessa, mas assim, eu acho que eu vou começar agora uma campanhazinha de falar isso a pessoa, tipo assim, igual você falou agora, o que eu vejo de longe, você não vê nada de longe. Sim. A gente não vê de longe. Aquela coisa, o que está que acontecendo no Mad King agora, que aqui é uma milha daqui? Hum, você não, não tem Ah, lugar. de longe, de longe você não vê nada. Então seja humilde, assim, fica no seu lugar, assim se enxerga no sentido assim, eu não vejo o que está acontecendo. Se você chega agora assim, tá lotado o parque, você mora do lado, mas eu não consigo ver, moro, posso, posso ser vizinho, igual a gente foi Sim. vizinho, eu e o Hugo, por exemplo, assim, eu não sei o que aconteceu na Sim. casa dele, porque a gente tá do lado, mas não tá, não tá junto. Então assim, mas a gente quer saber, e o que acontece? Se você pergunta pra Hugo, você é vizinho do Rodrigo. Ah, o Rodrigo é isso, ele é aquilo. Ah. Porque a pessoa, não quer, a, a pessoa não quer se dar. A, a pessoa não quer assumir o fato assim. Eu não sei. Sim. Hoje em dia, não saber ou não se posicionar é uma falha. Então, assim, aquela coisa, eu tenho que me posicionar. Hoje, um amigo meu me ligou e falou assim: Rodrigo, o que que tá acontecendo na Colômbia? Eu quero postar Pray for Colômbia. Ah, pelo amor de Deus. Amigo. Meu Deus, aí, aí falei, não dá, não. Mas, mas posso falar? Ah. Se eu te contar, isso eu conto um milhão de pessoas. Não, mas é, é, o, Agora, que eu, o que eu via. É. O, o lance que, que eu falei do, desse lance do Rodrigo é que eu. Isso me afastou muito dessa, desse lance social em Orlando. Porque eu via pessoa falando isso, isso e é aquilo, e daqui a pouco tava colado dele. Falava, então, é o que, que acontece. Mas as pessoas fala falam cara. assim pra mim, ó. Ah, mas é porque o brasileiro que mora nos Estados Unidos. Não, isso acontece no Brasil também. Aqui no sim, Brasil o é que acontece? Sim. No Brasil são 50 milhões de Rodrigo, 50 sim. milhões de pessoas. É. Mas vai tudo muito. A escala aumenta, é, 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 aqui diminui. A gente, a gente tá no interior, cara. É, é isso, é, tipo é, é. assim. Só que a gente bom. vive no, numa cidade do interior, e aqui o Trails, o Windermere, é outro interior. Então, é uma boa E a é uma outra coisa, bolha. pra você, pra que a gente que mora aqui sabe disso ah. que, que, que vive, que tal, tá, essa coisa. Você trabalha na televisão. Quantas vezes você escuta e fala assim, fulano, tal coisa. Por exemplo, assim, o César acabou de contar uma história incrível com você tal. Uhum. Mas pode ser que um dia o César chegou num camarim e falou falar assim, putz, não tem água? Porque ele tava com sede, igual uhum. qualquer ser humano. Uhum. Nossa, esse cara se acha, ele chegou aqui só reclamando. A pessoa conta, contou para 10, já virou uma, já virou uma lenda. É. Não, e eu escutei essa história aí do César com, do, do que você contou agora por outra pessoa, como se estivesse na história. Ah, isso é todo dia. Ah, eu, eu escutei essa história do, do César, ah. sua na casinha lá. Por ah. outra pessoa, como se fosse a história dele. Eu não sei se estava ou não estava Eu não vou falar não, mas é isso. Eu escutei por outra pessoa. Mas então é assim, é difícil, mas é. Mas é mas eu posso eu falar. Posso falar é, eu vejo não isso o é é dia inteiro. E assim, sabe o que acontece? Na verdade, quando eu vejo isso, eu vejo, acontece muito na minha frente, as pessoas falando assim, ah, porque o seu amigo de falando, não tá", vontade, eu assim, Pô, vontade de ligar. Mas assim, mas eu não falo que fala assim, a pessoa precisa daquilo. Sim. Então, assim, a pessoa que fala mal de mim, não sei o que, é que a pessoa não me conhece, assim, e, e dificilmente vai ter oportunidade. Não é porque eu me acho, não sei o quê, é porque hoje eu tô igual a você. Tipo assim, eu sou muito meu ciclo. Por exemplo, você agora assim, ó a Erika tá aqui na casa da Juju cozinhando. Eu vou pra casa da Erika a Juju cozinhar. A Erika é gente boa também, Muito, gente é tipo... maravilhosa, mas é melhores é. amigas. Então assim, ó, e, e assim, são pessoas que eu convivo que às vezes não postam não sei o que, eu falar assim: do mesmo jeito que eu amo estar com a Xuxa ou com a Anitta ou com quem, whatever, quem for, eu quero estar com quem é, quem é de verdade. Sim. É isso que eu falei agora. Às vezes eu posso estar com um famoso eu falar assim: nossa, Rodrigo, mas você não gosta de falar Claro, mas é meu trabalho. Também não sou idiota. Então, tipo assim, a gente tá fazendo business, a gente sabe que? Americano é assim. A primeira reunião que eu fui aqui, a Americana falou falar assim. isso agora. É, é business, é business. É, entendeu? Qual é meu tempo? qualquer é qual no é meu tempo? O que foi o que não foi. É isso que não é isso. O que, que a gente tem de bom no brasileiro, eu acho? Que é a coisa do apego, por exemplo, assim, porque eu falei pra vocês, porque eu aceitei o convite e vim aqui? Porque pessoas que eu gosto falam assim, você quer ir? Eu falei, quero, onde vocês uhum. querem que eu vá, eu vou, entendeu? Eu sou assim. Legal. Eu mando pra amigos meus e falo assim: ó, meu, você tem qualquer coisa que eu posso? Não precisa nem me falar, me manda, me manda só o texto, o um negócio eu posto. Porque assim, eu ganho dinheiro com a minha rede social, é onde sim. eu faço o grande. Tá? Mas, assim, o Marcos sabe qual a história que a gente teve um episódio pequeno. Meu, mas manda eu faço, pô. porque assim, para mim isso não custa, entendeu? E se eu puder ajudar. Sim. E por isso que hoje, graças a Deus, eu gosto de contar a história do César, Sim. de você saber que você tem um backup, assim, alguém isso. que você pode contar, eu posso contar agora. assim Eu faço ah. uma lista de 10 pessoas que, se eu ligar agora pedindo 500, não vai nem me perguntar por quê. Uhum. Porque assim, a gente que eu posso contar, é gente Sim. que me conhece, entendeu? Sim. Então, assim, durante muito tempo, assim, o que, o que na verdade me dá o alicerce é saber que essas pessoas que me importam. Uhum. Sim. Por exemplo, assim, às vezes você fala assim, eu saio daqui, o Hugo fala assim: ah, Puta, não gostei daquele cara que tinha metido, ele me conheceu durante duas horas. É. O, é muito raso, o outro né? conhece 20 anos então uhum. quer dizer, mas a gente, quer, a gente quer sempre falar assim, é bom ou ruim por exemplo assim eu amo um restaurante em Miami chamado Amara que fica ali em Edward eu, eu amo lá, sempre fui lá né? eu fui lá e tava horrível, Pode ser que aquele dia a comida tava estragada tudo pode ser, mas não quer dizer que o restaurante é bom ou ruim pra mim é maravilhoso Pra você uhum. naquele dia foi ruim. Sim, foi ruim. Eu posso te aconselhar, vai lá de novo. Você poderia estar num dia ruim, né? É. Exato, é isso. Por exemplo, a, de a Carol Digma, que mora aqui em Miami, ela fala para mim, ela falou, Rodrigo, sabe qual é uma coisa que eu acho horrível? Se eu vou num restaurante e alguém me serve mal, eu não posso reclamar porque eu sou a Carolina Digma. Se eu reclamo assim, ai, ah, tá se achando. É e eu não tô reclamando porque eu sou a Carolina Digma, eu tô reclamando porque eu sou uma cliente pagando e tal. Então, assim, eu tava outro dia no lago mesmo, a gente tava comendo pão, uma besteira, não sei o quê, e eu fui joguei no lago, um pedaço de pão os peixes se para pegar Sim. eu falei gente se alguém de longe vê e faz um vídeo eu falar assim Rodrigo jogando lixo no lago <laughs> tipo, e viraliza, gente, rápido, é, viraliza rápido a gente fica tão, tão em pânico entendeu e assim eu tive alguns vídeos que alguns não um vídeo que vira, dois vídeos que viralizaram o meu fazendo coisa errada que hoje em dia eu, eu também concordo que é errado mas que assim que não era porque a gente era, a gente foi criado a vida inteira falou a vida inteira viu e agora a gente falou assim achado não é roubado isso é um errado é muito errado como assim achado não é roubado achado não é seu só que a vida inteira, todo mundo fala assim, achado não é roubado. Entendeu? Tipo assim. Eu quero saber o que, que esse país te mudou para melhor. Tudo. Do Rodrigo. Tudo que chegou. Tudo. Tudo. O quê? tudo, tudo, tudo. Eu acho assim, primeiro de tudo, essa civilidade. Segundo, eu aprendi na raça com a história da, da, da imigração a entender que somos todos iguais perante a lei. A gente é só mais um, entendeu? Mas isso não quer dizer que a gente tenha mais ou menos valor. Eu tive uma vez uma, uma moça, uma milionária amiga minha de São Paulo. Com uma casa em Fischerade, se eu mostrar pra vocês, assim, uma vista, tudo. Eu falei assim pra ela, Fulana, por que você não muda pra cá? Ela virou e falou assim: ah, Rodrigo, aqui eu não sou ninguém. E eu acho isso maravilhoso a gente não ser ninguém aqui. Sim. Entendeu? Eu acho maravilhoso você não ser ninguém. Cansei de ir em restaurante umas vezes, aconteceu no Brasil. Chegar no restaurante, a pessoa fala assim: ó, mesa para quantos? Sei lá com é. ela. Falou o nome de quem? Daí a pessoa fala assim: no meu, né? você assim, não sabe quem eu sou? No Brasil tem, sabe quem eu sou? O filho de Sim. quem eu sou? Aqui não tem, não. E eu morei, na minha, minha criação. Aqui assim, deve eu, ter, né? Mas, assim, tem, mas pouco, é, mas né? assim, ah. mas é muito pouco. Não é institucionalizada. Tanto ontem mostrou um, um cara que fraudou, roubou durante a pandemia, foi condenado a 302 anos de cadeia. Eu vi que, que ele comprou dizer, Lam Agora uma pergunta, e... será que ele foi o único que roubou? Sem dúvida não, mas o que Aham. é pego tem é, é mostrado que, tipo assim, tá errado. Entendi. Entendeu? Mas eu não tenho dúvida. Todo lugar tem, porque. Todo lugar tem trambique, todo lugar tem propina, todo lugar tem tudo. Por quê? São todos os lugares que têm humanos. Sim. Então, assim, pessoas que a gente tava conversando sobre até João de Deus, falando sobre algumas outras pessoas, falam assim, ah, eu falo assim: você tem que entender que independente do poder, independente do lugar, assim, pode ser a Xuxa, pode ser o Rodrigo, pode ser. A Gretchen, pode ser, sei lá, quem for, somos todos humanos, temos ciúmes, temos egos, temos inseguranças, temos uh, momentos ruins, temos muita. E as pessoas não entendem isso. Se as pessoas não entendem, assim, por exemplo, você fala assim: Ah, a Tata Werneck é maravilhosa, é maravilhosa, a Tatá é uma talentosa. Mas a Tatá tem os seus defeitos, seu lado ruim, mas que ela não mostra. E nem tem que mostrar porque não está à disposição, porque não é isso, entendeu? Ninguém mostra. Se fosse assim, por que a gente usa roupa? A humanidade usa roupa? Andava pelado, não, a gente cobre, quer dizer, tem uma questão cultural. Mas, mas o Brasil, com a polêmica também, ele é um pouco mais, é, tem muita audiência, né? Eu acho que não aqui também. Mas não, mas a, sabe o que polêmica... eu acho? Não é? Isso é, é, é uma questão um é. pouco mais polêmica. Mas é. assim, aqui nos Estados Unidos, o, aqui também, a, na o, Inglaterra, mas assim, mas, na mas Inglaterra o, até mais o nível que o de educação aqui, do ensino primário, de graça, aquela coisa, minha filha, isso não é uma escola pública? Entendeu? Sim. Tipo assim, você Meu consegue. Ter... Também, Exato, né? quer dizer, no Brasil, você botaria lá numa escola pública? Qual a sua. Você ficaria é, com medo. Assim, então, aqui o ensino básico, a consciência, assim, você teve uma... quando teve o um negócio do Trump, teve uma votação dos senadores. Você uhum. repara o nível do... dos parlamentares do Brasil e daqui. No Brasil é o Zezão do Caixão, Zezão não sei o que, é um cara que não tem nada, que provavelmente comprou votos, aquele voto do, voto do cabelo, tudo que a gente viu. Quer dizer, então é uma estrutura toda errada. Então, assim, o que eu acho que tem aqui é isso. É uma estrutura incrível que várias vezes me incomoda. Por exemplo, assim, adoraria se assim, agora bota um putação na piscina, festa, chama todo mundo. Aqui não pode. Por quê? Porque você não tá na tua casa. Uhum. E isso, aqui é uma co... E nem assim, cê, e, a partir do momento que você, por exemplo, desde que eu morei para cá, um outro conselho, outro conselho que eu dou para quem muda para cá. Desapega. Tipo assim, você mudou para cá, assim, ó, essa coisa tipo assim, que se talvez der errado, não volta. Então, eu vim para cá com a única opção dá certo tipo assim, só o Sim. telefone que eu deixei porque é uma questão psicológica, gente. <laughs> só ao vivo. É, não, porque eu queria abrir meu WhatsApp, Você, falei, porque uh a -huh. minha cabeça louca, eu falava assim, se Sim. alguém me chamar e não ter meu número, que louco. Uhum. Mas tá cancelado. Meu número é 94137772. <laughs> Quem tiver ele, muita sorte na vida. Mas enfim, mas era assim, mas era uma questão psicológica. A gente tem isso também quando a gente muda. A gente Sim. quer ter uma sensação de pra ter onde voltar, pra ter uh -huh. pra onde ir. Mas assim, mas eu acho que assim, o final vale a pena. Eu acho que qualquer mudança na nossa vida é positiva, no final das contas. Porque a gente acaba encontrando coisas novas, pessoas novas, hum. enfim. E eu, agora indo para um lado mais mais profundo, assim, se eu estivesse no Brasil, eu sinto falta de muitos amigos lá. Mas você pensa assim, se você pudesse voltar e ficar com teus amigos e não ter teus amigos aqui, como é que você faz? Verdade. É. Então, assim, então para de olhar o que tá para trás e olha o que tem na frente, as pessoas que você tem aqui, o que você tem aqui, a vida que você tem aqui. Porque se a gente ficar aqui sentado e falar, putz, que saudade de sentar num bar, que saudade de comer, ai, é. comer torresmo, ai, comer... ai, tomar uma, um negócio, um caju amigo, que é vodka com caju. Ah, a gente ficaria horas aqui falando, mas olha o que a gente tem aqui que não tem lá. Sim. Entendeu? Sim. Independente de novo, gente. Se você não pode mudar os Estados Unidos, tá longe dos seus planos, agora com o consulado fechado, nem visto, tá muito complicada a situação agora, uhum. é isso, tipo assim, o é conselho geral, para todo mundo que tá nos assistindo, é assim. Valoriza o que você tem. Não olha, tipo assim, ah, mas tem. Olha, olha o seguinte, tanta gente perdendo a vida, tanta gente próxima, tipo assim, o um ano passado uma amiga minha me ligou e falou assim, gente, que ano? Foi o pior ano da minha vida. Eu falei assim, eu falei, pausa. Eu falei, você perdeu alguém com a doença? Ela falou, não. Eu falei assim, você só deixou de ganhar dinheiro. Nem dinheiro perdeu, porque muita gente fala assim, ah, perdi muito dinheiro. Eu falei, você acaba comigo, nem perdeu. Você deixou de ganhar. Sim. sim. Então assim, não é nada aconteceu, tá tudo maravilhoso, foi um ano ótimo, entendeu? É. Vamos, vamos ser... Óbvio, você vai falar assim, ah, Rodrigo, você é assim o tempo todo. Não, porque obviamente eu não sou uma lista no Praia da Maravilha. Mas eu me esforço com o estilo fantástico. O que você hum. quer alimentar? O lado ruim ou o lado bom? Então, Sim. estando aqui, quem decidir mudar, alimente o seu lado assim, ó, eu estou bem, eu estou onde eu queria, vai dar certo, alimenta isso. Se você alimentar a saudade, muita gente muda para cá e fala, ah, saudade da minha mãe, saudade... De... Se você alimentar isso, não vai para frente. Então, assim, desapega... Pensa assim, ó, vai dar certo, é muito melhor. para quem tem filho, que é o teu caso, Sim. só a certeza do que você tá dando para eles é uma herança que você é. jamais conseguiria Sim. construir de outra forma. Sem dúvida, forma. sem dúvida. Então assim, ó, seja lá com a sua decisão, seja lá com a sua mudança, se for pro Brasil ou pra qualquer lugar, tenha mais fé em você é. e acredite que as coisas sempre vão ficar melhores. Seja lá porque você quer ou não, mas tudo vai dar certo, ok? Porque sempre é dá. Aí. Muito bom, cara. Muito bom. Mais alguma... Bom. Mais, vamos abusar mais vamos do o nosso convidado? Coach. Cara, eu, eu acho... uma <laughs> mensagem pra Débora, né? Porque é. agora eu fiquei é. de... O principal aqui é que a gente tem o direito de ir e vir, né? É isso aí. Você não precisa andar é. com segurança, com Mara. carro blindado. Você pode ter o direito de ir e vir, seus, seus filhos têm uma educação diferente. É o que o Rodrigo falou. Isso é o principal. A gente não tá aqui à toa, né? É, eu acho que assim, é. Que, e outra, coisa, vamos me ver, né? É, quebra os retrovisores e só olha no para-brisa, porque Exatamente. quem olha pra trás não vai pro lugar é, nenhum. É, e de novo, é, e de novo, uh, os cães ladra, a caravana passa, que você é. falou agora, ah, fulano achou, eu falei assim, me conhece. É. E me irrita que a pessoa fala assim: "Gente, quando me conhece", a pessoa fala assim: "Ah, eu achei que você era", eu falei: "Porque essa é burra, né?". É a coisa né? mais feia do mundo, cara. Eu acho, meu, eu fico revoltado, parei de seguir uma... o <laughs> Mas mesmo, é aí, eu fiquei, nosso Pura. isso, mas, mas sabe o que acontece? Eu, eu falo, vou, cara, é. falar, eu vou assim, te falar cara. outro dia, um cara começou a me xingar aqui, eu falei: "Ele me segue", eu falei: "O que que esse maluco quer?". Entendeu? Tipo Só assim, tirar eu, a outra pessoa mandou pra mim assim: Ah, eu acho que você é maior do cara. Eu falei assim: Tudo bem. Eu falei, eu falei assim: Eu posso emitir várias opiniões sobre você, mas vamos se conhecer. É. Eu, eu falo o que eu acho de você. Eu sempre tive uma coisa que eu sempre falo: Independente do que outro falar de mim, se você me perguntar a minha opinião, eu sou muito mais crítico. A televisão faz isso com a gente: uhum. Você analisa tudo, é um inferno. Então assim, a minha opinião sempre é pior. Se você falar assim pra mim, Rodrigo, quem falou de você foi o Marco. Eu falei: Quer que eu te fale do Marco? <laughs> Não vou. <laughs> Você, um exemplo, você segura a onda, porque é. assim, eu tenho a minha opinião de todo mundo. E eu sou muito, eu sou muito severo na opinião, porque o tra trabalho assim, tem que ser, né? É. Então, assim, eu sempre falo, falei assim: você lá que falou de mim, não é pior que eu falaria dele. Enfim, mas eu hoje em dia eu falo assim, não conheço, não vejo. E me falaram uma outra coisa que eu tava falando. Maturidade. É, exatamente. Maturidade, eu tava falando aqui no meio, eu não gosto de falar autoridade que parece um pouco velho, Exato, mas eu vou falar uma coisa que eu tava outro dia, é. quando, quando eu tava aqui trabalhando, eu aprendi isso com americanos. Outro dia eu falou assim pra mim, ah, Rodrigo, porque eu tô fazendo negócio com teu concorrente. E eu falei assim, peraí, peraí, eu falei assim. Que, que concorrente meu? Eu falei, não tenho concorrente. Não, é porque ele traz. Eu falei, você trouxe a Xuxa? Eu falei, não, então não concorre comigo. <laughs> Porque não tá. concorre. Concorrente é assim. Se ele ligar pra Xuxa, querer trazer a Xuxa, ela vem com ele. Tá uhum. concorrendo comigo. Sim. Não, se ele tá trazendo MC Guimê, não tô desmerecendo o Guimê, mas é outra pessoa. Tipo assim, eu não tenho isso nos Estados Unidos, por exemplo, assim. Uhum. O Publix não é concorrente direto do Walmart, os dois fornecem alimentos de outro sim. formato, é, outros valores, outra coisa, para outro público. É muito, mais, é muito mais racional, não é motivo, por exemplo, assim, ó. ai ah, é porque sim. fulano quer me derrubar. O americano nem entende o que é isso. Você tentar traduzir sim. pro americano. Quer me derrubar? Não tem essa questão, porque eu quero me derrubar como? Então, assim, eu, isso eu peguei no americano, mas isso eu já tinha por ter trabalhado muito tempo nos Estados Unidos, desde 2007, feito é o Grammy do... e tal, porque eu não esqueço um dia, quando eu fiz o Grammy, eu, eu fiz o Miss Universo. Universo, que eu ia falar Miss Universo e eu traduzi, fiz Universo. Ah. <laughs> Miss Universo, foi é. em 2012, no Brasil, no Credit Car Hall. É. Uma loucura da Band. E eu fiz a, eu fiz a, a direção para a Band, enfim, era o meio de campo. O diretor, na época de, de operações da Band, nosso querido Marco, mais da Band, ele tava, fazendo ele tava fazendo quimioterapia, não. Como é que é? Hemodiálise. Ele tava super mal. Daí, eu lembro que eu tava numa reunião, assim, com a presidente do Miss Universo, que é a Paula Stewart, uh, na época era Donald Trump do Miss Universo. Tava ele, ela falou assim pra ele, olha, só uma coisa, ela falou assim, nosso equipamento está atrasado, porque o nosso diretor tá com problema, você não sabe, ele tá com problema de saúde, ela falou assim, isso é um problema da família dele, não nosso, eu tenho que botar um evento no ar. Que horas vai chegar o carro? Eita. Eu... Mas é isso. O brasileiro é sempre é, assim, você não é, sabe. É. O Hugo tá triste, isso não é um problema meu. É. Ele veio para cá fazer o quê? Plantar 10 árvores. Plante 10 é. árvores, eu vou te pagar e acabou o assunto. É. O Brasil é assim, assim: aqui essa é. coisa do garçom, de quem trabalha aqui sim. por hora, é aquela coisa assim, eu tô te liberando. No Brasil é assim: ah, é porque prefiro aquele. Não, porque esse, esse produz mais e esse produz menos. É dado, são sim. dados. Sim. Então acho assim: então acho que a gente tem que pegar isso deles. Eu peguei muitos do americano, então acho que isso às vezes passa um pouco de arrogância e outra coisa, passa frieza. Que a gente fala assim: ah, os americanos não são frios? Não são frios. americano é cada um no seu lugar. Sim. Só que assim, por que eu sei que não são frios? Eu fiz a cobertura aqui com a minha querida Paty Maldonado, para Band e para o SBT, com a Leonora Pascoal. As duas maram elas tem que vir aqui as duas, sim. né? Sim, sim. E elas fizeram cobertura quando teve o ataque da bot Pulse. Aqui da, da Pulse em Orlando. Uhum. Sem brincadeira, a gente. A gente chegou lá sete semana, acho que as duas podem contar mais sobre isso no outro podcast. Mas em duas horas, gente, as pessoas iam pra gente, tocava na sombra assim, quer água, quer comida? Vinha comida pra gente, hambúrguer, Burger King. Eu falava assim, não, a mulher falava, você falava assim, não, tem que. Você comia, eu não comi, na verdade, na é. verdade, mas eu falava assim, não, tem que. A mulher falava assim, obrigado por mostrar pro mundo o que fizeram com a gente. Americanos vinham e davam comida pra gente o dia inteiro. Era uma coisa muito maluca. E aí vinha uma pessoa chorando. E meu trabalho como produtora, a Patrícia entrando ao vivo pra Band, e a Eleonora pro SBT. E assim, uma pessoa chorando muito, e falava assim, vem cá, eu falei, você tinha familiar? A pessoa falava, não, eu falava assim, mas o que aconteceu? Ela falou, nossa nação foi atacada. Então não é um povo frio, uh -huh. mas é um povo que entende seu, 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 seus sim. boundaries, né? suas sim. barreiras, suas, suas fronteiras, assim. Ou seja, eu não preciso ligar para você todo dia para saber como é que você tá, uh -huh. para querer mostrar que gosto de você. E, e, se, e se passar para um, um outro ponto, o brasileiro às vezes pergunta como é que tá você, porque quer é saber a tua vida. Sim. Entendeu? Sim, por sim, outra, é outra ou é motivação, não é pra uh -huh. querer saber se você tá bem. Uh -huh. O americano não. O americano pensa assim, nossa, o vizinho nunca falou com você, não, ele nunca precisou. Se ele precisar, ele vai me chamar. Então não é frio, é diferente. Então, acho assim, então acho que eu, uma coisa que eu peguei muito deles, e por minha, por focar também essa coisa, eu, é engraçado falar assim: ah, você é low profile, como você tá o dia inteiro em festa. Não, eu falo assim, o um stories tem 15 segundos. Se eu faço 20 no dia, faz a conta de quanto dá isso. Dá nada de, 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 de tempo. A minutagem é nada. Você, você vê no meu dia, 10 minutos do meu dia, 15 minutos do meu dia, meu dia tem 24 horas, como de todo mundo. Então, assim, parte do meu dia é isso. Por exemplo, assim, é, é fazer ontem, foi pro Richard, fui montar a mesa de ping-pong dele, fiquei lá 4 horas montando a mesa de ping-pong. Então, tipo assim, carregando caixa, não sei o que, eu falei, se ninguém vê, porque ninguém tem que ver também, porque ele não é, não é legal. Sim, mas sim. É, uma, é a minha vida, a coisa é coisa minha. Enfim, então acho que assim, eu acho que a gente aprende aqui, assim, a respeitar o espaço do outro, respeitar a individualidade do outro, a liberdade do outro, e é isso. Se a gente aprender isso, se isso for pro Brasil, hoje, seria outra vida. Acho que é isso que o Paulo Gustavo falou. Sim. O riso é um ato de resistência. Tá tendo a missa agora, por isso que ninguém me responde agora. Uhum. Porque o meu artista inteiro tá, obviamente, ligado nisso. E... E acho que assim, é um ato de resistência. É isso, tipo assim, faz o que você quiser, viva, seja feliz. Sim, sim. Entendeu? Ele conta todo o preconceito que ele passou e a gente viu pelos filmes dele, tipo assim, aquela coisa não importa. Ele sabe o que não importa, assim, se ele foi atacado, não importa se ele casou com outro homem, não importa se ele teve. Ah, se foi barriga de aluguel, se a, se, a, se a igreja era contra, se o papa era contra, se, o, se a mãe de santo era contra, se fulano era contra. Não importa. Era a alegria dele, a felicidade dele e acabou. Entendeu? Tipo assim, ele teve esse momento, entendeu? O humano é o pré-julgamento, né? É o pré-julgamento, sem saber o que tá... tá vendo. até. Não, é, são milhares, assim, mas eu acho que nesse caso do que a gente tá falando é isso. Tipo, você gosta de falar assim, ó. Eu acho que assim, ó, é, é muito... Eu vou pegar da tua frase de novo. Vou, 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 vou pegar você pra não pegar... Caiu? Pô, também duas horas e meia, né? Caiu o quê? Caiu. Tudo. Caiu online. Eu falei pouco, não, eu queria falar pra vocês... Peraí. Porque... Foi, foi internet. É. Porra, estamos duas horas e meia. Não é possível, tá, tá... Eu já briguei com todos, eles, sabe não, o que eles falam? Não, eu tô falando tudo, tudo que pode. Sabe o que eles falam muito? era isso que eu tava falando com o truque de operadora muitas vezes. Eles falam assim: você tá num lugar congestionado. Eu falei: eu disse, tá aqui. Hein? Sim. É que aqui é no Cabo, né? De... É mas é p... área nova deles falam. Que, mas é, é muito louco. Eu moro ali no Vizcaia O Richard mora aqui, eu moro aqui. Na casa dele tem. Dois lados da rua. Na casa dele tem antídeo de fibra ótica, na minha não. Que é cabimento antigo. outro lado da rua, vontade de puxar um cabo, um gato, famoso Brasil. Que coisa, Mas né? Ah, é, não vai. instalação, então a instalação é. nova, é porque, e aqui é, o que acontece? O Orlando é muito longe tudo. Sim. Então esse era é o problema da Brasil Radio com, com o Marcelo. A coisa da AM da FM, aqui aqui aqui, aqui o melhor, na verdade, ao é contrário é, é porque a, a FM tem o, o sinal melhor, a AM pega mais longe. Uhum. Então aqui a FM que é bom aqui, não pega nada, você tá aqui daqui, se você dirigir daqui até a rádio, três vezes muda muda a programação. Tá fora do ar, é. Meu filho, a Globo me derrubou meu contrato, eu só podia falar três minutos. Aqui. Mas foi muito bom, viu? Muito, muito, bom. muito bom. Eu falo pra caralho. Estamos de volta ao vivo para tudo, Brasil. Não, tem um outro rapaz que tá bombado morando aqui que me mandaram ontem. Cara, caiu a internet mesmo. cara. a cinturininha. Caiu a internet. É. Que louco isso, cara. Quer ver? Me mandaram aqui ontem uma pessoa que tá morando aqui. Ah, não, aqui. voltou agora, acabou de voltar Marcos. Mas você já reparou que voltou. toda hora que passa de 2h10, 2h15 cai? Não, cara, e outro dia a gente ficou 3 horas. Eu tô lendo aqui. Caiu. O dia que a gente ficou 3 horas caiu. Não, eu quero pegar aqui pra vocês que ontem eu vi que tem um super Um, um rapper, você deve conhecer, porque na verdade é no mercado do. do... Acho que é ele, hein? É não, peraí, eu tenho que aqui a internet caiu. Tá caindo aqui. É que tá caindo também o Wi-Fi. A, wi a gente tá gravando pra tá fazer os Ah, você tá gravando tá, então. Solta a musiquinha pra gente despedir e ele anunciar o Felipe Hatch. Eu legal que tenta entrar, né? o... Peraí, que vai rolar agora. É o que a gente falou o dia todo, gente. O legal era isso, mas se a gente não tem, vamos ser feliz com o que nós tivemos, tivemos é. duas horas e quinze de muita conversa, de maravilhoso sinal. É. Não, mas tem um. É um ah, puta, eu não sei, mas é um cara que começou o funk em São Paulo. Me mandaram ontem. Quem? Começou o funk paulista e mora aqui. Teve filho. Não, é. não, não. Ele tá aqui, o É o Bill, tá pô. Eu imaginei que era ele a hora que eu vi cara. É, eu, e eu, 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 a gente fez o um podcast, eu e ele. Me mandaram ontem. Falaram assim, esse cara mora aí? Eu falei, não conheço. A Adriana Santana mora aqui, obviamente, com o Rodrigão. Sim. Que eu não conheço também, mas a Débora C que fez a ponte, me deu o telefonal no Guilherme. Bill G3. É, é ele? Isso, ele, ele. Porra, ele veio aqui, eu sabia ah. que eu conhecia, mas eu falei assim. Ele vai achar que eu sou metido eu não saber quem era. Mas eu vi ontem, mandaram, percussor do movimento funk São Paulo, criador. Ah, idiota, eu vi o Instagram de vocês. <laughs> é que é tanta coisa na cabeça, mas eu vi ele aqui, eu vi isso aqui, óbvio. Isso, isso. Não, eu vi toda a história ele. dele, incrível. Tô sem internet mesmo, por isso. Cara, é. deixa eu olhar. Então vamos, vamos, vamos. só gravar a despedida. É roteador. Não, tenta, vamos tentar só entrar, só dar um tchau. Cara, Pera aí, né, deixa agora. eu só. Ah. Tá sem internet. Não, mas, tamo, mas tá gravando. Mas tá gravando, não, não posso falar nenhuma besteira. Oh. Voltamos, voltamos ou não? Hã? ao vivo falando no ar, mas não falamos nenhuma besteira, gente. Como é que você acha que tá falando? Já voltamos, já voltamos, voltamos para poder nos despedirmos do. O que aconteceu? A gente acabou de falar que tudo parece é. maravilhoso, mas não é sempre. A internet é. caiu. Aqui nos Estados tava... Unidos, que tem 5G, 6G, 7G, é. mas o... ela cai também. O Mar... Internet da NASA. Ma... Marquito vendeu a gente, a gente tava aqui fofocando, mas estava ao vivo. Muito na televisão, já tudo viu? Bem, né? Já. Ainda bem que nós não falamos nada. <laughs> mas assim, mas que a gente é um pouquinho mais rato velho. Mas assim, mas queria falar o que é. eu falei pra ele, aproveitando ah. tudo que a gente falou. Tivemos duas horas aqui. Em... Duas muita horas conversa, e meia. sinal maravilhoso. Não importa se caiu no final. Duas horas e meia. Ah, Pris... uma Priscila, Priscila. Não, Pri Trisca. não. Mirabelle Falou assim: voltou, para de falar. Oi. <laughs> não, não falei nada. Voltaram <laughs> sim, eu sei, Priscila, agora estou vendo aqui. Mas enfim, <laughs> eu falei, falei muito, eu adorei que já adorei ter um nome novo. Vou fazer um monocast <laughs> mesmo. Eu sou ansioso. Eu tenho muita coisa que eu acho legal que eu queria falar pra vocês. Mas <laughs> é. é isso, gente. Eu vou vir mais vezes. Vai, o difícil é me caçar em Orlando. Não, mas o, cel o celular deles lá tá tudo, tá tudo olha, aqui. Cara. Olha que a Erika tá assistindo na casa da Juju, tô... na, na televisão, botou, tô me sentindo na final da Copa do Mundo. Tá, mas quero pastor. falar uma coisa pra vocês, é. eu até achei que era pra entrar por telefone, quem me mandou mensagem no Instagram, quem cuida do Instagram na gringa? Você, né? Foi eu. Você, eu falei Foi. assim, tô ao vivo. Ele falou, não, é pessoalmente, eu falei, porra, ferrou. Então quando quiser me ligar, meu telefone, vocês sabem, pode me chamar no susto, eu não sou, eu sou mais simples que o César Menotti nisso, pode me ligar, <laughs> não tem problema. Em dois segundos, só me falar quem tá aqui, a gente fala. Quero que quiser, pode ter meu telefone e eu entro aqui. É mais fácil por telefone do que pessoalmente. Que olha, pessoalmente, só a Sofia tá conseguindo. E a internet aqui pra mim não voltou no celular ainda. Mais, mim, mas mas é que tá no cabo, né? Ali no mensagem. Ah, tá. é Ele cabo. é o primeiro a receber. Rodrigão, mas... obrigado, cara, pela presença. Obrigado vocês. Foi, foi muito bom mesmo. Pelo foi convite, top, cara. pela Fantástico. energia. Fantástico. O vinho maravilhoso. Pelo, pelo papo. Sempre tem a esse casa vinho é sua. Né? A casa, a casa, é casa sua. É sua Que vire um roteiro aí um de roteiro. todos os seus amigos, clientes. Ah, vamos tentar. Todo mundo estiver por aqui, assim, ó. Vocês já sabem agora que ela não entrou aqui, mas que Débora Seco tá vindo por aí. Nossa, eu tô imenso... De... Ah, Olha, é, é o Marco me ferrando. A cadeira é cinza, parece que eu sou o tamanho da cadeira. Oh. <laughs> Porra. Essa cadeira, essa, essa Porra. cadeira, essa cadeira. E eu que eu só sou baixinho. Aqui, eu só volto aqui com a cadeira branca é, e eu de preto. E, e eu que sou baixinho, <laughs> e eu que sou baixinho. Eu, Mas, a Erika está assistindo no... na Casa da Juju. Amo a Erika, falei Abraço, muito pra ela pedaço. Sem dúvida, a melhor comida, a melhor padaria, melhor, uma das melhores pessoas. Top. Pra eu falar melhor, pra não ter briga, porque ela tá na Casa da Juju. Mas a Erika sabe o quanto ela é especial. Eu falei pra vocês que ela é um outro podcast, monocast, pra eu contar pra elas a minha história com a Erika aqui na no Chase, aqui no Trails, mas a Juju também é maravilhosa. Vou para casa dela agora que eu falei que eu tô indo para lá. Mas muito obrigado pelo convite! Obrigado você. Ah, contem comigo que precisar com pessoas para indicar. Eu acho que todo mundo, quando o, tipo, o primeiro podcast que eu fiz foi na semana que lançou o Clubhouse, House, e eu falei, gente, eu era fui meio contra assim. Falei, meu, para que um podcast todo mundo fica falando? Todo mundo acha que é importante. Então eu acho assim, eu acho que é, tudo que eu falei aqui é aquela coisa. Eu não quero vender nada para ninguém. Isso que eu gosto. Entendeu? Tipo assim, acho que eu não gosto de quem fala as coisas do coach, disso. Que tá, eu não tô querendo ver nada pra ninguém, então não tô precisando de nada pra ninguém. Tá todo mundo bem, tá todo mundo bem aqui. A gente tá só compartilhando essa história que se puder ajudar alguém, que bom. Se não puder, a gente se divertiu. Agora, Sim. nesse momento, tá, tá todo mundo achando que a gente tá fora do ar, que tá, tá chegando agora. Mas é o melhor da audiência. Vamos fingir, Vamos acabar fazendo aquele um momento pro jornal falar assim, puta, que merda ter falado não sei o quê. Musiquinha, musiquinha da vitória, musiquinha. Próximo convidado, Felipe Red. Então, Rodrigo, a Felipe Red estará próximo... aqui na próxima quinta-feira, hoje é terça? Hoje é terça. é terça. Esse é um problema de moral, Holanda, a gente não sabe o dia da semana, né? Pra é. não ter essa coisa banco. Na próxima quinta-feira, Felipe Red estará aqui, não perca, vai ser 5 às 9 da noite. Vai ser 5 ou 9, vai ser 9. 9 horas da noite, ele é melhor que eu, porque ele não tem uma filha pequena de 6 <laughs> anos que tem que ir pra escola. 9 horas da noite, não perca, aqui no canal do Na Gringa, com Bruno, Hugo e Marco por trás do negócio. Marco e Tito. E aproveitamos que o sinal vai durar mais que duas horas e meia, porque eu falei de demais. Eu pesei a banda larga aqui do negócio. Hum, Monocast. Monocast. Monocast com o <laughs> Rodrigo Branco na gringa. Mas assim, eu prometo que eu volto pra ouvir o que eles têm a falar pra mim, ok? Vale Obrigado, viu, Rodrigo? Obrigado, Rodrigão. De pela Foi top. Top nunca, demais. Nunca esqueceremos. Jamais. Valeu. Valeu tchau. tchau, tchau. Cara.